Epa! Já estamos ao vivo com cafézes. Eita, que delícia. Eu com cafézes na mão. É, meio com cafézes Já cafezes. estamos ao vivo. Eu não vi a vinheta, o TKHT, cara, é, eu não é vi. tá surdo. Não, você ouviu aí? Não. Então, eu não ouvi também, eu não ouvi a vinheta. Por isso mas que. Mas tudo de bem, repente, mas entramos gente... com cafézes na mão, tá tudo certo. Entramos com cafézes na mão. <laughs> Mais um programa. O Caraca vai falar, o programa 11, quer ver? 13. Ah, bom. 13. Ele falou que é o programa 11 há três semanas. Episódio 13. É o programa 11. Eu diria pra você que é o episódio da sorte, meu querido Marcos Quiesa. Episódio da sorte? Episódio 13 o número da sorte pra alguns e azar para outros. É, né? então. Eu entendo como número da sorte. Eu não entendo. Eu não entendo como número de nada. Eu gosto do 111. 111? É. 611? Se é 611. Se é Seu cento, Ah, ah, ah. ah bacalhau. Ah. ah, piadinha de tiozão. Ah, ah, ah. Bom, seguinte, galera. Começando mais um Ticker da hoje. Hoje sensacional, hein? Hoje é hoje, honra, véio. Hoje é honra mesmo. Caralho. De um profissional, um cara fantástico. Mas antes de falarmos do convidado, vamos falar o que você, né? O que temos aqui hoje pro episódio 13 é você ir lá na descrição do canal. Boa, boa. Você vai fazer o quê? Você vai aí, ó, já curte, curte, Segue dá um, joinha, nós, dá um faz joinha, faz aquele joinha aqui assim, ó. Aí você vai, se inscreve no canal, Ticaracati Cash, se inscreve no canal, ative as notificações que é aquele sininhozinho. Isso boa, é muito boa. importante. Para o algoritmo entender o TicaracatiCast, Cast, tá certo? É isso aí. Temos também o Super Chat. Super Chat que tem na descrição a regra, né, boleta? Exatamente. Você quer falar da sua empresa, da sua firma, do seu negócio. Quer mandar um alô, quer da mandar uma pergunta, zona, quer mandar pergunta, quer faxingar os amigos, manda para nós que nós mandamos bala, tá? Não, Só vamos falar ler o vivo. E Isso está lá no Super Chat. Boa, você vai na descrição boa, boa. do boa. vídeo, vê lá. Você pode mandar abraço, você pode fazer pergunta para o convidado. Você pode xingar a gente e pode. se você tem uma pequena, um pequeno negócio quer fazer um anúncio faz também tá tudo lá tem lá no superchat a regra para você tá lá na descrição é você pega a Tegaragaté tá eu quero mandar um abraço pro pessoal que tá aqui hoje Quem pessoal tá da Adidas Opa o grande Ricardo Stay. show de bola valeu rapaziada ganhou um nome, presente agora. lindo Hã? O Marcos está aí. Cadê Boa. o presente? Mostra o presente. Tá guardado. Já já você já, mostra. Já já eu mostro, tá bom. Do Harlem. Do o Haden. Alan, nosso advogado. Cadê o Alan? O Alan tá ali. Opa. Show de bola. Como chama a firma, Alan? Poderoso. Poderoso. <laughs> Alteroso. Eu não tô entendendo. Poderoso. Poderoso, Poderoso. castiga. <risos> Alteroso. <risos> Depois você fala aqui. Eu não entendi nada, Alan. O ah. Aldo tem um puta de uma firma bonita de advocacia, chique. Nós é, fomos, pedra, pedra nós italiana lá, nós na não mesa. Nós não deixaram nós entrar, é, Nossa, são... chique. Se botar só aquela puta mesa de bonito. pedra, de mármore italiano aqui. se olhar pro cara, 10 mil cruzeiros pra ele não fazer nada. <risos> só pra <laughs> você dar <dá> uma olhadinha. Mas <laughs> <laughs> vambora, rapaziada, tá aí, obrigado a todo mundo que veio. Tem mais aí, tem uma galera do tá, iFood, do tá Brás, aí. O eu... pessoal do i... Pô, o iFood, é nosso, cara. iFood food, Suno? Paulo da Suno. Paulo da boa, Suno, aí, boa, valeu, boa. Paulão da Suno, seja bem-vindo. E o amigo com a camisa da Ferrari. Baeza. Marisa. Marisa? Marisa. Valeu, Baeza. Seja bem-vindo. Baeza. Tem o pessoal também. e do Blasio, todo mundo aqui. Blasio, o pessoal do Chumbo tá também. O pessoal da Record TV também tem aí. Uma galera aí da Record. Sejam todos bem-vindos. Eu não acreditei que vocês fizeram teste em todo mundo. Fizemos. A gente faz. Eu vi. Mas a gente faz um teste anal primeiro. É, primeiro é o exame de toque. Nem não você não. O último recado, Boleta, é o seguinte: nós temos o nosso canal de cortes. Temos. Oficial. Então você também aí na descrição, clica nele Ticaracatecast Oficial. É importante você curtir e se inscrever nesse canal para que a gente consiga o Ticaracateca lá, o verificado. Boa. Então assim por que a favor, gente atingir é. 100 mil. Façam isso. Tá bom, gente? Façam isso. Quebra essa pra nós Obrigado, se inscreve rapaziada. lá no canal de cortes. Tá oficial, tá o oficial, não é? Pô, o um ar E aqui a galera que tem... quer fazer canais de corte não, a gente não, não. pede aí um prazo de 24 horas depois do episódio pra você fazer seu corte aí. Tá bom? Então, se vocês puderem fazer isso para não tomar aquele ban malandro, né, Bola? É, exatamente. Porque o Caduzeira tá igual, tá com olho de lince. Cadu tá o puta do. É. Val com olhos de quem, águia. Quem meu. descumpre a regra, Cadu vai lá e passa o rodo. E... Bola, eu queria que você apresentasse o Porra, nosso convidado, por favor. Faça as honras como da, como da casa Eu falo isso. Esse Hã? cara, eu sou fã dele há muitos e muitos anos. O cara que. E depois que você conhece ele, você fala, puta o cara é tão gente boa que tá louco, cara. Ele é. já foi como piloto. Conheci ele na época da Jordan, do peruca. E foi muito legal, cara. Pô, trazer ele aqui tá sendo um sonho. E obrigado. Rubens Barrichello, rapaziada. Rubens, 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 Rubens. Rubens Ruben, Ruben, Ruben Brasil Barrichello. Puta que pariu. Que honra, irmão. É um prazer. Obrigado, velho. Nossa, é um prazer. A hora que, que eu recebi o convite, eu fiquei muito feliz porque... Assim, dou muita risada com vocês. Que então, bom. Pô. É, é, uma, é uma alegria. Fazia tempo que eu não te via. Fazia tempo que a gente não Você se via, é verdade. Pare, tá parecendo um gibi de. Tanta, Tô bem, assim, tá é. Sim, mas é. Já, fora isso. O tá, próximo tá, tá, vai igual. ser o 111. Depois de velho, né, o cara. Fazer o 111. Eu tenho que fazer um Por 111 Rubens. também. Vamos fazer junto. Bruto. Você vai fazer o 111 na ou uma ova? ova? Você vai fazer na vou ova? Vou fazer. <laughs> o Rubens é fodido, cara. Eu sou <laughs> muito fã dele. Cara. Faz essas honras da casa, bola. Por favor, do, do Rubens. Não, e foi engraçado, cara. Como a gente se conheceu, foi um negócio muito absurdo, foi em 94. E pô, a gente tava na rádio e os caras... Cara, o Rubinho vem aqui. Eu falei, nem fudendo, cara. Puta <laughs> que pariu, que demais. Sabe quando você fica excitadíssimo, com a toba piscando e tal? E é caralho. E tem que tomar cuidado com esse menino, que se ele jogar a Manjuba, ele ganha corrida em um oitavo. Ele ganha. <laughs> Mas, enfim, o pé de mesa. Aí, <laughs> nós chegamos falou, porra. Falei, cara, vem aqui. Puta que pariu. Não, não tinha celular, não tinha máquina, nada. Era, Yashica, tinha e a chica? Tinha tá, a chica. E a chica, mas porra. E a chica? fazia a chica com o Kodak? A chica tava uhum. lá, não sei aonde. Eu falei, cara, ele vai chegar, eu vou ter que pegar ontem. Um... Eu nunca me esqueci, esse vagabundo, ele abriu a porta, ele falou, caralho, eu sou seu fã. Eu falei, puta merda, bicho. E eu não tinha, eu peguei uma folha de cheque, você autografou a folha, eu tenho moldurado até hoje. E, meu, e, e foi do cara, no dia seguinte, eu nunca me estou em casa, fazendo um totozão bonito. E, pô, telefone sem fio, na época não tinha, né? eu sentado, toco o telefone, eu, alô, por favor, o Bola, eu falei, quem gostaria... É o Rubinho, eu falei ah, aqui é o Damon Rio, caralho. <laughs> Rubinho, sou eu, cara. Eu falei nem fuder o cara. Tá... Pô, passa aqui em casa, vai o frango, foi conhecido do mundo. Então a gente cobrou no mesmo dia, cara. Que legal, Isso foi muito legal, cara. Isso é um negócio pra mim muito. O, o highlight é a montanha russa lá, lá Pô, nos tem a Estados foto, Unidos. Tem uma foto. E aí o, o o gordo gritando, para, para, pelo amor de Deus. E quando parou, ele falava assim: mais 10, mais 10. Pra mim foi, era, meu, pra mim ela, foi o highlight mas ele do levou, negócio. Jú, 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 a gente foi, ele levou a gente num parque de diversão. <laughs> Aonde isso? Nos Estados Unidos. Você foi pra Los Angeles? A gente tava em Miami, né? A gente tava em. Acho que era Orlando Maia, mesmo, não era? Era Miami, acho. Aquela montanha. E depois nós fomos pro Canadá ver a corrida. Ah, é verdade. Aí, bicho. E, meu, ele levou a gente. Aí chegamos, fomos. Eu falei: cara, o bairro é esquisito. Mano. <laughs> ele, deixa, que eu. Domino tudo. Domina a bosta. Não sabia onde estava com o carro. Não tinha GPS. <laughs> não tinha Waze. Não existia. Não cara. existia. Não. Era aquele. da Hertz? Aí um... chegamos. Oh, a, tá. gente <laughs> a gente foi em tal lugar. A gente foi em tal lugar. O cara falou: vocês são loucos. É bairro de gangue, meu. Eu falei: eu oh, já sabia. foi que você sabia, não? Você quase <laughs> matou a gente. Cara. Eu, você e o Nandinho. Tem uma foto aqui. Bruto. Ô, Rubinho. Prazer em te rever depois de tanto tempo. Né, de. Tivemos aí algumas, né, algumas interveniências, Uns percalços. né, de, porque não deve ser fácil, também tá na sua pele, hein? Nem um né? pouco. Para os humoristas aí, não só para os humoristas, a galera Bom, se falar mais nada, e né, Os maldosos começou... também, né? Porque não, tem não, muito não, nego maldoso. Não também. é, velho, é porque é complicado, né? O Brasil no final, né, Por o, favor. Pra... o Brasil é um, é um país <laughs> que acaba dando o valor para certas coisas que precisam que a gente entende como assim a nossa política né a gente vê ah, tudo bem estou correndo na Argentina vejo que tem uma dificuldade imensa mas é assim o que, que a gente precisa no nosso Brasil a gente precisa reeducar alguns parâmetros e um desses assim a gente vai falar pô você não deu risada com você mesmo em, certos, em certas coisas eu sim né? eu tinha coisa que era era praticamente sensacional. Com, com... Mas tem. É... A gente tem que saber. O, o brasileiro é difícil de botar o pingo no i e dar um finalmente. Porque chega um momento que hoje a gente está, quanto? Há mais de 10 anos sem piloto na Fórmula 1. Aí eu entro lá. Está posso... 10 anos já? É, eu parei em 2000. Não, o Não, Massa. Massa, mas também, pô, massa saiu faz seis anos, 5 anos. É, mais ou menos. 2000 e Não, eu tava lá na Hungria, no ano que ele parou. Faz uns cinco anos. Não, deve fazer. Será que faz. O... É. Eu parei. 2017. Eu parei em 2011. Ele parou em depo... 2017 na Williams, pode ser, pode que ele ser. teve, correu, ele não correu, ele ficou zonzo, eu estava na corrida. Mas, mas, um... mas você vê hoje, eu posto a foto do cachorro, o cara fala assim, sinto falta de você na Fórmula 1. Sim, mas é, Mas é. por que não falou na hora, entendeu? Tem umas, tem certas coisas que a gente, o ah. que tudo que a gente deixa de fazer, a gente, né, a gente só se arrepende daquilo que a gente não fez. Então tem coisas que Marcam, tem coisas que não marcam, tem, coisa, tem brincadeiras que valeram a pena, tem brincadeiras que, que, na minha opinião, não valeram. Mas todas elas, se você dá risada de você mesmo, é onde você tem a progressão. Foi aquilo que eu falei quando a gente chegou aqui, né? E uhum. vale a pena. Por eu falar, porra, é, é assim: eu te sigo no Instagram, você sabe disso, sim. eu não tenho. Não, o gordo eu foi te sempre, sigo também? Eu, então, eu o gordo sempre, sempre foi irmão. Então, cara, é. Não, a, e a determinadas vida é de coisas felicidade. eu também fiquei chateado. Eu vou te entendeu? falar, hein? Eu roubei a sua água e ela tinha visto. A, linja, a, véia, da van. Buscar, a véia da van é foda. Vou apresentar hein? um dia pro Luciano. Vamos, vamos, vamos. Aí que dá match. Se, se Você estava apresentando, eu estava com sede, tinha Não então, tem problema. Manda, porque a gente sabe. É, é, eu injustamente. Eu fui acusado na época, injustamente, eu vou relembrar aqui. Eu fui acusado na época da música do sempre atrás do alemão. Eu não tinha nada a ver com aquilo. De antemão, eu quero falar isso pessoalmente para você. Eu nunca tive a oportunidade de falar isso. Tenho nada a ver com aquilo, nada, nada, nada. E a última, eu realmente tive culpa, mas não foi culpa minha, entende? Como foi assim? É, Como, foi uh... o dele ter culpa, mas não foi culpa dele. É. Eu fui, eu o fui um trote, trote. É. Eu fiz o um trote. E eu não queria fazer o trote com você, não queria. Ah, o negócio do Silvio Santos. Não, eu queria, não queria fazer mesmo, é verdade? E eu não ca... queria eu vou fazer... falar abertamente. Eu caí bruto tipo não eu entrei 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 não tinha nem o que fazer porque o acelerado tinha acabado de, de ir pro Sim, pro o SBT. foi o ponto programa... vulnerável mas o pro... é filha da porra e o programa <laughs> e o programa tava fazendo um sucesso danado Sim. entendeu tava é verdade, tava explodindo verdade. Então eu falei, nossa, o chefe quer falar mesmo, né? <laughs> você... Mas eu vou te contar, me pediram para fazer para que você ia fazer alguma coisa com o pano, que acabou não rolando. Hum. Não sei também o que, que é, porque eu não fazia parte dessa, do, do negócio executivo. E aí falaram, olha, você vai ter que fazer. eu falei, não, mas eu não quero fazer. E no dia que, no dia eu, que, é que, que programaram mesmo. pra eu fazer, eu estava na rádio, chegou toda a equipe e falou, ó, oh, tá tudo armado lá, você tem que fazer. Aí eu falei, não quero fazer. Não quero fazer. Aí o cara mandou, tipo, uma conta e vai me dar uma advertência se eu não fizesse. É. Olha que nível da coisa chegou. Eu falei, então, é, eu vou ser profissional, vou fazer porque é nível de advertência. Fiz. Terminou, eu falei, eu não quero que vá pro ar. Por favor, não que se dane e vai ter que ir pro ar. Eu falei, então, beleza. Se acontecer alguma coisa, vocês são responsáveis. E foram, né? Mas, enfim, graças a Deus deu tudo certo. Estamos aqui hoje. Quero... Pessoalmente, não pedir desculpa pela piada, porque a piada ela sempre vai existir. Mas se, de alguma forma, isso é, afetou a sua pessoa. Não é a minha intenção. Sempre sou um cara que sou admirador do seu trabalho, sempre acompanho Fórmula 1. Sou um apaixonado ah, é pelo gol. esporte. Ah, é não, não é arregou bola. Eu tenho ah, que é ser é homem gol. o suficiente pra, pra, pra. Você vê que ele, ele tirou ah, a é blusa gol. e você colocou. É, me deu frio, deu não, calor. Não, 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 é. Ah, porque é a, às vezes, Rubens, na vida, você tem que. Ser homem e conversar e acertar os ponteiros com as pessoas. Absolutamente. É verdade. Eu vou te falar. Cara, eu cansei pior... de ver você e falar, puta, mano, que mágoa, merda, má sabe? Mágoa e. Cara, eu sempre falo para os meus filhos, né? E a gente passa por isso no nosso dia a dia. Não é, não é ficar querendo ver que isso tem só no automobilismo, tem é, no, no, nos momentos. Assim, momentos difíceis acontecem para gente toda hora. E a gente tem o poder da decisão. Às vezes a gente vai pelo errado para a gente poder curtir o certo depois. É, mas então, é que porra. você fica puto, é, né, irmão? Não é, tem jeito, cara. Não, só é, a, não a não coisa mais jeito, gostosa cara. do mundo é a gente sim, poder estar tá bem com a gente mesmo. Acertar poder... as arestas. E, e assim, é, eu quero dizer a você que eu não tenho nada contra a pessoa Rubens. Admiro muito a sua família, vejo seus filhos. Me emociono com você quando você corre com os seus filhos, que eu também sou um pai assim como você. Um cara muito amigo dos seus filhos, eu tenho isso também como leme, como norte na minha vida. E assim, eu não se prepara para a próxima, filhos... que a gente não vai. brincando. Mas se vai prepara né? para a próxima. Não, estou brincando, brincando. tem, porque é importante ter. A gente vive não, não. Num, país, num país que a gente gostaria que tivesse menos sofrimento. E o humor é alguma coisa que nos faz levantar com a sensação de que está tudo bem. Isso, isso, isso. Acho hoje nem isso, hein, Dois. Tão feio que tá a coisa, hein. Não, a gente tá não que pode que fazer parecido. mais nada, cara. Não pode fazer nada, cara. É verdade. Hoje, tem... meu. Fez uma brincadeira qualquer um pouco, coisa, né? Ah, é gordofobia, é não sei o que, fobia. É, é um puta saco, velho. Você é. não pode brincar com porra nenhuma mais. Se a gente levar celular. Nossa! Em 94. É e porcaria preso. <laughs> não, a gente... então. Interlagos, a Mindolina, lembra? <laughs> A gente foi, foi assistir a DTM Sei. Interlagos. Aí eu disse, ah, vamos comer? Ah, vamos, vamos até o shopping. Eu, você, quem tá? Mais dois. O Sandro, o e, Sandro e o Franco. E o Franco. Ah, vamos até o shopping ali embaixo, shopping Interlagos, comer? Não, não é Interlagos. Era, era, era. Era? Bicho, aí sentamos, tá? pegamos um sanduba rápido para voltar para Interlagos. Tá? Aí veio uma tiazinha bonitinha, cara. Oi, Rubens. Tudo bem? Tudo bem é que tá a senhora. Tô bem. Você me dá um autógrafo? Eu falei, lógico, tal. Sempre foi um cara muito atencioso e pegou o papelzinho. Como é que a senhora chama? Ela mandou em Mindolina com i. Ele chorava. Não, não, não. Chorava não. Eu vi fiquei... na cara dele. Não, não. Eu fiquei muito a sério até aguentou. olhar para você. Você tava no ah, chão. Eu não tava aguentando. Você tava rolando no chão. Aí eu falei. Pô, perdão. O Sandro chorava. O frango tava pendurado na luz. E mindolina com i. Mindolina com i. Em Mindulina. Em Mindulina. Tá Imagina, vai em Mindulina. Dona em Mindulina. Dona em Mindulina. É... A, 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 a senhora foi muito fofa. Foi, foi mesmo, foi mesmo. E mindolina. a gente lembra até hoje da senhora. É isso aí. Foi muito engraçado, Bom, Rubinho, cara. já acertamos as arestas aqui. Vamos mandar pau. Era importante Vamos a gente ter essa conversa. E... Dizer que eu sou admirador da, da sua pessoa, do seu piloto, você como piloto. piloto. Não, você como piloto. <laughs> é eu queria que você contasse, né? Porque eu sou muito fã do Nelson Piquet. Não o conheço, eu eu teria muita vontade de conhecer. Eu sou muito fã, né? Porque na época tinha a rivalidade Piquet e Senna. Sim. Né? Aquela e coisa... E tem uma né? divisão. O país tem uma divisão. É claro. Tem, eu sou piquesista então. também. Eu também. Eu gosto mais de Piquet. Não, não que eu não deixe de gostar do Senna. Eu não, gosto. Não, lógico, lógico. Eu acho que no final todo mundo gosta, tá? Então. Mas o Brasil é aquele assim, a gente leva, a gente vai, pra, vai, vai com o nosso time para é, a seleção brasileira, uhum. tá? Mas se o cara do nosso time, eu sou corintiano, ele fizer o gol, é mais legal... Do que o, o, o cara se for flamenguista ou o palmeirense. Você então toda a, a gente tem um pouco disso. Então, então no final, a gente vai torcer para o brasileiro. Mas eu sou. né Eu sou cena, é piquê, tem, tem essa. Tem que coisa. ter para ter graça não, também. Mas, é... mas o que eu não gosto é, é. O que eu não gosto do brasileiro, que eu, que eu acho que você não está querendo dizer, eu acho que. O brasileiro, é, me, o nosso espírito é o seguinte. A gente levanta o cara para destruir, né? Tem, uma, tem essa, essa síndrome. Mas isso... O brasileiro adora levantar o cara, dizer que o cara é o máximo. E quando o cara tá lá, agora vamos derrubar o isso, cara. Isso é muito pela audiência máxima. Essa audiência máxima, que você sabe de quem eu tô falando, ela tem essa tendência a fazer isso. Então, é. quando eu falo para meu filho assim, eu falo, filho, toma cuidado. Porque assim, você fez uma prova excelente de estocar. Mas eles estão, ó, levantando Sim. a sua bola. Porque quando você chega aqui, é... Depois então, não vale a se sinta o, uhum. humildade, pezinho no chão e, ó, trabalho, Foco velho. Foco na prova. Porque o Silvio Santos falava 90% é suor. 90% é suor. Viu? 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 Viu, Rubens? <risos> então, <risos> <risos> então o, o, é, é, é isso, porque o, o brasileiro ele tem essa coisa. É normal. Se a pessoa faz sucesso, agora chegou a hora de ir, tá estrela. Sabe? Não... Ah, mas em tudo Ninguém que tem. Ninguém pode ganhar é dinheiro, coisa, é música, Muita é, coisa. Eu acho que. já falei né? aqui já. Você vê os Estados Unidos, aparece um medalhista olímpico, por exemplo, num restaurante, todo mundo fica de pé. Isso. Saca, aplaude o cara quando entra num restaurante. É, isso, é. é aquele orgulho daquele cara que tá representando aqui a o gente país. Fala, Puta e ele é o né, melhor. Né? O, o americano tem essa coisa do melhor. Você é o melhor, então você é diferenciado. Você é premium, você é o cara. Uhum. Então, a gente, nós no Brasil. Go nós gostamos de nivelar por baixo. A gente não. Não, você não pode ser tudo isso. Você volta que você bota o país, porque, pô, país mas, de... você... mas você ganhou o bronze. Puta bosta. Cara. <risos> fala, <risos> fala, cara. Não, fala, velho. Tem, fala, tem, tem, tem mas, isso. Mas bora. Medalha de bronze não vale. Como não vale, velho? Não, e o brasileiro tem aquele espírito de porco, né? Ele, além disso, ele ainda gosta de. Como ele é, ele é sofrido, ele é terceiro mundo, ele fala: Meu, já que estamos na merda mesmo, então vamos avacalhar. Tem isso, né? Porque a é? risada do momento vale mais do que pensar se vai afetar o outro ou não. É então, a dor. Então, a, é, é, é o que. Meio os princípios, né? Hoje, hoje eu estava dando uma entrevista com meu filho, que era uma coisa de pais-filhos, de, de geração, de não sei o que e tal. E, assim, logicamente. E, e você me contou agora que você é assim o filho começa a falar me dá uma embrulhada no estômago eu lembro do meu pai eu lembro uhum. de, dele passando princípios eu lembro Então vai falar que eu não ri da eminolina é hipocrisia da minha parte porque eu também fui sacana eu também você gosto é da brincadeira. fui não. não é eu é. sou eu sou brincalhão né Bacana Eu era o cara Pô, mas... eu era o gordinho da escola que dava apelido para todo mundo entendeu? Será então, gordinho, roxinho, que bonitinho. Não, mas está é... todo sarado, Cuxa, tudo... coxudinho cochudinho. <laughs> e aí, é... mas, mas, você tem que ter, eu tenho aquele, aquela coisa do limite, né? Porque eu eu vejo, né? quando, quando os filhos chegam, assim, eu tenho um de 19 anos que é o Dudu que corre, que é um gentrion. o Cara é educado, o cara, uhum. é, todo mundo fala, aí Dudu, você, tal. Chega o fefo. O fefo, 15 anos. Assim. Já dá uma causada. O cara né? fala assim: Nossa, que bonito, vou apresentar para minha filha. Não, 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 não é melhor, melhor deixar quieto. Porque ele é. Ele, <laughs> ele é mais lixão, ele, ele é mais lixão nesse sentido. Ele, ele é. Mais ligeiro. Mais ligeirão, mais. Da zoeira. Entendeu? Ele é da zoeira, ele tem a seriedade, ele tem a educação, mas ele gosta. Ele também gosta, ele gosta da bagunça. É bagunça, mas é bom, né? Então não é. Eu não tô diferenciando meus filhos, eu, tô, eu eduquei os dois da mesma forma e tal. E, e hoje eu me emocionei quando a pessoa falou, cara, é, que gostoso ver os princípios sendo passados. Porque tudo que a gente quer é o seguinte: teve coisas boas que os nossos pais passaram para gente, teve coisas que a gente pode achar que não foi legal e que a gente tem que ser melhor para passar para frente. Eu uhum. acho que é isso. A evolução da espécie tem que ser isso. Claro, entendeu? Então claro. É, é o legado, né, Rubens? É o legado. É o que a gente deixa, né? Eu perdi meu pai em janeiro. O que ficou dele para mim foi alegria. Então, na, na, na coroa de flores do meu velho, eu coloquei. Obrigado pela sua alegria. Foi que eu coloquei para meu pai. É, ah, o é era fodido. Meu pai era da zoeira 100%. Vixe, né? O pai Entendeu? dele participava das então, trollagens abaladão. É, meu pai é um mega amarradão. louco. Infelizmente o Covid levou, mas a alegria dele é o um legado que ele deixou para mim. É Leve a vida com leveza e com alegria. Pois Se é. tudo estiver acabando, meu pai era seu assim, mundo, às vezes estava acabando e ele estava ah, dando risada. É fala que, que a gente fala que você, a, a turma, é, sei lá, zoava o piloto, que não te conhece. Eu, como te conheci, tua família... Pô, você fala, meu... Aí você fica, eu ficar muito puto, cara. Mas hoje... Esse eu, é eu, amigo f... íntimo. Você fala, mas pô, hoje um cara tão legal, social, um cara tão gente boa, um cara tão bacana, bicho. Mas hoje, através da rede social, eu, eu consigo fazer com sim, que essa pessoa sim. se aproxime de mim. Então, é assim... O cara que não quer entender... Né, porque, assim, eu ir lá falar que eu fui pentacampeão brasileiro de kart, campeão sul-americano... Ganhou, ganhou tudo, é. Não é. sei o quê, ganhou... Não, não precisa. A pessoa que quer, ela vai lá, entende Sim. e fala assim, putz, olha, assim, essa aqui fez, teve dificuldade, isso aqui, tal, tá, isso aqui. Mas, por exemplo, aí chega um cidadão e escreve lá assim, eu espero que seu filho não seja igual, mercenário igual você que recebeu dinheiro <laughs> para deixar o Schumacher passar. Por exemplo, olha olha ah, você recebeu loucura, dinheiro para deixar o Schumacher olha, passar. Olha a loucura ah. que um cidadão chega. Entendi. Mas né, será que ele não foi forçado a isso também, Rubinho? essa não é per... então mas, essa é a pergunta, é, mas é uma a besta, audiência né? lá que fez o cara pensar nisso eu eu eu, eu né? acho que sim entendeu pode ser que sim uma eu acho que, que não que é só pariu. o cara é o cara ganhou dinheiro para o outro passar ele não mas não é isso porra você não entendeu existe a construção de narrativas sim. tudo na vida é construção de narrativas depois de um tempo você entender isso às vezes você foi engambelado por tanto tempo né? Hoje as pessoas estão tendo... A internet está enga... trazendo tudo isso à tona. A engabelada faz com que vire verdade. né Algumas situações. Porque fica é por narrativa. tanto tempo. Isso tem até hoje na Fórmula 1, não. caralho. Então, não, não, mas eu estou dizendo é a construção acontece. de narrativa. Não, mas aquele, aquele momento que sempre vem à tona, eu já te contei. Já. Eu, tenho, eu já te mostrei, inclusive, o papel do áudio que eu Vai, nunca sim, mostrei para ninguém. Sim. Esse, esse, esse momento, você fica oito voltas, Falando que você não vai fazer. Uhum. Entendeu? Brasileiro, firmão. Porque se eu tivesse lá, eu não fazia. Eu não deixava. Até a hora que ele ouviu o que eu ouvi. Aí, todo mundo fazia, irmão. 99, a gente não pode falar todo mundo. Uhum. Entendeu? Então, uhum. é assim, aconteceu ah, com o Massa todo mundo depois. Com massa. Ele contou aqui, porra. Então, é, ele contou aqui, é, cara. Entendeu? É, é uma situação. Não então. é um jogo de equipe que existe em todas as equipes. Tá certo? Sim. Existem todas as equipes, Toda tem um primeiro piloto e um segundo piloto, e os interesses da equipe. E quando eu entrei, eu sabia disso, mas, é. No é meu, era muito mas no meu contrato não tinha nada. E eu falo isso, e quem quiser acreditar, que acredite. No meu contrato não tinha escrito nada que ele tinha vantagem sobre, sobre mim. No contrato dele, tinha escrito que ele tinha vantagem sobre mim. Então, qual é o que zera? Fica meio a um. E por que, que você, então, acatou? Não, não é que eu acatei. Aquela escutei. que você tirou, não, mas aquela que você tirou de última eu hora. Eu escutei uma coisa que eu não queria ter escutado. Exatamente. E aí neste momento, se eu tivesse um celular ali, eu, alô pai, o que você acha? Entendeu? Uhum. Ele tinha falado, falando, filho, não tem o que fazer, deixa quieto, uhum. porque o teu momento é de crescimento dentro dessa equipe. Você uhum. ainda vai conseguir. E eu lutei até o meu último momento lá, porque eu tinha mais um ano de contrato, que era o sétimo ano de contrato. E quando eu vi que eu não estava chegando a lugar nenhum, eu quis sair por vontade própria. Uhum. Entendeu? Então, quando você vê o muro da Hungria chegando perto, eu estou numa outra equipe... Aquilo e ele foi tá... um absurdo. Eu nunca na um minha vida ia tirar o pé. Eu sei. Porque ali o cara podia falar... É, o... podia, Aquilo o... foi, o, maravilhoso? foi o Colin Chapman podia acordar... Podia voltar da, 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 da cova. No... É? Ali não. Mas isso por mim... Mas você meteu o louco ali, né? Mas o louco, assim, eu fechei o olho e fui, irmão. Não, não louco. É... Fechou não, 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 o olho não, você abriu o Não, fechou o olho ali. Dois... O cara fala assim, você fez o quê? Eu falei, fechei o olho e fui. Você tá de ali <laughs> Isso é bom demais. Não, sangue nos olhos, no tenho... né? Pois é. Foi porque... toda uma história. Porque assim, menino, porra, bicicletinha, interlagos, portão 7, uhum. mat, é, barriquelo material de construção. Uhum. toda uma vida, oh filho, talvez a gente não vai poder fazer a próxima corrida porque a gente não recebeu o pagamento da areia, tal. Tá? Uhum. meu pai fica tranquilo, tal. Tá? É, pô, chegou na forma Ford, pô, filho, eu comprei um forma Ford para você. Não é o que você merece, mas eu mas vou é que te deu. dar o que, assim. Aí esse carro, eu falei hoje ainda nessa, nessa entrevista com meu filho, eu falei, é, eu tinha tanta gratidão no peito pelo trabalho que meu pai fazia que eu falei, pô Estou junto de você, meu pai. A gente vai chegar junto onde a gente tiver que chegar. Esse carro, a Fórmula Ford precisava de um carro, de, é, um carro show e contratou a gente para é, alugar o carro para eles e pintaria o carro, devol... pagaria o aluguel e pintaria o carro da forma como a gente queria. Então, meu, barriquelo material de construção dando um puro de alegria, Gigante, que é. já já pintaria o número 11 uhum. e tal. Uhum. Esse carro caiu do caminhão e deu PT. <laughs> Puta que Eu parede. tive um carro zero dado pela Fórmula Ford que me fez ganhar a primeira prova da minha vida de carro de corrida, fora kart. Uhum. Porque muitos não conseguem passar do kart para fórmula, muitos Muitos não têm essa coisa. E eu ganhei minha primeira corrida. Ali era meu cartão de ingresso pro mundo que estava por vir. Mas com aquele carrinho que meu pai tinha me dado, não ia ter tido condições. Então, Deus é muito bom pra mim, irmão. Quando o cara fala assim, Meu, que ele é azarado. O cara não, não é. tem noção. Hum. Eu tive um ABC hum. em 2018. É. Você entendeu? Eu, te, eu tenho vários renascimentos. Vocês então, daquele puto acidente horroroso. Que, que é não. do Senado, do mesmo, Então, mas é. então é. aí, pô, azarado. eu tenho tanta gratidão no meu peito tanta gratidão Sim, mas o eu importante é, é você de... com você mesmo é né isso é exato é no final é isso quando, hum. quando eu não tinha a chance de falar com meu pai eu decidi por mim mas eu tenho a certeza que as pessoas decidiriam também porque você está dentro de, um, de uma progressão você, você acabou de falar para mim você falou eu não vou eu não, fazer Eu não queria fazer é eu e não, fiz. Vou, não vou fazer Leu o trote lá, Leu lá o e fez e fez. Exatamente. Foi a mesma coisa. Exatamente. Foi a mesma coisa. Foi a mesma coisa. Exatamente. Foi a mesma coisa. Exatamente. Então, a gente. É difícil. Só que a gente culpa o outro porque o outro tá sim. na televisão. Sim, tá? sim. O outro tá não sei o quê. Se fosse. A, me ameaçaram Me que aqui assim. A... Era uma mas, ameaça constante, assim, de então. faz a pauta e papel e advertência. Mas, Tinha aí essa assédio, tá ligado? A gente não pode julgar o outro sem saber não a pode. história inteira. É que assim, não. nós somos públicos, né, Robinho? Sim. Você é uma pessoa pública, você tá lá com a bandeirinha aqui dentro do macacão, tá ligado? Sem dúvida. A, a vitória te torna um herói e a derrota o um vilão. O Brasil, é, o Brasil é isso. O Brasil é, é, esse é o nosso, o nosso quê? O nosso espírito. É isso, é isso. Agora, voltando ao assunto que eu me interessei. Pô, como é que o um moleque de Interlagos, da Lojinha de Materiais de construção... o que eu quero entender é o seguinte: como é que teu pai é, vislumbrou em você um piloto? Por quê? Porque eu jamais Você não exemplo, tinha ninguém que corria na é, minha não, família família. Então, é isso tio, que eu queria o saber. Meu, o meu tio é. Dárcio, irmão da minha mãe, foi um grande campeão na, na época do kart. Ele passou ah, para Fórmula Vzinho, tá é. para a Fórmula V. Ele era um cara ele era um, um grande campeão. Aí meu avô morreu e ele... Putz, a carreira Desgosto. dele... Desgosto. É, mas quem me deu meu primeiro kart foi meu vô materno. O, tio, o, vô, o vô Mário. Então aí desse negócio se começou a se desenvolver. E o que acontece? Na minha primeira corrida eu fui terceiro. Mas era uma segunda, coisa que você queria dois. E na você terceira, Você falava, primeiro. piloto, você não, queria é ser bombeiro. Não, assim, quando o cara me ser... deu o primeiro kart com seis anos... Cara, eu me identifiquei. Eu falei, na hora. É, é lógico, naquela lógico, época eu não tinha mais Você Você não era gorditinho mais. Oi? Você era gorditinho? Gorditinho? <laughs> eu, eu fiz um regime para ir pro Mundial de Kart com 14 anos. Eu perdi 7 quilos, velho. Caralho. Cheguei meu... lá, Olha cheguei ó, lá. Cheguei roda. lá, pe... quebrei a costela. É mesmo? É verdade. Eu quebrei, eu quebrei a que costela, par... porque você eu tenho. gordinho correr a... então. Não, gordinho total. Gordinho total. Que louco, velho. E bullying até dizer <laughs> chega. É bullying infinito. Olha elefante de Mas aí, porque assim, o que eu quero entender é porque... Devia <laughs> zoar pouco, cara. Meu. Porque jamais um pai, é difícil um pai é, nessa época, não sei que ano é isso, mas... A gente está falando, eu comecei em 81, uh -huh. é, então a correr, porque eu treinava desde os 6 anos. 81, de 8 para 9 anos, eu comecei a correr. Então, eu corri, é, a gente, as datas que interessam, a gente conhece, Guarda. né? 17 de maio de 1981 foi minha primeira corrida. Uhum. Então, eu eu cheguei em terceiro. E aí, cara, como meu pai tinha, o matéria de construção era em Interlagos, passavam vários pilotos, vários engenheiros, vários mecânicos, tudo, e aí... Tudo na firma. E aí, tudo na firma do pai. E aí, o, o pai, ele voltava para casa e falava assim, cara, você ganhou um capacete do Ingo Hoffman. Puta, Caralho, que O cara que falou louco, que seguia muito, velho. Porra, que legal. Tá. E aí, meu... E... Marcas e pilotos. <risos> <risos> Eu ia ver em Jacarepaguá. É, Jacarepaguá, é pô, então, claro. Tem... Os Opalão lá, os Opalão das Antigas. Então, e, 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 assim, Chico Serra. Então, muitos né? deles. Paulo Gomes. É, Paulo... Que Os filhos estão aí hoje, correndo então, aí. Não, tem então, um, então, um monte de filho então, correndo exatamente. aí. Exatamente. Então, era marcas e pilotos. E assim, foi indo de um tal modo que meu pai falou pra mim, é, estudo e sono? É só o que eu peço para você. Eu não tenho conhecimento do kart, eu não tenho conhecimento disso, mas, assim, a gente vai trabalhar junto se, se nessas duas coisas você cumprir comigo. Sono, ele te botava para dormir cedo, Rodrigo. Muito cedo, oito horas. Por que tinha... Qual é a porque... ideia? Qual é o conceito? O conceito é o, o, a mente descansada, o corpo descansado tinha muito mais energia para agir perante os problemas que iriam vir. E, assim, eu fui, fui indo, fui indo, fui indo... Logicamente hoje eu não durmo as 8 horas da é, noite, mas. Não, mas você é um de dormir cedo? Eu tem... sempre fui um cara de dormir cedo. Sempre fui um cara em corrida, de dormir cedo. Corrida, assim, você conseguia dormir em corrida? Ah, é porque é, é lógico que você vai falar, no primeiro dia, na noite anterior, que você foi andar de Fórmula 1, você dormiu? Eu dormi hum. porra nenhuma, nem, uhum. em nenhum é. momento. Uhum. Entendeu? Você não consegue desligar, a mente fica naquele, naquele processo todo. Mas graças a Deus, depois dos estudos, da numerologia, das meditações, aí você vai. Você vai relaxando, escuta um barulho de uma. Ouça agora essa fila. Tem um folha. filme pornô, aí dorme <risos> gostoso. <risos> que é uma beleza. A Ana, ah, Mas o Rubinho. Dá uma descabelada, lá, dorme, então uma aquele, delícia. É, aquele menino ao lado de Interlagos com, foi bem no kart, chegou a ser campeão paulista. E aí, como é que. Como é que foi evoluindo essa situação do teu pai falar, porra, temos aqui um é, piloto. Que é que vem ah, de família, tem dinheiro pra uma corrida para outra, não tem. Como é, que era esse perrengue, velho? Era o perrengue de, perrengue de viver, viver a vida no seu presente e não no seu futuro. Isso aí foi sempre muito, muito importante para mim. Então, eu vivia muito bem. É, meu pai me deixou claro que o dia que ele chegasse para falar que não dava, não dava. Não dava. Então, assim, hoje você pergunta, por que, que você anda bem na chuva, né? Porque Sim, o leigo sa sabe que eu ando bem na chuva, pra o leigo sabe. Mas por quê? Porque, puta, na primeira vez meu pai falou, filho, infelizmente os teus amiguinhos estão indo para a pista, tá chovendo, a gente não tem dinheiro para comprar pneu de chuva. Se você quiser ir, tome cuidado, vá com o slick. Puta <laughs> que pariu. Eu ganhei minha primeira corrida de Fórmula 1 com pneu slick na chuva. Entendi. Verdade mesmo. É, a dificuldade Verdade faz mesmo. o cara, né? Entendeu? a dificuldade. É, entendeu? A gente foi andar, é, uma vez e... é absurdo. A gente tava andando, nunca me esqueço, andando lá na em Cotia. Fomos brincar na granja. E o, cara, e, pô, e foi, o, começou... o Gordon andava bem na chuva, porque o cartinho mais pesadinho. É, mais pesadinho, não. <laughs> mais pesadinho. Por, o cara tinha com as rodas. É um autorama, assim. mas ele tinha um ferro no meio. Começou <laughs> não, tinha que ter a guia. Começou <laughs> a chover. Oh, eu, eu não parava na reta. Eu, na reta, eu rodava. Esse aqui passava sem uma mão, sem um pé, assim, ó. <laughs> e o cara, o que ele tá fazendo, velho? E de lado, assim, fazendo a curva. Driftando embora. ainda. Eu, porra, que caralho é isso, Driftando. velho? Driftando. O cara é, dirige é, muito, é bicho. coisa de... Não, mas é treino, o que você falou, é treino, É uma coisa é manha. Que, que assim, lo, o, que, o que que faz o cara, né? Uma vez o frango me falou uma coisa. Puta no nosso, é puta eu, eu, fudeu, tava, hein? Tava né? bêbado, <laughs> <de> uma, <laughs> Tava bêbado. So, a véia louca. <laughs> mas ó, é, é uma verdade. Uma vez eu ia. A gente! A gente foi no Faustão, eu vou ser o Luciano. Foi, e eu cantar, vou ser cantar. cantar. Você cantou música italiana. No, no karaoke, eu cantei Roberta. Isso, foi mesmo. E aí eu falava pro Frango, Frango, você que canta muito tal e que tal. Que, que que qual é a dica que você me dá? Ele falou, velho fecha o olho e acha que você é o Rod Stewart. é mesmo juro por Deus nesse momento olha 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 o toque que, que, que é dado você tem que se sentir o cara fudido e acabou não é. tem muito o que fazer você e se você sente bonitinha aquela não, vez eu e eu falei a gente só não passou porque a gente não podia voltar na verdade. próxima a gente é tomou verdade. de tomou de quê porque é. vocês podem vir a semana é que vem não não, não pode, pode, mas então é verdade é. tá fora é verdade é. mesmo mas entendeu e isso você vê os pequenos exemplos? Hoje me falam assim: "Porra, que gostoso seu filho correndo com você". Eu aprendo o mesmo tanto que ele aprende de mim. Por quê? Com certeza. Porra, essa molecada. Sim, eu saí de casa agora. O que que ele estava fazendo? Tava I no Racing. simulador. Ah, que delícia. Tava lá no simulador. Ah, tá convidado para andar no meu simulador. Eu tenho um simulador também. Então eu não vou... tão bom quanto vamos o teu, fazer, óbvio. Vamos fazer a aposta. Eu tenho o Fanatec. Da... Então, Fanateczinho. Então, quer dizer, não é aquele motor... Ó, é o CSL Elite. Vamos tá fazer bom. a aposta e raspar o cabelo? mas não, o, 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 o Tony Canan eu... quer me, quer me, me colocar stop. no iRace e hum. a gente vai... O Bruno, tem um amigo dele lá, que é Bruno do Carmo, o que, dá do aula, que vai, dar, vai me dar aula para eu poder correr. Porque eu já corria, mas no Gran Turismo é diferente. Não, então, assim, tem muita gente é, que, que gosta disso. Uhum. E assim, o moleque no simulador, para um pai que pensa e quer permanecer nisso há muito tempo, tem que observar. Hoje ele dá um 2-3 décimos <laughs> em mim, fácil, no é, simulador. Meu? Mas fácil. Caralho, só HD que, zero, né, Bola? Só que naí, Reflexo, só que, dia, só, que naí, só que aí na vida real entra muito o psicológico. De cara que já tomou pau. Que já ganhou, uhum. de cara que Casca. quer, Casca, quer né? continuar ganhando. Não é só o fato de você é, já ter tido experiência. Experiência é nada sem vontade e sem amor. Boa, nada, bonito, nada bonito. Nada, entendeu? E aí, aí a coisa se dá, entendeu? E eu tô lendo aqui atrás de você: ó, não desista tá escrito sim eu botei atrás dele não desista não desista não não tem, não. meu e é isso, desista, desista, isso não desista é. cara se você, você quer, quer isso é aí. se você quer alguém precisa ocupar algum lugar é verdade alguém precisa ocupar aquele sim, primeiro não. lugar tá lá disponível agora é. vamos trabalhar para isso é. agora o que me impressiona é a tua vitalidade dentro da estoque eu não sou um eu, eu assisto a estoque com eu confesso com na rede social então eu vou olhando a corrida eu vejo lá o tempo 18 aí eu vou ouvindo lá ah, sai zagueiro lá cinco zagueiro lá aí tem um cara lá que é das antigas Maurício Maurício das antigas corre é também Maurício com o Bruce. Lee. não tem o Maurício <laughs> lá Maurício Ricardo Ricardo, Maurício Ricardo Ricardo Maurício eu falo pô os mesmos <laughs> nomes, nome mesmo nome aí eu vejo eu vi a corrida lá eu vi que o o, Ítalo, o, o Ícaro bateu, não, Ícaro não, como é que é o nome dele, meu Deus? Ed Edgar. O da, o da Renata Fan lá. Edgar. Gente boa. Aola. O, o Atla. O, o, o Nunes. Atla Abreu. Atla Abreu, não Nunes. tá sabendo legal, tá, tá acompanhando <laughs> bem, tá. pô. Tá acompanhando legal, velho. <laughs> não, né? não, desculpa, bora. Eu lembro, o, o... adoro o Atla, é gente boa. Ele vai, Hoffman, é. ele vai pilotando, ele vai pilotando pras as é, corridas é, dele, ele, eu tô é, ligado, é, ligado é. ele tem um cirros ele vai pilotando. Eu tô ligado, Atla, gente boa. Namorado, marido, Jacka acho que. Marido da Renata Fã. Isso, é. E ele deu uma porrada lá, a roda, foi pra... saiu fora da corrida. Isso foi dois anos atrás, mas é isso aí, é. O que, é. que foi tá, do tá, ano? Tá atualizadão é. também, Não, a não, nem não. Nem. ele não correu aí, deu merda no cara. Não, do o cara. não, não, não. É, Foi aquela corrida mas que dois... o nego deu. Deu aquele <laughs> cara, deu, deu, deu o Opala. No velo, no... velo pai, é. mas você tava o Já bateu o Opala não, não, no outro. Tava bem a pena essa corrida. 2019, isso aí. Não, não, essa corrida. Não, quando o Igor Rock não bateu no. Não, Chico Landi. O, o, é. o Tony Canan tá um Foi. puta Raul Boésio. Maurício tá? Cujamim pra caralho. Mas é assim, você sabe você sabe que tem... Fechar com aquele com carrinho pra teixaco. Depois, não, tem, uma história, no não, lugar, depois tem uma história boa no Canadá velho. que eu vou contar. Você chama, chama ele aqui pra ele dar... O pra, cheira? Pra, pra, é, o, não, não, o nariz. Pra, o cheira, pra, o cheira. Pra, é, pra ele poder... <laughs> Se explicar, porque tá, é difícil, cara. Eu não sei, tem o Massa treino. teve aqui e explicou. Então, não Fala, tem como tá pegar o jeito Tá do difícil carro, se é. adaptar, realmente o carro tá difícil. <laughs> eu tô tentando me adaptar com o massa... carro. Ele tá, ele tá com dificuldade. O Massa, é é, o massa não, falou que é. tá com dificuldade do carro. Mas tá, ma... mas é, é uhum. difícil a adaptação. Eu, eu na verdade, quando eu sentei a primeira vez no Stock Car, foi foi um negócio. Eu sempre sonhei com a Stock Car. Após Fórmula 1, eu sempre sonhei. Aí eu fui para pra Fórmula Indy. Tava lá verdade correndo mesmo, aqueles ovais lá mesmo. de louco. E, meu. Aquilo eu... é bom, a desgraça Não, dois, a a, de Fórmula a, a, Indy. Aquilo lá, você olha pro Tony e olha pra mim. Assim, você vê. Ele tem uns dois anos a menos, mas você acha que ele tem uns 15 anos a mais. Rodou, rodou de pneu murcho. Então, porque é o oval, velho. Estraga o, o, é o cidadão. Mesmo, cara. É, Estraga é o, mesmo. O estresse que, que você anda Caraca. num oval. Você não tem noção, é igual andar. É muito mais estressante. Mas muito mais, porque você está 400 por hora. É o limite, né? Você não, não tem, tem como errar nada, né? Não. não tem freado, não, não tem 80 vezes, por assim, hora. E o estresse, às vezes, não é com você. Você vê o teu companheiro na frente começa a rodar e bam, na parede. Você dá aquela. Você, você fala assim, puta, tomara que ele tá bem tá? Já é estresse, velho. Não é, N N N é nem, nem com você. Então... Mas eu o carro é bom de guiar, é porque Não, parece uma parada. Comparado, comparado aquilo, com o véio. Fórmula 1, é, ele tem, tem coisas boas e coisas ruins, mas eu sempre fui apaixonado pela estocar. E quando eu sentei a primeira vez, meu, amor a primeira vez. S é sentei, mesmo? Sentei, andei bem, ganhei o, meu, o campeonato de estocar no meu segundo ano. E, e, então é, é assim, é, não é não é fácil, entendeu? É. Então... agora eu preciso dar uma, falando em velocidade, vamos falar de iFood bola. Upa! Ah, falou upa, em velocidade. Upa, upa. nosso querido iFood. Vai pegar rápido na meu... entrega, o app mais ah. amado do Brasil. Já, já vai pedir um negócio não pra nós para aí, moleque? Se você quiser, obviamente. Então, pra você que tá assistindo agora o Tica-Raca-Tica Tica ao oh, vivo, oh. ou pós-programa também, se você tá curtindo aí o programa na madrugada, na tarde, à noite. Isso aqui é maravilhoso. Qualquer hora, iFood, você vai chamar no seu celular o app mais amado do Brasil pra você fazer o seu pedido. E bola, qual é o recado você? Se você pra não você? tem um aplicativo, meu Isso. amigo, tá vendo esse QR Code que tá na sua tela? Aponta a câmerazinha do seu celular, baixa o iFood. Na tua, no teu primeiro pedido, olha o que vai acontecer? Você tem primeiro alguns pedido, pratos que tem gente que nunca usou o iFood. Nunca usou. A é, gente tá... acha difícil, mas tem gente que nunca usou. Então se for, você baixou, vai usar a primeira vez na tua vida o iFood. Depois você vai usar que nem um filho da mãe que você vai amar. <laughs> mas vai usar a primeira vez. Tem pratos a 0,99. Vai curta. lá, vai lá. Se você não usou o iFood, experimenta. Irmão, mira o seu celular nessa... Vai lá, faz o cadastro, escolhe o restaurante. No cu... Não, não, esse é... não tem cupom, né? Esse é... mirou, vai ter uma promoção para você que é primeiro 099, usuário. 0,99. Então não marca bobeira, não, meu. Baixa agora o aplicativo... Pratos, pra você que vai usar a primeira vez, a 0,99. Então vamos pedir o quê? que, que você quer mais? Que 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 o que, é que, que você quer comer? Dois. O que você quer, o ticaracateca aí? Eu tô de regime. Um, okay. um, Qualquer é coisa. Ah, um, quer um açaízinho? Um, eu quero. Você um, só pede açaí também? Um, um, Porra, pede, açaí também. Tenho, pede outra coisa. Tenho, Nossa, eu você eu uma, Tem uma saladinha com. Tem. Um... Um Franguinho, por favor. Saldinha. César. A... Salada César. César. Salada Calma, César. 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 salada. Tem? Uma é... César e você, Carica? Eu queria um. Um açaí? Um açaizinho. Um açaí pra ele. Eu almocei que nem um cavalo. Pedi um iFood um de 18 pratos de comida. Então você Esse que, que tá aí. Tá ó, essa baleia. Meu. Você que tá aí, peça seu iFood. É maravilhoso. Web mais cara. amado do Brasil. Uma variedade fantástica. a qualquer fantástico. hora, qualquer bolso, se você quiser comer, tem. O iFood é gênio. Cara, é, é o gênio. app mais top do Brasil. Já está pedido, já já está em mãos. Ô, boa boletar é Valeu. Nóis. É, é nóis. nóis. Agradecer o pessoal do iFood que tá aí hoje boa, também. A gente, a gente tá, também. tá aí. Show de bola. É tamo demais, junto. Cara. Bora aí. mês que vem, tamo junto. Já, pra, já patrocina estoque bora, também? 111, já dá um 11, dinheiro, é. Vamos lá. Isso é bom, isso é bom. Porque 111 é rápido também, então é, vamos. Vamos, com tudo. vamos com tudo Onde aí. paramos? Paramos na, no, no, no. Fórmula kart. Ford. Fórmula Ford Fórmula como, Ford. Como é que você foi parar na Fórmula Ford? É isso que eu preciso saber. Porque você foi campeão no kart é, era o chegar. caminho natural. É o caminho natural, você chega. Era a Fórmula a... Ford. Eu fui com 16 anos. Na verdade... Você ficou 10 no kart? Eu comecei em 81 e... Não, eu fui 89 para a Fórmula Ford. Então eu fiz 8, 8 anos de kart. Ah. E, putz, eu, eu já tinha reunido todos os títulos que, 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 que um menininho podia... Correu comprar. fora do Brasil, tudo. É, eu fui nono no Mundial. Quebra, não. acidente. Pode quebrar. Como Fica que é chegado. acidente no Japão? Acidente! <laughs> acidente! Lá é assim, lá você vê a transmissão e é assim. Bartolo, Senão. É Ele só fala o nome dos caras e, e daí tem uma, um, uma palavrinha assim. e Bom, aí eu entrei na forma Ford, ganhei aquela primeira corrida com o carro que, que a gente ganhou da Ford. Mas né? você ainda tinha um problema. De, de patrocínio ou não? Nesse pois... momento da Fórmula Ford, é. Arisco foi... foi Já a, chegou a Arisco. Foi, foi a que, que fez tudo sobreviver. Uhum. Então, aí eu fui para a Europa a primeira vez. Eu não tinha idade para correr... Mas eu nasci no mesmo dia que meu pai e tenho Cara, o mesmo que nome meu... que meu pai. Então eu usei. Puta, a já deu gato. É <laughs> gato, você já deu gato. Eu corri cinco corridas. Pô, falou 52 anos, como pode ser é, é, Eu corri cinco corridas com metade de um. do, um, do da, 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 da carteira de motorista de um lado e a minha do outro. E ela olhava o Rubens Baquielo para lá, para cá, via data, estava tudo certo. Ela não, não se. Não, não se pegou que meu pai nasceu em 1950. Você não sabia que louco, velho. Só 1950. É bobagem. E, e aí e aí eu fui, eu fui para eu corri a Fórmula uh, Opel, eu ganhei uh, o Campeonato Europeu de Fórmula Opel. Daí em ingre... é 90, 90. 90. 91 eu fiz o Campeonato Inglês de Fórmula 3, ganhei o campeonato. Aí fui para Fórmula 3000, que é a Fórmula 2 de hoje em dia. Uhum. Fiz um ano, fui terceiro no campeonato e, e aí fui convidado pela Jordan para para ingressar na Fórmula 1. Legal, Essa hein? época você ainda não precisava levar grana. Não, você sempre precisa sempre levar precisa uma grana. um dinheirinho. Não tem como, tá. assim, é, entendeu? O cara pode chegar para você e você falar: ah, eu não tenho nenhum, como por exemplo, a Ferrari que fez com que o Leclerc entrasse na Alfa Romeo. Aí tá. ele tá. não leva nada entendeu porque entendi, ele tá entendi. sobre a tutoria de da, da montadora tá a montadora que está acreditando é. nele como um piloto isso, é. no, no Versta... o verstappen foi a mesma coisa a red bull pegou levou ele para Rosso da época pra e falou não vai era. não vai precisar no então, teu caso tipo, no o meu red caso Jordan na... te convidou me convidou mas, mas precisa ele precisava de grana um cascalinho. É, ele precisava de grana então entendi. eu entrei uh, eu entrei dessa forma quem te arrumou esse patrocínio ah Uh, assim, na época, a Arisco. Uh, eu tinha Arisco e Alô Brasil. Lembra de Alô Brasil? Supermercados Alô Brasil? Não, eu é, sou do Rio, não era, vou lembrar. Então, Quem São Paulo vai lembrar melhor. A, não, então, Alô Brasil, era, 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 eles eram primos uhum. e, assim, muita gente me ajudou para chegar lá. O Edu Homem de Meia. O Edu Homem de Meia é sensacional. Eu lembro do, é, ou, o é o, eu lembro do é. Bolinha, lembra? Arisco, oferece... É, é. Calouro, Arisco, eu lembro de você piloto. Eu lembro de você, sabe da onde, Rubinho? Eu tinha uma revista, eu eu fiquei com uma puta inveja boa quando era moleque. Eu tinha uma revista de videogame. Eu lembro de você testando o primeiro videogame, da, não sei se era Mega Drive uma coisa assim. Você com bonezinho da roupa da Arisco e, e testando os uh, os videogames é, de corrida, então... o simulador de corrida, o Mônaco GP. Olá, Mônaco GP. Você lembra disso? Eu lembro de Mônaco GP. Lembra Fire. disso aí? Cara, eu tenho, né? Aliás, eu agradeço o Edu. Tem que agradecer o Murilo Macedo. O filho, Edu é maravilhoso. Que, o Davi Curi que sempre me ajudou. São caras que fizeram com, e, e entre muitos outros, né? Então, caras que proporcionaram, caras que na, na época, Em assim, 1988, se não fosse o Edu com, com a família a revenda a Ford e tal, uhum. eu nunca teria feito aquele campeonato. Então, uhum. são, são impulsos que você vai sim, dando assim que, que vai indo mas, enfim, aí você conseguiu essa grana com a Alô, Alô Brasil e, e a Jisco patrocinaram esse seu carro da Jordan. Isso. Eles tiveram, é, é um, assim, era pequeno perante o, o budget inteiro mas, mas da coisa. Mas levaram o que você precisava levar de grana. Que o, o que o piloto levava. E aí, na, e minha, quem era de Jordan, teu na de... minha terceira... Quem que era teu companheiro de equipe? Dois? Eu não Puta, eu tive vários naquele ano. O, Quando pr... você o entrou? primeiro era o Ivan Capelli. Ivan Capelli. Aí ele tomou um... Capelli, duas corridas, va vazou. vazou. Aí entrou o Thierry Butsen. Thierry Butsen. Daí o Butsen andou mais umas corridas, tomou. Aí entrou o Naspet, o Apicella, e aí no final esse entrou o Irvine. É de Irvine. Porra, mas cinco caras num ano. Cinco, porque. Assim, Corria o cara duas, falou assim, não foi bem. Pô, esse Rubinho tá, tá, tá indo muito bem, vamos trazer mais gente com mais dinheiro. Então a equipe começou uh -huh. a ser promovida. Entendeu? É Primeiro eles tentaram gente. Que ano foi em, isso, Roberto? Em 93. Um, um ano, ano antes do Ayrton morrer. Então eu tive a felicidade de viver ao lado do conviver, Ayrton. Né? Conviver ao ah. lado dele no assim os briefings em conjunto e ele era legal é... com você Rubinho ah ele era muito legal. ou ele, ele era, era um cara tímido. ou ele era um cara já tipo sou muito top não ele esse é o menino meio, deixa o menino meio aí cuzão? ele era de chamar você no canto e falar Rubinho faça assim não faça ele era, assim, era ou muito não? reservado ele era reservado então assim tipo Chegou em 93... Então, massa, ele era reservado. Massa que falou que ele cagou para o Não, então... Cagou, o, o, cagou. O Felipe, eu, ele contou essa história para mim também. Mas comigo é, era diferente, porque a gente convivia nas situações época, diferentes né? também, né? Então, é, chegou em Adelaide, na Austrália, Austrália, no último na última corrida do ano. Ele virou para mim e para o Christian e falou assim, Vamo, vamos jantar junto, sexta-feira era quinta ou sexta-feira da, da corrida, né? E aí, porra, poxa, né? E aí a gente sabia de muita história que acontecia com ele e o Berger, que assim, o cara abria a porta do, do helicóptero, jogava a maleta com passaporte, Nossa, umas coisas meio pesadas. De e quem é do Ayrton? É, Ayrton e Berger. Ele, um ele zoava com ele o se outro, lá O cara Olavam? tirou a, a página do passaporte, colocou a foto de uma mulher pelada. Até, é, é, <laughs> que era maravilhoso, né? Que é coisa pesada. É, assim, eu gosto da brincadeira, mas eu não tira a foto é... do meu passaporte. <laughs> Pelo amor de Deus. Era irmão. profissional a zoeira. É, não aí... vai para Malásia sem a vacina, depois a gente conta, <laughs> né? Depois você vai contar. <laughs> não dá certo. E aí, cara, no caminho eu falei para o Christian: Christian, não um. Um tontuozinho. Com o carro alugado no, no Ayrton e tal. Ele falou, cara, falou, que ele é pesado. Falei, não, porra, vamos. A gente tem que ter essa história pra gente, velho. Vamos. vamos. Aí eu Sei fui. o Christian no carro e ele no carro da frente. É, eu fui. Não, e o Christian no carro dele, eu no ah, meu Ah, cada um no seu. É. E aí eu pau! Bem, né? E só cabecinha pra trás <laughs> e tal. Não deu nada. Aí eu falei pro Christian, vai você, vai você. Aí o Christian bem! bateu também, nada. A única coisa que quando chegou no restaurante, ele falou assim: para, para o carro. E aí, ele, assim, parou. O Christian, eu e o Ayrton. Não falou nada. Jantamos, tal, não sei o quê. Aí é, ele gentilmente pagou a conta. Falou: estou indo, estou com sono e tal. Pô, obrigado. Não, tinha, não passava nada na minha cabeça. Vocês que... lá sentadinhos na sentadinho, mesa. E tal Ele falou: a é, gente já estou levantando e tal. Pô, tudo bem e tal. A gente ficou dois segundos a mais. Quando a gente chegou lá fora, os dois carros estavam parados assim, o Ayrton já tinha saído e é, e parou tipo uns 20 metros para frente assim. Quando ele viu que a gente apareceu, ele veio de ré. E meu carro entrou para dentro que do isso, Christian. Cara? Meu carro, juro por Deus, eu lembro do barulho até hoje, assim, eu entrando pela lateral, dando marcha ré e a porta Velho ele do céu. deu mó porradão Não, no carro E assim, quando eu cheguei no carro alugado lá, eu falei: é. o cara falou assim, o que aconteceu? Eu falei: Cara, eu cheguei e tava assim. <laughs> o Ayrton Senna o... fez Chuta isso. cara de pau, cheguei, aí, eu velho. Eu cheguei e tava assim aí. Essa, eu, cara, mas assim, e, ele nunca falou nada, mas você entendeu? Sim, A brincadeira era meio. É. E vocês um, deram e um tom eu nunca mais brinquei. O cara era do bullying pesado. <laughs> Nossa, ele gostava. Já deu uma da... regada falando no um mesmo Ele mais. era do bullying pesado. Mas, é... mas nesse jantar ele não falou nada, não aconselhou vocês, não falou, pô, vou ajudar. Paizão? Foi aquele cara mais velho. Não digo paizão, mas não, o cara mais não. velho. Ele, ele gostava de falar das coisas, mas ele precisava se sentir à vontade para poder falar. Esse é aquele fim de semana que a Tina Turner cantou ele cinco subiu no The para ele. Eu e o Christian estavam do, do outro lado do, do palco. Que do caralho. Isso foi num estádio, foi lá mesmo. Na pista, na Austrália? Na pista o cara montou o é. um, um concerto de um, lá. De um palco, é? E, e assim, Aí, todo eu, mundo eu da Eu acho forma. que aquilo é. algum no... é, emble algum não. não, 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 foi, foi dentro da pista. Foi na Aquele pista, show né? da, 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 é, da Tina Turner é. foi na pista. Devia ter. Não devia ter mais do que 20 mil pessoas ali, porque tinha público, mas tinha. Era, a maioria era. A equipe, todo as, mundo é. que tinha credencial, tipo, mecânico, engenheiro, todo mundo podia ir, entendeu? E tinha Entendi. um lugar legal para ir. E ela, e ela levou ele ao palco, ele deu uma dançada toda errada. Ele, sim, ele, tava, com, ele, dança, ele tava com Davi. puta de um cachecol bonito, uma. uma... Meu João, né? é, João Dória. É, meu João Dória, bonito. <laughs> Puta de um mocacinzão Pô, bonito. Bom, então, é louco isso, porque agora chegando ó, ao ano seguinte, que foi um ano fatídico pra todo mundo, inclusive pra você, que é considerado um dos piores acidentes, né? Da história. Da história da Fórmula 1, naquele... Puta, você vê só o bracinho mal... pra fora. Ah, véio. tinha uma maldição ali. Devia ter, cara. Tinha alguma porra, Dinha. não é possível, velho. O foi... fim de semana foi... Dois terrível. morreram, dois morreram e esse aqui quase foi pro Não, saco. e assim, depois da largada ainda, teve o um acidente... É, na largada que na largada, é, Que né? foi o Leto. Isso. Com, e aí o Alboreto foi fazer o, o pit stop, a roda caiu, bateu. Foi, no bateu mecânico. No mecânico. Isso mesmo. Nossa então, não, senhora, tá não, desgraça. Desgraça ali naquela porra, não é desgraça. possível. Tava ruim. Porque o teu acidente, cara, juro pra você. Tem dois acidentes que me impressionam um pouco, assim, na, na Fórmula 1, mais pra cá, né? Porque os antigos não dá nem pra. É, eu não consigo ver. Aquele do canadense batendo naquilo. É horrível. aquilo é bizarro. É. é é o do polonês Kubica. Ah, o Kubica, o Kubica é no, no Canadá. Canadá que é, feio também. É, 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 feio. é, é um puto acidente horroroso. E o teu é. Você que sabe você que você né? Aquele eu fiquei muito. Aquele do Kubica. A gente tinha combinado de jantar na, no domingo à noite no Canadá. E, cara, eu fiquei horrorizado. Falei, puta, o cara morreu. Morreu. Não tem é. jeito e tal. Deu 10 minutos, ponta. meu telefone tocou, falou: tá marcado? <laughs> Caralho, Tá marcado, então. Vamos tá, embora, né? Certo. Ah, é, tá é. bem? Não, tô tranquilo. Isso é uma promessa que, por causa do, do Rally, não, não vingou, né? Eu acho que ele tinha um grande futuro na ah, Fórmula 1, é. né? Hoje você olha pra ele, ele tem. Ele é muito debilitado com força no braço, né? É porque o, parece que entrou, rei, o retorno no, bra no braço, né? né? Mas vou lá. Então foi aquele final de semana bizarro. Essa foi a pior porrada da tua vida. Foi, engoli a língua. Eu gosto de falar isso você nas minhas fala, palestras, né? Falo na palestra, você olha para as pessoas assim, eu fico olhando, assim, você dá aquela virada de olho assim, você vê a pessoa. dá uma tentada a ver como é tentando que é a, engolir a língua. A língua. Oh, você <laughs> engoliu a língua? Engoli na porrada 90G. 90 vezes 72 é do... quilos. 51G foi a do, a do Max Verstappen agora? Então, a dele, foi a... A dele 91. ele não apagou. A minha, pô, eu engoli a língua e quebrei o nariz no volante, ou seja, você está mais ou menos 80 centímetros do volante muito amarrado. Você imagina o que, o que esticou, Entortou para o... E você deu só na coluna, então, né? Então eu fiquei zoado, meu machucou não, o braço. Coluna, o braço do braço estava para fora. É, assim, o braço para fora deve ser aquela coisa. Isso eu não lembro, mas deve ser aquela. Meu, vai bater. Entendeu? Que doutor... cara engoliu ali? Quem te salvou ali? Marisa ali sentiu ah, que você é porra agora o que doutor, você pegou o, a zebra. O Sid Watkins não. Ali foi total irresponsável. Ali foi assim. Tua? É porque no, no momento a gente não sabe se quebra alguma coisa tal. Mas o que aconteceu é que eu me lembro que de manhã eu havia feito o oitavo tempo e o cara falou assim: o carro tá bom. Eu falei: tá tão bom que aquela curva de quarta eu vou tentar de quinta. Caralho. Quando você vai tentar de quinta, você tira o pé, você tem menos freio motor. Uhum. Então, sabe quando você tem que apertar o pedal de freio a mais? Uhum. Porque o carro é, automático, às vezes, dá aquela Empurradinha pra frente e tal. Então, é só pra você ter uma base do que é. Eu, eu entrei de quinta, só dei uma tirada de pé e voltei pro acelerador. Que eu falei: é. Tá firmão. Rapaz, só vi no negócio quando ele passou um pouco. Falei: ups! Aí, Bam! É Nossa. um barulho. Nossa, a dor não é tão grande, porque é muito. muito cê, você apaga muito rápido. É, né? o teu corpo já dá aquela, é, a, mas, aquela anestesiada. Mas o amiga. barulho é, é ensurdecedor e a demora do negócio. Porque você vai e, vai. e o barulho vai, vai indo, Caraca, assim, sabe? Véio. E aí, assim, você lembra do, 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 do pica-pau. Você tem que mexer os dedinhos. se... <risos> <risos> Essa história, <laughs> né? <cara>? Você acha <laughs> o quê? Mexe o braço. Mexe o braço. Se, vê se tá bem. Não, O desenho. Mas é... você fez tudo ah, isso. É... Uhul, é... Então, <laughs> eu eu rué! Niagra. É é, Essa aí é famosíssima. Essa é a Niagara. Quando, o Nyágar, quando é eu tô triste, Nyágar. eu boto lá, Niágara. Uma hora que o carro parou, você tá apagado, dois. Apagado total. Quando você não tá apagado. Você vê, é, eu em Valência uma vez, a gente tava, eu e o Schumacher, puta, primeiro, segundo tempo, eu tava bem pra caramba nos treinos, e eu saí um pouquinho da, da pista assim, caiu a roda depois da linha branca, e eu fui de costa falei, nossa, vai machucar igual o Imola. E BUM! A cabeça deu aquela apagada, você abre o olho, tá escuro. Aí eu olhei e falei, cara, tá escuro. Aí eu, falei, Cadê? Aí eu vi os passarinhos do pica-pau. Essa história Sei. é verídica. Esses caras não inventaram a porra do passarinho. É porque a porrada você fica não, com a <laughs> <laughs> e aí, aí, eu mexi o dedão do pé. e falei, não, não, mano, o dedão tá funcionando. Os Tô pés aqui, tô bem. Aqui, tô aqui. Aí eu escutava pessoas. Eu falei, caraca, velho, onde é que eu tô? Mas não enxergava nada. Nada. Eu Caralho. entrei debaixo dos pneus, <laughs> tava escuro. E aí eu falava, <laughs> eu falava Meu, entendi. Você enfiou você o carro dentro, assim, e você achando que você não me enxergando. Nossa, não tava nada, entendeu? Caralho, o Frango velho. tava nessa aí. Tava? Ele falou que eu cheguei falando meio alto. Ele, ele dava aquela afastada assim, e quando você bate assim, é. a adrenalina mexe com você, né? E aí eu cheguei falando alto. É, o Burt fala aquela porrada que ele deu que foi feia pra cacete? Mas o Burt quando eu cheguei no hospital ele parecia o Slot. Não. Então, mas ele é fala É mesmo. <laughs> o Burt eu falei, parecia ele. O eu... como ele não, chamou? Eu... O, o, olho, que o olho, que dar um bochecho, olho para um lado server, cho ó, jogo, Jacaré chocolate. <laughs> chocolate. Eu juro para você. Eu juro para você quando eu cheguei no hospital, aí tava E eu, eu lembro, lembro que eu bar, ligava o para o ele, bar, ele eu cara, com ele e falava, os caras não deixam subir, tá tal. Arrumei a o passe que da Grobo ali, meu... Eu, cheguei lá, eu olhava... Aí ele olhava, ele, ele meio com aquele olho fixo assim... Eu falei, nossa, nossa cê, um senhora. olho pra cá, um olho pra lá... Nossa. O pescoço meio... falei eu falei, doutor, tem solução? Ele falou, não... Deixa passar um pouco que o cérebro tá meio inchado... Vamos ver amanhã... Não, é tipo... Aí eu tô dormindo no chão, né? Dur e ele, o Burt vai ver isso, aí ele vai dar risada... É, porque ele brinca comigo até hoje disso... E eu dormindo no chão... Aí ele, ele, ele fez assim... Ah, ah! <laughs> e aí eu olhava Caralho. assim, eu abaixava a mesa, subia a mesa, não sei o que e tal. Era uma pulseirinha que estava prendendo sangue. A hora que eu tirei, <laughs> ele fez assim... Ah, ah, ah! Eu tirei... Oh! <laughs> Acordou depois de duas horas, ele falava para mim assim... É, até o Buzz Stop, era, era uhum, spa. Até o Buzz Stop, eu tava quatro décimos no warm-up, mais rápido que o... É, o Frentzen, que era o companheiro dele. Sei. Aí eu falei: Doutor, doutor, tá, tá bruto aqui, tá falando <laughs> tal. Aí o Burt me chamou de novo e falou assim: Até o buzz stop, no warm-up, eu tava 4 décimos mais rápido que o uhum. Frentzen. Aí, Beleza. Até o nosso Aí eu falei, velho, doutor, volta aqui, Fudeu, é. que agarra a fita. Não, é mesmo que a gente se encontrou aqui no Brasil. <laughs> tá bugado o bagulho. Ele, depois de tipo dois, três meses tinha é palavra que ele não lembrava. Não, e a porrada não é não lembrava. porque como falei chama isso? quando você bate e fica roxo? Eu, não sabia. eu passei dois dias dormindo no chão com ele, né? E até chegar os pais. Uh -huh. e, pô, eu tenho uma, uma, uma ligação muito forte com ele. Ele é muito de boa, cara. E, e assim. O mais incrível é que depois de dois meses o Burt foi em casa e ele falou que a maior chateação que ele teve na vida. Eu estava a quatro décimos. Não, a maior, <laughs> chateação... é, do a, frente, ma... a maior chateação. que ele teve na vida foi que eu não fui visitá-lo. Ah! Juro por é Deus. Você dois dias dormindo no chão? Dois dias. Eu falei. Você Burch, tem que bater nele, Burch, né? Burch, né é quatro décimos. Você falou pra <laughs> mim, velho. Você tá de brincadeira. Puta, ele tá. não lembrava, não cara. não Porra, que não lembra. Hoje pulseira. ele acredita, ele não oh, lembra. É, mas ele é. O Massa mandou uma mensagem aqui. É. Falando pra você contar a história do tênis na Marginal Pinheiro. <laughs> você conta a história. O que, que é isso, velho? Pode contar, Ali? <laughs> ele, tá, ele tá mandando aqui, ó. Os negros vão começar a queimar o é Deus agora ó, aqui. Pergunta aí a história, porque ele jogou o tênis do Burt na Marginal Pinheiro. Então, o que você fez? Mas eu, assim, não, é o não. Você eu assim, vou jogar eu, lá passaporte. Eu, eu, fui, eu fui correr de Fórmula Indy e aí eu fui visitar uma vinícola da Silver Oak que eu me apaixonei, puta, adoro o vinho. E aí o cara falou assim, eu vou te, quero te fazer alguma coisa especial. Eu falei, eu quero aquele 18 litros de 1993. Aí pô, trouxe 18 litros, uma garrafa desse delícia. tamanho. E nós éramos em 30 lá em casa, tal não sei o quê. Aí puta o Deus. nego tava mais doido que ah. o Batman. De repente eu vejo eles abrindo a varanda. A varanda nunca abria. assim, então abrindo a varanda. Tal. O Massa pegou o sapatinho do Burt, <laughs> jogou nada mais. Mas por que tá sem sapato? Tava é? o Burt ele, ele, tem... ele toma um chá da seis. Um ah, entendi ele. O Burt é, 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 é maravilhinho, ele é aí, maravilhoso. aí, o que aconteceu? Ficou bravo, falou filho, eu vou embora, tal, não sei o quê. Cara, daí, porra, você, porra, você não devia ter jogado, tal, não sei o que, tal, não sei o que, de repente alguém olha. Tá o Burt procurando a marginal. <risos> <risos> o sapato. <laughs> Achou. Achou? Achou. <laughs> mano, não só tem debilóide. Uma vez no teu sítio, você vai lembrar quando é Giafone, enfim, com o sapato de alguém no espeto de churrasco. Era dele? Do Burti? Não. O, o meu, meu, pai. É que meu pai, meu mano, é, torraram o sapato. Meu pai era sempre um cara muito tranquilo. Muito. Né? Ele muito falava, seu pai, Filho, não vai beber. Maravilhoso, é. sério que? Bom, a gente é pro Aí teu sítio por pouco. Pai, você é. é muito normal. Você tem que ser um pouco mais tranquilo, Aí Ele falou, ah é. Foi isso Fincou mesmo. Tocou o mocassinho do André. Mocassim do André. Tocou Churrasqueira. no... Churrasqueira. Você viu a sola pingando assim. Mas a gente já fez alta... Falei <laughs> outra... <laughs> viu de André. bosta na carne. Não, que um que isso, cara? Não, isso. o na carne. Você não chegou a pular no, no, no rio Eu não lá. perdi. No, não. A gente, nós perdemos não. na bote Não, não. Então, mas eu também. Só o Sandro pulou, né? Só o Sandro. Na meia-noite. Não, um pensa, frio. Pensa uma... O, o, o rio levando assim. Não, o rio não era cara... uma puta de um negócio <laughs> morfético. Com umas puta pedra Era uma, oh, uma... o cuidado, Não, cuidado, aí apostamos. Cara. Começamos a jogar bote. O vô se... dele é campeão um... o, universal de bote. É, do meu me do, o universo. do mundo. É. é. E tinha uma. E pô, os bebaça, eu nunca me esqueço, eu nunca mais tomei aquela coisa morfética que eu tomava lá. Gold Schlager. É? Gultlager. Pô, tome cabelo em Campos tomei. Jordão. Nunca mais tomamos, tomei tomamos. Lembra disso? Nunca mais lembro. tomei. Com Bruno de Luca jogando um, ping-pong. Um Olha que puta, puta rolê um, aleatório, velho. Eu, tinha um eu Foi a primeira vez que eu tomei Goldschlager. E jogava bola. Outro, outro dia eu fui no Serginho Malandro, ele falou que tava no mesmo lugar que a gente lá em Campos. Em Campos. Ô, glu, glu eu tava lá. Ô, é. glu, glu Eu tava lá. Ele foi, ele foi não, tava lá, Bicho! E vamos jogar bote quem perder, vira o negócio. E tomava, nunca me esqueço era concha de feijão. Lixir a concha, mano tudo mundo louco o Sandro perdeu vai ter que pular no rio falei meu não vai pular não vai pular e não vai dar certo a água vai levar o cara lá para Jordanó. ele deu um, ele, deu um, ele <laughs> deu um mortal deu era era Raso Quase quebrou o pescoço. Não, velho. quase deu merda. Pula mais pra lá, pula mais pra, pra lá. lá, não, aqui tá bom. Ah, pá, ui! Eu falei, que foi? Não, a coluna. falei, meu Deus do céu. <laughs> cara Sem lá, enxergar foi nada. Com, com o boto, com o... Cuidado com o boto. O boto vai te comer. Ô, gente, é o seguinte, triste, ó, né? eu sempre fui muito normal. A hora que eu conheci esses caras, eu. Ah, tá. ah. eu mas é verdade, eu fui beber com 23 anos. Eu, eu tinha aquele negócio, sono e. E Pô, mas o também cara... quando começou, também é eu o palão buscando... desengoado, né? Sim. Caralho, João. Ah, Ali era foda, cara. Bom, juro por Deus, passamos, demos um rolê aí na, nas orelhas que, ah. que são muito bacanas. Não, é que, continuando que a gente foi um acidente, então, aí falou no acidente. Você até falou com o Ayrton. Engoliu a língua, eu quero saber é, da língua. Engoliu a língua, essa porrada. Então, aí eu apaguei. Eu, o, quando ele tirou, o doutor tirou a língua, eu voltei à tona, mas assim, eu não, eu não me lembro do Ayrton no ambulatório. É que você falou que ele foi te visitar mas não é isso. que o cara ele ele já é um meio um não procedimento. é que assim ele não ele ele falou que foi um procedimento manual que não teve que abrir né Ma, Porque mas tem... que ele percebeu que você tinha engolido você não estava respirando é alguma? não respirava o cara falou morreu por seis minutos né Caraca. morre sem respirar caralho, caralho seis minutos já, de, já era para ter dado um bo né não deu de leve ah mas deve ter dado dá né? deu de leve deu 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 de leve a falta de oxigênio não é normal Cara aqui. O menino esse não cara... é normal. Eu cheguei com... Você é brother dele? Ele morreu há pouco tempo ou não? Foi esse que morreu? Quem? O Cid Watkins? Ele morreu ou não? Quem? O doutor já morreu. Ele não. morreu, né? É, mas tinha 190 tempo. É que também anos. Você, a gente não pode falar de data com você que você falou do Atila, que é, faz dois anos. Bateu, também, o, opa, tá bateu o Opala, então. Não, mas eu vi o Atila saiu <laughs> da corrida. A última corrida ele saiu. Ah, parou. Então, eu vi no... Mas não foi essa que saiu a rota. Não, não sei. Não você foi é, a dessa. tô ah, falando que eu é. vi ele no box, tá Abandonou é. a corrida. Tava no box. Então é. eu vi a corrida sim. Entendeu? Então, daí, é, com esse negócio todo da. Eu, eu perdi a memória por um tempo. Porque se você me perguntar se eu lembro carregando o caixão do Ayrton, eu só lembro por imagem de fotografia. É mesmo? Mas mano. Eu não tenho essa memória assim. Eu é tipo não Tipo eu, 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 acho eu que... vendo a Stock... <risos> Caraca. <risos> Quando o quê? Eu vendo a história e tá mais ah, ou é menos. Tá, tá. Assim, a... E... Você não lembra disso, não lembro, dois Caralho. Eu lembro de foto, né? Eu tenho aquelas caras que você vê e tal. E... Mas não lembro. E depois eu lembro que em pouco tempo eu estava me perguntando assim: o Ayrton tinha morrido e eu tinha um treino. Em sete dias eu tava no carro, nariz quebrado. Mas sabe quando tá. com nariz que eu te perguntar eu... se você correu. Você dói, hein? É Porque você escuta Dá só. Naquele Aquele puta aí, gato no nariz. É, né? e aí eu. Dando aquelas miadas. Mas miando bruto. E eu, e eu falei assim: eu vou entrar no carro para detonar de novo. Ou é para bater e nunca mais querer correr, ou é isso que eu quero e eu vou bater o recorde do circuito para Jordan. E, e eu bati o recorde de circuito. Caralho, é, que louco. Da Jordan. <laughs> Na mesma entra... pista? Não, não. Uhum. Não, porque era a Imola, né? Onde a gente bateu não. era a Imola. E Ficou aí, fechado depois de eu... uma semana. Teve muita coisa. Agora que foi ter corrida te falar, lá. Né? Eu vou te falar, meu filho correu agora, no princípio do ano lá, e passando pelo local, é, é, é doído. É doído. É não barato. da minha batida, do Aí. Eu vi a corrida ano é, então, passado, que, é que teve a falo... corrida lá? Foi ano, ou essa temporada? Não, teve teve. 72. Teve. Não, não, mas não. Teve, teve, teve. Voltou até o ano passado. Por causa lá. da pandemia, fizeram a corrida lá. Esse ano teve. Então, Esse eu juro por Deus, eu não consigo assistir, cara. Eu é, tenho aí, uma lá. meio uma bad vibe dessa pista. E nem uma pista tão boa assim. E se você for ver. Pra assistir, né, Rubens? Não é uma. Se ela é estreita. Teve batida de novo. Teve... Não, mas é uma. Ah, se você for é ver estreita. a panca Tem é igual a, a, a Hungria, do... não, tem, não tem pega, né? É uma pista que a é melhor. A panca ah, do Berger já é foi muito pior. Vez. A panca a, do Berger foi logo. muito pior. O é. próprio Piquet bateu. Bateu o Manso. o A do Berger foi horrível. Eu lembro quando era moleque na Ferrari, né? Foi horrorosa. Bateu com a Ferrari, lambeu fogo lambeu lá? Tudo, lambeu tudo, os caras descendo com o extintor ligado. É, nasceu de novo coisa também. Foi coisa horrorosa. É, as pancas de Fórmula é 1. Que aquela, é que aquela. Acho que ele deu com o tanque. Ele, ele, não foi o Ayrton, foi de cara, mas o Berg acho que bateu com o, o traseira. de lado também. De lado. Sim, mas foi o um tanque que mas deu a primeira. porrada porrada. É, naquela, então, naquela época tinha menos segurança e a velocidade era igual. Então, sim, sim. Então, desde que surgiu a proteção lateral para a cabeça tudo melhorou muito né a proteção lateral aconteceu logo após o acidente do ayrton é, Tem que a, ficar a mais sauber, aqui a sauber já, já tinha introduzido aquilo para poder trazer um pouco de segurança e Sim. o ralo agora maravilhoso né o, o halo ele, ele, ele não afeta a visão não afeta não, eu achei que afetasse não, é, eu também não achei não afeta que um pouquinho foi deve prejudicar um pouquinho não porque o piloto não olha assim ele olha assim Entendeu? Já tá deve sentado no, no carro, é fita. Puta do Jacaré, é né? Cada olho para um lugar. Mas é verdade, é, é assim, porque você não tem. É igual o limpador, tá lá no vidro... Você não consegue ver o bico. Entendeu? Uhum. Então você tem que ter essa visão. É, Zarolha. Meio semilateral, para que você tenha noção. Da onde você vai frear? É tipo um limpador, vai. O limpador, você não fica reparando no limpador do vidro do carro. É, né? Aí você fala, é um Hã? puta bagulho feio. O limpador feio. tá lá. É, é um bagulho feio. Você vê, se não fosse isso, o Grosjean não tava aqui já perdi a cabeça. Ele que cortou, ele que ele cortou. tinha já a cabeça. Grojean e o e o Verstappen também, que pô, pô, deu uma porrada. A cabeça, deu uma porrada forte, O Grosjean agora... passou por baixo do guarda-rei. já é. guarda é. arrancar a cabeça dele é fora, é. fora velho. É. é mesmo. Tá bagulho fudido esse É, aí, que bom raio. a evolução, né? Isso é evolução, o Hans, a primeira vez que a gente usou o Hans device, é aquele negócio que hoje é ligado Prende no é no capacete, é, um, co, é um, um tipo um colete assim, que você coloca uma mochila, colar, né, que você gruda no capacete que é para porque o que, que você quer? O cara entra em coma, por quê? Porque na porrada, o cérebro não está no mesmo movimento que a cabeça. Então, ou vai rápido Ele vai demais, batendo. e aí, aí é onde desacelera demais e tem dá-se dá o problema. Então, com isso, você tem a desaceleração do mesmo jeito e tal. Então, isso são evoluções, né? E eu dou graças a Deus, porque meu filho está correndo, cara. Eu... É. Hoje é obrigado em qualquer categoria. Qualquer categoria. O Hans de Weiss é obrigado em qualquer, em qualquer categoria. categoria. Muito bom. Bom, aí, Rubinho, passou esse 94. Saiu da Jordan. Não, aí vamos chegar na... na porque você você foi da, da Jordan, você foi para uma outra equipe. Stewart. Stewart. Foi a é. equipe mais legal que eu achava. Essa mais equipe, legal, Essa equipe cara. era assim... a gente já todo ano em um Interlagos, nunca via, legal, cara. Você não via o cara brigar, mas um cara que falava não com classe, assim, sabe? Um cara que... Não é que ele falava tudo sim, mas um cara que sabia o manter sir, a... Sir. É um o carrinho HSBC? Isso, É, esse aí, Carrinho branquinho? Isso, isso esse aí. É. Com -co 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 quadriculadinha. É, o HSBC. Não, eu tô eu dizendo, lembro, a gente é pra interlagos. Puta, todo ano encheu o saco desse aqui, né? Uhum. Era a equipe mais legal pra você estar. Não, é porque... porque não tinha injeção de saco, os caras, gente boa. Ele, puta veinho, figura, cara. É, não, a, equipe, a, fina, a equipe era é. muito amigável. É, é. E, assim, tem muita. A, a Stuart foi a que virou Jaguar, que virou Red Bull. Isso. Então tem muito mecânico é que mesmo. Eu ainda passo lá. É, é mesmo. É, na mesma base, lá em Milton Keynes. A gente chegou aí em Milton Keynes, uhum. grupo, né A gente foi pra lá. Então. Era muito legal, que puta equipe bacana. É na Inglaterra. Inglaterra. E a, e... Mas a equipe é austríaca, Vai. Hoje, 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 sim, mas eles têm. É, eu não sei mais Eles mantêm lá o mesmo lugar. Que eu, que eu saiba, até agora há pouco, era. Eles aumentaram muito a, a as dependências né? lá, mas. Investiram, né? E estão colhendo frutos, né? É, mas que é, equipe é legal, né? cara. Eu lembro que ele te deu um relógio que você ganhou aqui, que foi que você apostou com, com o Jack? Não, então, ele tinha patrocínio da Rolex. Isso. E aí eu falei para ele assim que eu gostaria de ter um, um, um Rolecão. Aí ele falou: você classifica em, entre os 10? Foi isso mesmo. E, e eu vou te dar um desse Coloca o nosso carrão aí na frente e tal. E aí, na primeira corrida, 11. Falei, puta, Quase assim, o rolequinho. Aí ele falou: Aqui, pariu. próxima corrida na Argentina. É... Tá valendo a porta. Tá posta. valendo a porta Cara, eu, eu coloquei o carro em quinto. Tem uma foto assim, os mecânicos assim, ó, e o Timex voando assim, ó, eu, <laughs> No meio do carro eu. <laughs> o, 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 o relógio. O, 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 o Timex voando. E, legal que e Você tem esse relógio aqui? O legal hoje? que é autografado é, embaixo. É. Você é. tem até cheiro. hoje? Tem até hoje. Que é. o Jack Stewart... Que legal, tirei. cara. Tem até hoje. Legal. É um, tem toda a assinatura dele atrás, assim. É. Com... Eu lembro que você mostrou pra gente, era muito louco, cara. É. E ele deu. Depois te deu quantos mais? Não, me deu esse aí. Só? Me deu esse aí. O okay, que? cara pão duro? <laughs> então aí você... Um deitor, né? Uma Era pergunta legal. assim, eu sei que eu vou chegar na Ferrari, que eu sou apaixonado por Ferrari, assim. É o este... próximo capítulo. É o próximo um, capítulo. Não, mas um, é o que eu não queria esquecer só um detalhe. este te alguma Ferrari? Não. De, ah. Dado de dado, não. Eu, eu tenho, sempre falo, eu ele fala. O... Ferrari não dá. eu, é eu não queria é perder esse time. Tenho, se pergunta. cobra um pouquinho, eu tenho mas... Eu até hoje uma 575 Maranello, que está em Orlando. Que, que essa não tem nem... Assim, ela tem toda a minha assinatura, uhum. ela tem 0,00001 de diferença de cor, mas se você chega lá e fala assim, Black Barrichello é, o, é, o, é a cor que, que é o meu carro, entendeu? Uhum. Então, Como é que é o carro? Que eu já quero saber qual que é 575. a Ferrari. Cinco, 575 Maranello, Pô, 2002. Cara, eu quero ver. E 2002. essa, é, essa quando você pagou? Você lembra? Eles, eles deram desconto... Né, com você piloto, falava, é, tinha, mas mundão, não dão, mas dão um desconto é, e Mas eu não, não lembro o preço. Gordo. Essa aqui, essa preta aqui. Tem essa como aí. botar na tela aí pra galera ver ou não? 575 Maranela essa aqui? Essa aí. Que ano então, que vamos é? Porra, vamos botar aí pra galera ver. 2002. 2002. 2002. É. Será que é essa aqui? Essa ah, não tá. vende, não desfaz? Essa não... tá no acelerado, eu testei esse carro. Ah, que, que legal! É. Que essa aqui? Essa aí. Essa é a sua ou não? É, eu só não sei se essa é 550. Mas é. é cinco, se você escreveu 575, essa aí é. Tá aqui, ó. 575M. É é é essa é Manual vai a leilão. Não, manual, é ad, não é ad, a não é B. Dívidas a de minha Rubens, é... Barreira Babuleta, brabuleta. É não, a minha não, é não graças a, é a é Deus. é brabuleta. A minha é brabuleta. O que, que é babuleta? Não é mecânica. Não é manual. É automatic? É automatic. automatic. It's automatic. Peraí. Você só teve essa dois? Eu tive uma 612 Scalette que eu queria ter um carro para família uhum. qua para quatro assim, mas, mas não, não curtiu. Não, não passava de 300. Eu ah, que chateado. bosta é? Vou vend vender essa merda. Não, não passava de um... quanto? 300. <risos> do... <risos> que merda. <laughs> e isso é engraçado. Eu lembro quando a gente foi para Malásia e puta se chegava as equipes tudo tinham um carro, né? Dava um. Aí nós chegamos lá com ele. Depois eu conto a história da vacina. E foi um pau com um puta Volvo, cara. <laughs> falei, puta dois, que bosta. Que achei que a gente ia andar de Ferrari. Não, fala assim da Volvo. Não, eu achei que ia andar de é Ferrari. Minha marca predileta. E achei que ia andar de Ferrari, cacete. Ah, que bonita a boleta. Aí, linda. Puta carro lindo. Ele vai botar ainda. E eu na falei, tela. cara, que achei que achei, era um S, um puta de um sedanzão, de tiozão. O vovão. Vovão. O XC90? Não, é. não, não era SUV, não. V? Sedanzão. Sedanzão. Ah, quatro é. portas. S, uma Ixi, S. eu nunca me esqueço, cara. Eu fiquei horrorizado. Aí eu lembro que era a primeira vaga, era o Montoya e não sei quem. É. Da é, Mercedes. É, equipe, é. Com as puta Mercedona. É. Aí. Chega o Volvão. Pô, melhor carro, né? Parou eu o Volvo. Amo, Volvo. Eu, eu tive uma T5, eu adorei. Ele, eu deu, ele deu uma abrida na porta que a Mercedes levantou assim, a porrada <laughs> com a porta que ele deu. Falei, mano, que isso? É do Montoya que se foi. Falei, caralho, puta portada que ele deu no carro do outro, bicho. Aí, oh, foi Aí legal, foi Rubinho, legal. você teve uma, uma. Foi muito bem cedido na, na, na Stewart, né? É, foi o, foi o meu cartão de entrada pra, pra Ferrari, né? E quem te colocou na Ferrari? Jean Toddy, também, assim, como eu massa? Eu recebi, recebi uma ligação... Como é que foi essa história? É bom saber, assim, eu, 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 eu não... recebi, recebi uma... Um... Eu tava conversando com o Robinho Foi o primeiro brasileiro em 1999. Galvão, né? Tava jantando com o Robinho não, não, na verdade eu recebi uma, um escritinho, assim, falando... Jean gostaria de gostaria é, de contar com a sua presença em um... Na verdade, foi no hotel, eu acho que era o hotel de Paris, é, em Mônaco. Aqui no Paris? É, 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 Ele é mudou desse? de nome, o Jean. Né? Mas, mas... Agora é Jean Todes. Hotel de Paris, aqui no... Agora é Jean Todes, mas vamos, seguindo a perna. <laughs> Nossa, <risos> velho! É. <laughs> Puta que é pariu! Jean, Jean, Jean Todes agora. Agora só pode chamar de Jean Todes. E, aí, e aí, o Jean, o Jean Todes que me bota. chamou para conversar. <laughs> <laughs> Agora que ele entendeu. Ué? Que bosta. Né? Que, entendeu. <laughs> Mas... que bosta. O bacalhau. Ah. Ah, vai, vai. E, aí, e aí ele, a gente conversou já do ano seguinte. Isso aí era tipo abril. Caraca, já Eu tão cedo o, assim? É, com, assinei o contrato em maio. Mas foi tudo. Que ano isso? 99 para assinar para 2000. Aí isso assinei tudo por dois. De anos. Ah, ninguém sabia. Eu falei pro meu pai falei, se contar pro voo, eu te mato. É mesmo? É, porque não tem jeito. No final, você vai ver, o segredo é a alma do negócio. Então não tem, não tem como esses negócios que a gente, como ser humano, e principalmente macho, assim, gosta de contar vantagem, você então, uhum. vai ver que é isso aí, com o tempo. É, uhum. é mico. É, mas a juventude, né, velho? Você é novo, é isso, né? É isso que é seu macho a, e o macho alfa. O Jack ficou tristão pra caralho. O Jack falou: "Puta, eu espero que você esteja, esteja fazendo a coisa certa, mas eu sinto muito por você ir. Foi sempre, ele foi nota mil sempre. Eu nunca deixei de receber. Eu lembro que ele gostava nenhum muito feliz de você, aniversário né? e nenhum é, legal, feliz ano novo que do, do Jack Stewart. Então, depois, depois disso, legal. depois disso, é. mesmo, ele, na, ele Ferrari, mesmo na Ferrari. gostava muito de você, mesmo. até hoje, até hoje. Até hoje? É. Que legal manter cara. essa muito. essa essa ligação. Muito. É, Rubinho. Aí chegou a Ferrari, pós Ayrton Senna, não é fácil, né, velho? Não. De um, um deus, né? É. Ayrton Senna é semideus, é um deus, sei lá, que porra, que é um mito, um cara. É. Um cara que. Lei, né? a, o brasileiro, o herói brasileiro. né? Depois de Pelé, acho que ele foi o um maior herói. Ah, ele com não certeza. Sei. Depois de Pelé é o assim, Eu não sei. Assim do esporte, não sei né? Quantificar, mas com é, certeza. porque o Pelé é o um atleta do século, né? Aquela coisa do Pelé. Porra, o Pelé representa o Brasil no mundo inteiro, né? Todo mundo. Brasil, Pelé! <laughs> Pelé, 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 o caralho. Uhum. E, o, e o Senna era um cara que o mundo, né? Sabia quem era o Ayrton Senna. Principalmente por causa do Alan Prost, né? Sem dúvida nenhuma, pelas, pelas disputas que eles tiveram. Você correu com o Alan Prost? Corri, em Naquela corrida que eu. Que em Donington, a minha terceira corrida, que o Ayrton larga em quarto e passa a primeira volta em primeiro na chuva. Sim. Uhum. Eu largo em décimo segundo e passo em quarto. E depois, durante a prova, eu passo o Prost. E assim, passar o Prost é o seguinte: você vai passar. É, ele era um puta de uma lesma, é. Vez, não, velho, você. Na cê, chuva. Não, não, tudo bem, mas você tá passando. Porra, um momento, o próprio ah, é, cara. O professor, né? Porra. Cê, meu, você fala, caralho, é, entendeu? <laughs> entendeu? Porra, cara. Tem um negócio Ele era maluco, horrível mas, na chuva, mas ele mas era uma bosta na, na chuva. chuva. Velho. Era um na cagão, chuva, né? cagão. cagão, não, eu, não, eu não fiz devagarinho como se ele sim, fosse. Sim, eu fiz pelo. Cara, esse dia eu tava vendo uma corrida dele, acho que de 85, sei lá, ele acho que na McLaren, uma coisa assim. Cara, a metade do corpo do cara é para fora do carro. Você Isso. olha e fala assim: antes era do céu, assim, né? é. que coisa perigosa do cacete. Era um motozão atrás e o cara com a metade ah, do corpo para fora. Assim. Antes é, não tinha v, porta, cara. O cara batia ele saia voando do carro. Botava um, um, um couro na cabeça e um óculos. Aliás, é. a gente gostava de ver esses acidentes. Lembra? Que chorava de rir. Uhum. Assim. E os negros vinham, batia 20 por hora rolando na pista. <laughs> Mas, Rubinho, aí. O Schumacher já estava na Ferrari. Já. E ele já tinha sido campeão ou não? Não. Não, ele só foi campeão no, no ano que eu entrei. E desde 79 a Ferrari não ganhava um título? Exato. Com, como é que é o nome daquele maluco lá? George, o... George Scheckter. Isso, Scheckter. Em 79 foi o último título da Ferrari que eu me lembro. E voltou a ganhar em 2001? Não, 2000. 2000 com o quando Schumacher. Quando eu entrei, é. Quando você entrou. E aí fomos campeões de construtores. Sim. Uh, e que fazia milhões de anos também que não ganhava. Tua primeira vitória foi em 2001 ou 2000? 2000. Lá na Alemanha. Lá na Alemanha. Né? Primeira vitória. Primeiro, Já no primeiro ano. Primeiro ano. Deu a sétima prova do campeonato. E foi Tudo aquela foi que demais, choveu. Puta que que Seis Tudo anos o Brasil sem, sem vitória, praticamente. Seis ou sete, porque não sei se não. o Ayrton ganhou em 94. Acho que nem chegou a ganhar nenhuma corrida. Em não ganhou. Então, desde ele 93. Perdeu, então, a última Lagos, prova que ele ganhou, provavelmente, foi aquela da, da Tina Turner. Que ele deu é, a Rena na Adelaide. Que ele deu a ré no teu carro. Isso. Última vitória. E ali começou um, uma carreira... Né, para você, né, para quem vê o automobilismo uma carreira muito exitosa, né, numa, numa equipe que tem um nome e uma paixão enorme, mas não ganhava. Não, ganhava muito menos do que ganhava o alemão. Então, o Não, a Ferrari não ganhava desde 79 ah, não tudo bem. Eu, eu pensei que você estava falando como não ganhava o não, fato virou? de. Não ganhava. Do, do... A equipe não ganhava, não, a Ferrari. Não ganhava. Então, assim, quem quer ver. assim quando eu igual hoje. Quando eu cheguei não lá. Quando eu cheguei lá, o cara falou assim: Schumacher sai para andar, tal, aí o Rubinho anda tal, não sei o que. E aí eu falei o contrário do que o Schumacher falou. Aí o cara foi lá, modificou para o Schumacher, ele não melhorou tanto, ele modificou para mim, melhorou bastante. O cara falou: Esse menininho aqui, peraí, que ele tá, tá entendendo o que tá falando. Tanto é que depois de um ano, só eu fazia os testes era só tanto é que eu tive muito setup, mais dificuldade alemão co contra o um C contra um v. Não, o vê copiava os né? não é. mas é. assim não é não é falar hoje é né pela equipe pelo time não, tá não, não tá nem aí para responder eu acho mas assim que que ele era melhor que eu era então que que ele tinha mais talento do que eu era se era 51 49 ou 70 30 isso a gente nunca vai saber uhum. entendeu então é assim eu considero que ele era, ele tinha é, menos dias ruins, digamos assim. A gente tem dia ruim, a gente acorda. Claro, não sorte, tem. né? Então tem também sorte tem que você também, teve eu... da lojinha de material de construção de uma Ferrari. Pois Isso é. é. Então, Quantos não tentam? Então, tem Postulam? Todo, o processo é esse, olhar o copo cheio. Sim. Né? Uhum. E aí, poxa, eu, é, eu cheguei numa hora. E que estava tudo muito assim. Nós não ganhamos há muito tempo, então precisamos colocar o foco para que isso aconteça, para que a, a Ferrari ganhe. Então, não sei o quê. A minha primeira corrida, você pode, pode botar no, no YouTube aí, pode ver. Eu cheguei empurrando o Schumacher na, na, na Austrália. Uhum. Entendeu? E naquela, eu já tomei era um... Melbourne, era, era Melbourne? Era Melbourne. Ou, Melbourne eu eu já, tomou já tomei um já tomei um, cega aí. Tô, segura que vocês estão bem para caramba, vamos terminar do jeito que está. Então, você vai falar assim. Deixar, se todo mundo deixasse, porque hoje não vale a pena ficar, porque assim, daqui a pouco, né, como a gente tem a imprensa, assim o cara vai falar: oh, o Rubinho falou que ele ganharia número. hoje uhum. o rádio é aberto, uhum. Rubinho. Eu sei, mas eu tô, o que eu estou tentando falar é o seguinte: se não fosse muita coisa, o rádio só é aberto por causa daquela coisa da Áustria que eu promovi. Uhum. Porque eu falei, eu só vou deixar na última curva. Ah, é? Vou ter que deixar? É na última curva. Não, pelo amor de Deus. É. Então. Quando eu o cara deixo fala assim, mas é eu vou fazer todo mundo ver que, que virou é. essa meme do hoje sim, sim hoje não, não. hoje mas, não mas então mas é por Chuchu. isso é por isso que hoje a gente tem todos os rádios da Fórmula 1, que é maravilhoso entendeu sim. então hoje eu tenho aquele aplicativo que é maravilhoso eu fico dentro do carro ouvindo isso. o rádio o tempo inteiro não entendo um caralho é isso que eu falo não entendo nada mas estou lá, lá vendo eu acho o máximo viu não sei peg, nem eu boto como no vocês carro. entendem né é bruto não dá. Aí o comentarista, o burro o comentarista, o burro... Fala... Ah, ele disse que a parte é. da eu tá bem, o carro está indo muito bem. Eu falei, cara, não dá para entender um caralho, velho. Um barulho Mas quando eu fui comentarista mãe, lá, né? é difícil entender. Porque você em casa, você ouve a voz total. Sim, e Eu tinha sim. que apagar a voz do, do, do Galvão, do por do exemplo, caminhão. e, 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 e aumentar o do cara, ah. entendeu? E... Ah, entendi. É, mas por isso que de vez em quando eles, eles falam lá, não opa, não entendi. Entendem, é, o Bert, cara. o Burt, ele, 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 ele também, ele pega muito Eu não muito sei rápido. como o piloto entende. É. Mas é um agora barulho. tá melhor, viu, Bola? Agora, agora tá melhor. tá um espetáculo. Agora, não, agora tá não tá melhor. Tá falado, opa, agora não, tá melhor. A tecnologia tá evolui, lindo, né? Mas, mas voltando ao assunto. Voltando eu lá, lá o... eu. Não eu não, tava, não tô aqui para falar que eu teria ganho 30 e o cara uhum. das 11 que eu ganhei. Mas assim, teria sido razoavelmente diferente. Então se. É, da, vamos supor que eu tivesse achando em 2003. Uhum. Putra, bateu, quebrou um monte e tal, não sei o que. sem empurrar mais um pouquinho, vai. Não, não, ah, ele vai, empurra vai, sempre. Nós é. nunca que o podcast e tem arrumar tudo. Do, vai, dar no no dele, vai, da... parede, vai dar no meio, vai empurrando a parede, vai dar no meio do básico. sangria né? desatada. <laughs> e, e, então teve, teve histórias de, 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 assim, de muito. Até o dia que eu aguentei. O dia que eu não aguentei mais, eu tinha mais um ano de contrato e eu pedi pra sair. Então, esse, para mim, é o resultado. Por que, que você pediu para sair? Eu pedi para sair porque eu vi que eu já não tinha mais a progressão. Eles estavam me usando para todo acerto, para todo negócio, mas eu ia continuar sendo o que eles queriam que eu fosse, que eu falei, eu não sou. Por mais que você andasse. Então, você é 70, é 70 30, mais... é 50, é 51, é 49. Chega um momento que eu falei, vamos liberar, porque tem que liberar. Só que não liberou. Eu falei, ó, oh, eu vou, vou, vou partir para outro. E é títulos eu... com você, Rubi? Ou... Todos. Ah, não, ele ganhou dois na, na, na Benetton, né? Dois ganhou... na Benetton. Não, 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 com você, na, na, na Ferrari. Parceiro, cinco. parceiro. Ele ganhou 2000, 2001, 2002. Acho que 2003, 2004. Ele ganhou Ele ganhou um na Benetton, Isso ganhou cinco fora, não, não foi ele isso? não ganhou 2005, seguido, não. 2005, não. 2005. Porque teve não. O, o, os carros da McLaren e estavam bem. Eu sei que a gente ganhou ah, os, ó, de construtores. Ah, Hã? Dois, Dois na, na Benetton. Benetton Dois na Benetton e cinco na Ferrari. Não, mas ele tem sete? É, tem, tem sete títulos. São cinco na Ferrari. Mas, e é não, mas não foram seguidos, não, né? A gente fala mas pra todo mundo seguidos, mas... Chegou o iFood aí. Ah, chegou? Chegou. Aí ó. sim, ó. Voda van? Voda van, bora. Tem que Veio Toda tem, gostosinha hoje, né? <laughs> Quer dar pro Rubinho, né? <risos> picareta! Sua <laughs> picareta! Isso é é. Opa, meu. Ó. Meu Seu pedido chegou aí, é, iFood. Maravilha. Então você já sabe aqui isso. é do obrigado, Rubens. bola. Vai é, a roupa é do Fala aí. Esse é do Rubens. Aí, ó. Pedimos, chegou rapidinho. Maravilha. Então se você não tem o aplicativo de delivery mais amado do Brasil, baixe agora o iFood, ó. Lá, ó. Chega tudo bonito, chega tudo As, gostoso. Tem uma Keser pra mim. Olha, que beleza. Ah, ó. Então baixa o aplicativo, tá? O QR Code aí, ó. Aponta a câmera do teu celular, você baixa o aplicativo. Primeiro pedido que você for fazer na vida, hum. você tem vários pratos por 0,99. Viu? O que Obrigado, mais você viu? quer, velho? Olha, franguinho. Hum. Ô amor de fome, tem que falar do. Franga passarinho. Fio. Eu vou falar, pô. Peraí. Franga passarinho? Não, tô zoando. Qual falar Mano, aí? você poderia podia me dar um, um que você toma, cara? O que, caralho? Você o MD, alguma coisa que você toma, que você é bem louco, cara. <laughs> Mano, que tiozinho louco. Por isso cara. que a gente tá junto. Graças a Deus. É por causa do, dos você... tóxicos. <laughs> Puta vida. Mas, ó, iFood é sensacional. É isso cara. aí. Você vai mirar aí, ó. O QR Code na sensacional. tela. Sensacional. Só apontou seu celular? Nunca, nunca experimentou o iFood? Então baixa o aplicativo. O nosso primeiro usuário, desconto especial para você. Tá aí na tela. Só você mirar, mirar seu celular, experimenta que você vai ver o quanto o iFood é bacana. Um aplicativo é que lá em casa só dá iFood. Meus filhos já tem no celular deles. É. Já. Eu já do pedi nada, a semana inteira. Do nada chegam uns, uns donuts lá em casa. essa aí. Chega do nada. Já, já pede já os pede, donuts é, e fudeiro, tal. Né? Então você vai mirar aí. Aproveite, experimente o iFood. Você não vai se arrepender porque é o app mais amado do Brasil. Fechado? Mandou bem. E tá aqui, ó, no timezinho certo, comendo na Gatê, com o Robinho ali já mandando a saladeca. A saladeca. E Mostrei. o que você quiser comer tem no iFood, tá? De boa. Uhum. O que você quiser. Só não o, tem as coisas que o carioca o, gosta. Mas... Aí, a, mas... O quê? Mijo e cocô. <laughs> não, tu tá louco? Só fala cara. disso. Não falo nada. Não tá impressionante. Pô. Daqui a pouco ele fala. Ah, outro dia eu joguei merda no meu pai. Vai contar já já. <laughs> é que ele só faz isso. <laughs> Brincadeira tá barra pesada. Eu... O cara só fudiu o pai dele, tadinho. Meu. Caramba, meu. Não, você não tá é entendendo. Exato, eu não quero você, você não tá entendendo. <laughs> você é normalzão. Você, você é normalzão. Normal. Bom, aí, Rubinho. Ferrarona. Realmente. É... Não, eu te contar uma coisa. Vai você falou ah, o alemão era muito. Eu nunca me esqueço quando a gente foi pro Canadá. Aí eu tava com o Nandinho lá no Canadá e falou: vem aqui comigo. A gente foi lá pro fim da reta. Na reta que você chegava nos box ali e tal. Uhum. Aí paramos aqui, assim. Ele falou, fica vendo. Aí o alemão vinha, pá, brecava aqui. Meu, você brecava muito mais dentro com o alemão, cara. Mas Essa muito. É por isso que ele ficou amigo muito. Mas tempo. muito. Não, que não tem nada a ver com brecar. <laughs> eu tô dizendo. Eu falava, caralho, é impressionante o que o Rubinho toca, velho. Não, é impressionante. Mas, mas assim, no final. É... Não que o... o alemão era ruim, não é isso? Mas assim... Mas negro cara... também, Deus, o tá, que eu falo? Não, tá bom, mas assim, tem... O cara ficou 19 anos na Fórmula 1, né? É. Então, o, assim, você vai falar, pô, como é que o Rubinho ficou 19 anos na Fórmula 1? Só ficou 19 anos porque, meu, andava porque bem. Porque dirigia é bem, lógico, cara. Então, né? Claro, muito. não tem muito o que fazer, mas... Aí a gente vive numa situação que você vive... É, que no final você vê que o teu próprio julgamento é aquele que vale. Porque senão, meu, você tava... Né, se eu fosse... Por tudo, tudo que se ouve, do, não sei o quê, tinha óptico. É, pulada, é. pulada. Pulava junto verdade. com o sapatinho do burto. <laughs> eu, lembrei, eu lembrei do Canadá também. A gente foi numa das festas mais legais que eu já fui na minha vida. Na casa do dono do circo de Solé. Aí, bicho, tem tudo que você quisesse. Eu comia carajé <laughs> na festa. No Canadá. Agora levou uma baiana. Tinha comida do mundo inteiro. Aí esse aqui, todo meninão. Tá. <laughs> vou fazer uma tatuagem de rena. <laughs> Porque eu sou fodido. Eu vou fazer aqui. <laughs> Deixa não... comigo. Eu... Falei, tá bom, vai ficar legal, dois. Eu não tinha. Eu... fazer? Eu... eu falei, eu não. Eu não vou fazer bosta de tatuagem de rena. <laughs> não, eu vou fazer, vai ficar do caralho. E bicho, foi lá e uá! E a tia passou a rena. Ele, Ai... caralho! Sou Hell Angel, pô, já tomando 32 <laughs> champanhe. A gente não, causando na festa, velho. Eu não sabia que eu era alérgico à rena, velho. Pensa num, pensa num rebosteiro que deu no meu braço. O braço do cara. Sério? Deu bosta. deu bosta. Tudo fodido. O braço tudo... <laughs> como é que você vai dirigir, cara? Depois... Deu. Não cagou o braço de um jeito. De... E a corrida quando era? Não, já depois? tinha passado. Já tinha passado. Não, era tá. depois, mas puta merda. Bicho, o bracinho do cara Na ficou num instante. Está... A minha renda tava... <laughs> Tava quem, Ren... quem, o Landinho não fez. Quem mais fez? <laughs> o Landinho não dava, bola. <laughs> Não dava. <laughs> eu, a Renan... Mas ó, que, que lugar p... você chegou nessa corrida quando eles foram? Eu não lembro. É, que, eu, isso era de Stuart, Gordo? Não, eu... de Ferrari. Era de Ferrari? Ferrari? Ferrari, o primeiro ano, eu cheguei em segundo. É, teve uma, uma da chuva. Você, você lembrou o ano, Bola? Não lembro, cara. O Boot tava na prost. O 2001, né? Então 2000. Isso. 2001. Tanto que nós ficamos na de vendo a corrida que a Ferrari tava chata pra caralho. É. Achei que eles iam bater em Por mim. Por isso no que Landinho. você gostava da Stuart. Não, né? só pra saber se a parra foi bom amava. levar os amigos ou não. Se foi cagada levar os amigos. Amava Stuart, eu, eu amava a Stuart. Eu amava levar. Não, eu levava, vixe. O frango ia direto. Mas a Ferrari era muito. Pá, os caras te olhavam feio, cara. Aí o Burt falou, vem pra cá, minha gente, causou lá na Prost, eu nunca é que, me esqueço. É Aqui também, pô, quando, Ferrari é, era quando muito você muito esses caras é muito... assim, acabava a prova, os caras já estavam bêbados. Não dava nem tempo é, de... Não é assim já também. Já estavam comemorando. Não, comemorado. aí eu nunca me esqueço, a gente... Aí acabou a corrida, o, o companheiro do Burt era o Alesi. Uhum. E o Alesi desceu do carro, pô, beleza, cumprimentou o Prost, bicho, o Burt não conseguia andar. <laughs> Eu falei, cara. Tava com eu... o glúteo travado. Não, não o glúteo não tá todo fudido. o oh, Schumacher, falei... Schumacher foi pole o Rubinho largou em quinto. Aí ah, os amigos já atrapalhando. Ele... Não, eu falei, puto, o glúteo tá destruído, cara. É. Aí ele sentou perto da gente e falou, irmão, ele. Eu falei, o que, que é isso, cara? E aconteceu. Ele falou, bicho, o Alesi tem direção hidráulica e eu não tenho. Olha lá. Ele desceu destruído do carro. É, é, é falei, muito esforço, Eu direção... falei, cara, Então, ele falou, é um esforço tão filha da puta. Que ele desceu muito fodido. Mas foi muito legal esse dia também. Aí você tinha, porque você tinha aquelas puta reuniões intermináveis. Aquela na Ferrari, que não cara. acabava, né? Nunca. A gente sai do autor no 3 da tarde e você ficava até 10 da noite. É. Ô, você é saiu da corrida. Inferno, cara. Ó, aí, saiu, ela. eu não lembro. Aqui, ó. Deu um ticaricatica com Deu alguém. Um ticarica -tica? Deu um ticarateca? Deu um ticaracatica. Aí, bicho, a gente tava lá. Quando eu ouvi assim, eu falei: nossa, isso é muito velho de você. <laughs> é cara. velho, é velho. É, é muito. É muita cara A gente foi um negócio eu muito legal. De... <laughs> e a gente ficou lá com o Burt. Você foi pra reunião. A gente falou: nós vamos embora com o Burt dois. Você falou: beleza, vai. A gente se encontra no hotel. E tava eu, o Leandrão, Nandinho. E ele tinha um Corsa, juro por Deus, um Corsa automático que a Prosta, eu falei, puta, essa Prosta é uma bosta, é um carro de ah, merda. Cara. O Volvo ficou bruto. O Volvo ficou bruto, <laughs> bruto. Cara. Ah, vambora, vambora. Veio aquele, o cara que era piloto do, do carro de médico, o carequinha brasileiro. Alex Dias Ribeiro. Alex Dias Ribeiro. Alex Dias Ribeiro. Pô, dá a carona, a gente, lógico, entra aí, irmão. Eu, o Burt, o Leandrão na frente, os dois gigantes aí atrás, Burt, Nandinho e o Alex. Me <laughs> E estamos sentado e o Burt parava no farol, eu desengatava a marcha automática. <laughs> cara, o Alex assim, aí tava uma... Aí eu falei, bicho, esse cara tá se benzendo muito, cara. O que, que é de se benze? Ele é aquele piloto de Cristo, né? De... Bicho, começamos a dar uma puta... <laughs> uma da filha, da mãe, filha das putas, uma puta zoada. Ô, Nandinho! <laughs> Hã? Puta, e aquele dia que a gente viu o demônio, cara? <laughs> É, puto demônio aparece, bicho. E começamos a falar do diabo, e o caralho. O Murti chorava de rir. E o tio. Bicho, a gente numa avenida, umas seis faixas, cara. Ele falou: vou ficar por aqui. Eu falei, não dá pra você descer. Dá, eu ia ficar aqui mesmo. Ele desceu do carro e foi embora a pé. Eu não sei pra onde ele foi. A gente falando do diabo, ele assustou, coitada. Mas gente, boa, eu falei, bicho, não dá, cara. Não dá pra sair com vocês, cara. Ai, que coisa... Só história boa, cara. É, Puta, eu, Malásia, eu vou te falar, é que vixe. você já contou metade das que eu ia contar no livro, assim, que... Porque... Não, mas então não pode contar da boia no teu sítio. Mas você tá fazendo... Do... Não pode. O que da boia do não, não, pode, não, não pode. Não pode, a eu, gente, eu Eu não gosto de viver sem muita aventura. Tem uns momentos que precisa ter aventura. Porra. Aí a gente pegou seis boias de caminhão, botamos no começo do, do rio... Do rio Caldaloso. E, <laughs> e aí começou a descer. Aí... O gordo Eles não cabia inventaram. na boia. Eu é, já não cabia, eu pesava 180 aqui. <laughs> Porque quilo, assim, né? todo mundo sentava com os pezinhos para dentro, assim. E o gordo, quando botou. A, a gente na mesma boia, assim, não cabia. Aí ele sentou com uma perninha para fora e eu com a perninha para fora. Só que a boia ficou assim. Aí a, a, correnteza, a correnteza, todo mundo. Ah, não, beleza, ó, dá uma olhada, a correnteza vai desviar não, da, da pedra. Eu todo eu mundo desviando. Aí a se... boia assim, ó. Eu bê, eu eu no desvia meio da, da pedra. Puta. <laughs> ele me deu um graveto. Uhum. Só o um pauzinho assim, ó. Ó, pra você eu assim, ó. E a boia não andava, cara. Velho, aí, por causa, por causa desse movimento meio torto, a gente parou na meio, frente de um. Meio torto, se foi. Parou legal. na frente de um, de um sítio e veio o um cachorro gigante, velho. Eu falei, cara, é nome de cerveja. A hora que Eu, eu vi falei, a, é a gente não cerveja. sabia. Que, aí ele falava, falou os nomes todos. E cerveja. a boia chegando e o cachorro babando e vinha. Rá! Eu falei, bicho, o cachorro vai massacrar hum, eu falei, a gente. Eu falei, eu lembro o nome Vai peraí. matar eu e o Rubinho. Rá! Bama! Ah, taipava? não! Passa! Bud! Vai, esse aqui, Bud! E o cara, o cachorro. Eu falei, ui, obrigado, Deus! Puta que pariu! Ele lembrou A gente nome, chegou uns 15 Mas chamamos depois, o cachorro é. de tudo que é nosso. Você teve o um cachorro Bud também? Tive também. Mas, hum, meu, esse é. aí você não tá, Eu A achei que chegou, era um jumento, era um cachorro. Chegou, era, era grande, hein? Pô, quem que tomou picada, pacada, <laughs> que parecia coisa? <laughs> Porque os borrachudos carregavam você. Você saía até da boia. <laughs> onde era assim, isso? Aí, esse lugar, no sítio hein? dele. Mas onde era isso? É... Como chama? Jordanésia, sei lá como chama, desgraça. Santa né? Branca. Santa Branca, viu? Igualzinho. Ah, é perto de São Paulo. É. Né? Não é tão Bicho. longe, não. Aí, cara, os negros. Tá pecando, não tá não. Vambora. A <laughs> hora que nós chegamos no sítio, o Felipe, ele parecia coisa, sabe? Do quarteto. <laughs> falando. Uhum. Eram umas pelotas na cara. Eu falei, mano, que isso? O cara vai morrer minha é, Vai do, ter um negócio. Eu minha mãe passando as pomadas. Puta, é, tua mãe, a tua mãe tinha que cuidar de todo mundo naquela é, desgraça, é. né, velho? Que dia, é de maloqueiro. Eu véio. tenho uma curiosidade. Nessa época da Ferrari, foi o auge da sua carreira. Acho que também como piloto, é, <laughs> forma. Você voltou mais forte depois do açaí, vamos lá. Vai, é, voltou, senti, senti voltou nervoso, cê, é. Cê Já deu uma energia o... nele, não, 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 não. É, é curiosidade eu acho que a tua história está aí, né? Quem acompanha a Fórmula 1 e tua carreira. Mas como é que é a grana? Porque muda tudo, né, velho? São milhões de dólares, né? Hum. Não é qualquer dinheiro. É um dinheiro forte. Você comprou um avião e você ia de avião para as corridas? É uma, é uma de curiosidade que de eu tenho. Tipo... Não, o próprio Bola. Lógico, comprou um avião é pra ele usar, caralho. Não sei se ele faz trombone Natal ou se ele vai. Cu, pra... avião Não, pra enfiar no teu cu, acho não que é cabe, mas. No meu pode caber, mano. Cara, comprou um avião, sem a de avião, não. Não pode não cair não é isso. O, o Massa. Acabei o vem correndo da ele pega o carro. Não, o Massa veio aqui e falou que rodava só na Europa. Como é que era o, o é, teu processo? Mas deixava o avião lá. Não, na verdade. O Rubinho deixava aqui. Não sei, eu vou perguntando a ele. Rubinho entrevistado? Só pra saber comprou um avião para fazer enfeite o Rubinho é entrevistado aqui. Só porra, porra puta na verdade você comprou o avião? Sua caralho comprou avião? Eu comprei um Embraer é, que eu eu assim hoje se você fala assim puta, foi metade do salário foi ali né no negócio do avião não tem não tem muito nexo, mas eu estive em toda data que eu precisava estar dos meus filhos, que era tudo que eu queria. Entendi. Eu precisava. A mão aquilo, na roda. Eu... Né? Seus filhos moravam aqui, eu morava Moravam, é, um moravam né? aqui. E aí toda segunda-feira eu estava aqui, eu levava eles para a escola. Então você vê hoje o relacionamento que eu tenho com eles é devido a isso, porque eu não. Acabava estive a corrida, ausente. montava no avião, vinha embora. Entendi. Né? Então, eu... Toda a corrida você toda, montava e vinha embora. Toda. Então a dor no lombar hoje é um pouquinho de muita viagem, né? Aquela. O cálculo era mais ou menos 600 horas por ano de avião. Pff. Então. Puta que pariu. E aí eu não me arrependo, cara. Porque, puta. Quando o moleque. Não era foi... é mais fácil levar os moleques lá pra Mônaco? <laughs> <que eu risos> é mais fácil. Fazer é. é. um rap, é. pô. Não era mais na fácil é. ou não? Na, na, na época você queria decisão. Não, a decisão não era dos moleques. Era uma decisão. Né, casado você tem que. A, a mulher manda, né? Tem que, tem que arcar com algumas. E eu arquei com essa porque eu achei que, que valia a pena, entendeu? Eu acho que hoje... É, eu tenho um relacionamento. Muito bom, Silvana. Eu já, a gente já não está junto há três, há três anos, mas a gente se dá super bem. Uhum, os moleques foram criados bom, da melhor forma possível. É verdade. Né? E eu, puta, eu sou muito grato por tudo isso. Muito. Entendi. Não, é uma questão de curiosidade, não, porque é. hoje no circuito os, os pilotos também, cada um tem seu avião. O Hamilton, lógico, né? O bem bem provavelmente. provavelmente. É, é o bem resto, provável. O, o resto, o muito, muitos moram em, em Mônaco e eles dividem saindo de lá. Ah, então, divide. É. Ah, Entendi. uma mais barata. É. É. Mas então... quem é amigo, né? quem é. Não é. Mas muito. Muitos, né? Guru Jean com o Hamilton, não vai é dar. Que eu eu é. falar, você teve amigo na Fórmula 1, 2? Ah, amigo, eu tinha... brother. Ralph Schumacher, Ralph Schumacher. Eu lembro, sabe de quem que eu lembro legal? O Ralph era o único que a gente não, não batia o Ralf era muito, cruzão, né? É. O Ralph não muito. Eu batia lembro que muito. você gostava muito do Button. Eu adorava o Button, o, button o Weber, o Coulter. A gente se dava muito. Era bem. Era brother mesmo. É, entendeu? Até hoje você mantém um relacionamento com esses caras. Com, com certeza. Tem o. É, um grupo cara, do, do WhatsApp. Grupo de WhatsApp? Tem grupo de WhatsApp, tem grupo. Da, o Instagram ele te permite muitas coisas tem gente que você não vê há muito tempo você manda um direct o cara responde então eu é legal eu organizei aí, no legal começo do não foi não foi no começo desse ano né não foi no começo desse ano acho que a gente fez a corrida é, virtual que eu chamei piloto de Fórmula 1 piloto de Fórmula Indy Fórmula E então, tu, muita, muito... É muito legal promover muita, essas corridas, ah, viu Rubinho? Tem que fazer mais vezes isso aí. O Button é muito é, gente que, boa, é que não dá tanto, né? Eu, por exemplo, mandei pro Button agora, agora há pouco, porque eu olhei um carro, o Dudu estava correndo em Spa e tava tendo um GT4. Eu olhei um carro pintado igual a Brown. Aí eu fui ver ali, tava um negócio do Button. Eu, falei, eu liguei para ele e falei, cara, esse carro aqui é, é seu. Ele falou, é, essa equipe é minha. Eu não sei ah, Ele tá com uma equipe? É, ele tem Pô, uma equipe, legal, é, mas cara. ele não estava lá. Então não sabia também o pai dele era rosa lembra para caralho bebê morreu filho. né o pai dele Tadinha. morreu mesmo mas era da era da tua cor assim o ó. John <laughs> o pai dele era rosa <laughs> né? era rosa nunca ele mas sentava para jantar ele pra janta... a gente, né? a dele só jantava com a gente é. na, na Malásia ele sentava na mesa puta tiozinho gente boa cara. era gente boa gente e, boa demais e você então tem então com, com com como é que é o nome dele o Edgar não da Brown aí porra. O, o Ross Brown não, ah, não. Arroz ah, marrom. Não, é? seu amigo, caralho. <laughs> Fugiu o nome. O Button, Jason. O Banton, o Button. Banton é seu amigo, mas mais próximo é o Banton, então? Ele foi o mais próximo, logicamente, o, o Felipe. Quatro Brown, GP, né? O Felipe é. É, é brother porque puta, a gente não só é amigo, irmão, mas como a gente se vê muito mais frequentemente. Sim, né? Felipe, então, você tá mais tocar com ele. Isso, então dá. Então o Tony, toda essa... Pô, o Tony toda... é demais, o Tony ah, maravilhoso, então, é maravilhoso. O Tony é muito sim. meu camarada, adoro o Tony. O Tony é gente boa demais. Então eu tenho muitos amigos que, que eu fiz dessa época, o Montoya, eu falo com ele toda hora. O Pablo Montoya, gordinho. Esse... Esse é a figura, cara. É. Ele mora na mora Miami também ou não? Ele mora em Miami. Mora em Miami. Ficou Miami. lá. Ele foi para a Índia e acabou ficando lá. É. E você pretende ficar nesse vai e volta ou você quer morar lá fora para sempre? Luiz? Eu morei né em Orlando. Sim, um tempo. Eu morei em Orlando e assim fui muito feliz ali. Eu, muito, eu adoro. Muito, muito, muito feliz. Cara. Aí a gente recomeçou. Uh, quando eu me separei, eu voltei para o Brasil. Uhum. E então filhos vieram com você não, ou ficaram o lá? O Dudu ficou por lá porque ele continuou correndo. Então a gente estava fazendo duas coisas ao mesmo tempo. Deixando ele é, evoluir como cidadão sozinho, pagando conta, fazendo a coisa toda. Uhum. E o Fefo tinha 14 anos na época, não valia a pena Ué, ele ficar é longe da mãe. né? Então aí eu voltei, voltei para o Brasil e assim, é aqui, a vida é aqui, né? A vida é aqui. Eu gosto muito de Orlando, muito, muito, muito. Orlando, Mais como um passeio, né? Não, mas não é. Eu, eu assim. Faz. É, assim, eu fui agora, é, recentemente, na Disney de novo, mas a verdade é que. Assim, Orlando não é só pelo passeio. Uhum. É uma linda cidade. É, eu amo tem, Orlando, você amo. Você tem é. tudo para fazer e não é só os parques, entendeu? então Pô, Orlando é uma legal. cidade Orlando maravilhosa. É. é uma das cidades, acho que, mais legais do mundo para você ir. Tem muita coisa, tem muito o que fazer. Muito, muito. Você, você fala, meu, em uma semana eu não consigo fazer é. nem eu 10%. Eu de, de, de Segunda Guerra lá. Eu, quando chego, eu já vou no supermercado. Eu adoro aquele puta, negócio. Farmácia. Né? É, puta, é, puta. é bom, né, cara? Puta, é bom demais. Não, farmácia é, demais, é um supermercado. É, puta, a, é, as é bom farmácia, demais. Né? É isso aí. Até que hoje dóta dó está né? barato, está fácil de ir, mas. <laughs> é. Hoje está tranquilo. Mas, Rubinho, pô. aí beleza. Aí deu tudo que deu na Ferrari, aquela. Aquela. aquela negócio com ter compre contrato né você não sabia que, que o alemão tinha aquele, aquela cláusula lá que ele tinha preferência é. né né ele como é que era você com ele você não falava com ele eu falava? falava eu não tenho eu não tenho não tinha não, não, essa não porra? Desaforo, assim, não, não. Eu, eu tava tranquilo eu perguntava para ele né quando, quando a gente chegava a tá Final de ano assim que eu falava falava opa agora é o momento que ele tá meio na meio briaco meio é. briaco eu vou chegar ali e falar, pô meu libera essa cláusula para precisa, né? precisa fazer é. esse negócio ele falava ele falava assim você é muito bom you're so good you're so good Rubens Rubens então <laughs> é, assim a gente tinha um ótimo relacionamento ele ele ficava mais com os meus amigos do que do que com os dele então a gente tinha um, um ótimo relacionamento Entendi. Você tem notícia dele? Deus? É isso que eu queria não, saber. Não tem, né? não tem. Eu tentei, mas aí Mas você deu uma bola fora aqui. Você, você não percebeu, mas eu peguei. Por quê? você mandou ele não tá mais aqui para falar, uma hora isso não tá. tá aqui, não, ele não tá, tá ele não podendo responder. É, que eu disse não Não, ele morreu. Não, que ele deu a deixa, você deu a deixa. Não, não. já tá, matou tá. o Schumacher, caralho. Não, não, para responder ele deu algum indício, eu peguei Ele não tá, ele não tá aqui porque ele não tem tá respondido. É, né? Ele não tem. Ele tá e você visitou prédio. ele ou não? Não, não deixaram também. Não deixaram também? Diz que o único que visita ele é o, o Jean Todd, né? E é, o Luca Bador também. Também. É. Você ouviu uma matéria que o Jean Todd vai todo mês visitar ele. É. Todo mês. E ele tá pobre? Não sei, eu, não, eu não, Você não consegue nem saber da saúde dele. É. Falaram que eu gastaram tomado... todo ah, o dinheiro. Eu, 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 é eu fiquei sabendo também. É muita especulação. É muita, né? Muita especulação. Não que dá, que é, situação. Não sabe dá pra saber, né? Não dá. E o Brasil especula ainda mais. Ainda, ah, mas assim, o Brasil, não. né? A é. gente é fofoqueiro, a gente gosta de saber é. das coisas, Rubinho. Você gosta, né? Ah, eu <laughs> não. É o <risos> povo <risos> que gosta. Tá gosta, aqui, é. ó. Se você começar a falar uma coisa aqui, vai fazer audiência. Faz assim, ó. É. O povo gosta de um babado, o povo gosta da confusão. Né? Então a gente não, não, não tem notícias não, do, do não Schumacher. Não tem. E você ia esquiar nesse lugar onde ele sofreu o um acidente? Cara, ou não? Eu, eu, eu fui. Quando a gente ia fazer Madonna de Campilho, que era a no festa, esqui e tal, né? não sei o quê, eu ficava na boia, na sauna, é, não tirava foto no esqui. E aí, coincidentemente, foi a primeira vez quando ele teve o um acidente que eu estava com a família em Los Angeles, na Califórnia, esquiando. Não sei nem onde que era direito, eu estava esquiando. E eu, eu postei uma foto. E aí alguém escreveu na foto, naquele comecinho do Instagram, falando, porra, como você pode fazer um negócio desse? O cara tá enfermo, tá não sei o quê? E eu você nem esquilando. sabia, é, então. eu nem sabia. Tanto é que eu apaguei a foto. Entendi. Mas, mas eu não tinha noção. Califórnia, trouxe 300 horas para trás. Você não tem muita noção não, não daquele não Não tem nada a ver uma coisa com a outra, me desculpa. Não, não tem. Até porque eu nunca faria isso. Não é porque As pessoas eu, que me conhecem sabem um que... é, ah, mas que a você não a pode quer botar o um veneno. Mas é uma minoria Ué. também, né, Rubinho? Vamos é, falar a é, real? Certeza, é. é um babaca que vai aparecer lá e vai falar. É né? isso aí. Mas... Agora, e aquela ultrapassagem? Aquela foi foda na Hungria, né? Na Hungria? Na Hungria, cara, eu. eu... Foi uma vingança, Rubinho. Não, eu não... eu Você não... falou, fechei o olho, eu fui. Foi uma vingança ali? Não, não foi uma Foi uma vingança boa, não é mal. Foi um renascimento. Melhor falando, foi um renascimento, porque. Quando, quando ele saiu, é, eu saí do box, eu saí atrás dele, eu tive que fazer uma parada de. Eu tava na frente, tive que fazer uma parada por pneu, faltavam poucas voltas, acho que 10 voltas, e eu vinha mais rápido. O carro dele era melhor que o meu, mas eu tava com pneus muito melhores. Com os compostos melhores. E aí, aí eu falei, nossa senhora, é ele. Nossa, e dá o bicho, aí, eu ali, falei, aí eu falei assim, Deus. Comigo. Deus, obrigado pela oportunidade. <laughs> Deixa tá comigo. sempre assim, puta, obrigado pela oportunidade. E aí, duas voltas pro final, eu falei, puta, o cara não vai errar, eu não tô conseguindo achar um meio de passar, porque não tinha DRS, não tinha. Não, não nada, e a Hungria é, ele morre tinha... aqui, mas a Hungria. É horrível pra ultrapassar é, Essa última Vida corrida, é corrida. Foi o máximo, mas essa é. última corrida dá uma molhadinha, bate e tal, não sei o que, fica bom. Mas eu, eu falei, puta, não vou ter a chance. De repente, ele. Crariou. Ele deu uma largada na curva, assim. Eu falei, hum, rapaz do é céu. Errou, é agora. Errou, né? eu falei, é agora, não, mas você vem falando com você. Uhum. É uma normal, né? Ele aí diminuiu, eu, o carro dele não, cresceu. Eu falei, porra, sair da, da, da curva. Eu falei assim, porra, ele não tá indo pra dentro. Não é porque o cara vai fechar, né? Ele não tá indo para dentro. Então vou eu. Na hora que eu esperei o máximo que podia para ver onde ele ia, porque assim, se você vai para lá e volta para casa, você tem que lhe dar uma levantadinha, já era. E eu acho que ele estava esperando eu me movimentar primeiro para ele ir para cima, para eu ter essa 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 levantada. Tirar uhum. o pé Mas um eu já fui focado no negócio de falar: "Hoje você vai me desculpar. Eu não ouvi nada no rádio, eu não quero nem saber se eu vou ouvir". Fechou os olhos e eu vou com tudo. Então, é, hora... é, uma, é uma das ultrapassagens mais espetaculares eu, da Fórmula 1, eu, eu acho. Eu acho que ela é. Assustadora. Ela, ela é assustadora, é, cara. Ela é emblemática, porque você vê naquela, naquela hora, acho que o Galvão, né, ele narra. Ai, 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 ai. Hoje então, sim. Hoje <laughs> ele mandou hoje sim. Não, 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 não mandou. <laughs> Mas de qualquer, <laughs> de qualquer forma, passou muito perto não, do, ele, o Galvão. Do mas eu nunca vi. O Galvão se vingou ali, cara, na narração. Vi. Não, mas eu nunca eu vi. Ele vai daí! Eu... Agora eu quero ver! Ah, mas é lógico, né? Mas é, fica e, feliz pra caralho. E essa né? reta é: tem essa, essa ultrapassagem e aquela lendária do Nelson Piquet com o Ayrton Senna sim, também. Sim, A curva não é de igual, lado, mas é no mesmo lugar de lado. Né? A, a sim, naquela é reta. Hoje é. em dia, a curva é muito mais fechada do que era quando, quando os dois, o Senna e o Piquet, tiveram. É, mas é na mesma... Na mesma. Úngaro, na ringue. Minha... Úngaro ringue. Cara, ele foi muito maldoso com você. Morre aqui. Ele desejou a é... sua morte ali, cara. Porque não, ela foi não, muito... Não, não foi assassina. Não, não, mas desculpa, ele não fecha. desejou. Não Depois... desejou, mas ele foi muito irresponsável é, gente, de fazer aquilo. Ele, eu lembro de man... dele me mandar uma mensagem para mim e falou assim... É... É, eu fiquei sabendo que você achou que, f... que, que eu fiz de propósito... Queria que você soubesse que nunca foi. E aí, eu, cara, tava tão bem escrito que eu falei assim, não foi nem ele que escreveu. E eu falei, eu falei assim, I never thought of that. Eu nunca pensei isso. E dei um ré, ré, e, e ah, tá. E nunca mais você falou com não, ele? Não, não. Falou de outras coisas, mas disso aí. Tá não... claro. é. é porque é meio assustador ele. Quase que você bate na saída do, dos box ali. Da parede ali. Da é, parede. Se bate também, não tinha jeito. Ia levar. Um, ah. Uns guardireios juntos, uns pedaços. Ia ver os passarinhos? e ver os passarinhos, ia ver é, se ali, o dedo foi, ali realmente foi. Bom, aí, Rubinho, na sua vida. Eu posso ir embora? Por quê? Porque eu não fiz uma pergunta. Fica à vontade. Obrigado. É, queria. Posso fazer? Não. Obrigado. Uhum. É, que você me contou a vez que, um, acho que o povo mais fã de formal no mundo é o japonês. É. Os caras eram enlouquecidos. Queria que você contasse um pouco da da briga por uma luva que você me contou que tinha que no Japão você não podia sair na rua é que assim teve teve quando você sai assim o cara quer, quer um pedaço ele quer colocar a mão em você ele é muito educado japonês, japonês mas ele ele quer meio que, que tocar em você porque ele te acha uma entidade um negócio então quando tinha hora que você tinha que gritar, cena, cena. Oh, e meu Deus, é me... do uns dois você, <laughs> Eu você carcava. <laughs> você saía correndo que, que, é que da não p... dava. É mesmo. Chumaca, chumaca. E aí saíam correndo, os negros saíam tudo correndo, Era... eles são muito fanáticos. Puta, que legal, cara. Mas diz que vendia a coisa, é, os caras leilão, pagavam um absurdo. Leilão lá assim para caridade, você mandava tudo, os caras pegavam tudo. Qualquer coisa. É, tudo. Impressionante. O japonês era mesmo fã e foi lá que uh, muitos dos nossos amigos me chamam até hoje de Lubens. Lubens, porque, é verdade. Eu cheguei no hotel e aí eu falava Rubens, aí Baricello, Baricello, Bar Bar Lubens. <risos> <risos> aí eu falei Lubinho. Foi, aí achou. Lubens Balichar. Aí achava. Puta, aí é aí muito achava. legal, cara. Muito legal. Tem cada história a gente na Malásia. Foi um voo tão morfético, cara. que chegou, vamos pra Malásia, eu falei, puta meu. Eu fazia pânico, falei, vou pedir pro velho né? Velho, pô, me Vai, caralho. Não, pode ir, não sei o quê. Eu falei, tá bom. Eu acabei o pânico, nós fomos pra Congonhas. Fomos no, no avião que ele tinha alugado e tal. E puta festa, né? Que eu falei. Aí você sai daqui, domingo chega terça. <laughs> e eu, nós chegamos, cara. Eu falei, bicho, eu não tô entendendo mais nada. O gordo nada. saiu do, do avião, tava tipo 30 graus, com 30, 100 é, de umidade. Não, a bem se <laughs> E eu assim, Aí chegamos, descemos no aeroporto. Bem, passaporte, é, pá, tá, passaporte, o teu. Onde tá a vacina da febre amarela? Eu falei, não tem. Aí já vai passar linha. Você falei, puta, merda. Frango? Também não tem. Vai pra lá. O Nandinho você tinha o negócio. Falei, fudeu, cara. Mas como é que ninguém te avisou também, né? Falei, fudeu. Nós vamos perder, que tinha que ficar sete dias de quarentena. nós vamos perder a corrida, vamos perder tudo. Esse aqui, pera um pouquinho que eu vou dar um jeito. E nós numa salinha assim. Daqui a pouco chega o fax. Puta carteirinha de vacinação. Pá, bola, vacinado, frango vacinado. Falei, porra, vacinamos, os caras podem ir embora. Tudo falso, velho. Tudo falso. Mas entramos, aí esse filho da mãe, ó, vocês não, não podem dormir. Porque se você dormir de dia, você vai entrar no, no fuso errado, você vai se fuder. Falei, tá bom, mas não deve ser difícil, né, cara? Aí pegamos o trenzinho. Que horas chegou, pra... olhei, chegou ele... lá? Chegamos 10 horas, 11 horas da manhã. É, Puta. Cheguei lá, eu olhei tava tô... assim. Não, aí bicho, e fomos pegar um trenzinho, fomos lá pro puta do. do onde só vendia coisa falsa, cara. É maravilhoso. Sepang na, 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 na lá, né? Sepang. Sepang. Do lado da Petronas Tal, ali só, tinha um, Só, um, só para fazer um parênteses, eu não lembro desse negócio do fax aí, mas tudo bem. Foi, aí, foi aí, isso, aí. É, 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 é mentira do bolo, Ele tá aumentando, não, não né? Tinha, como é que eu ia entrar lá. no negócio não, sem tá, a vacina, tá, Ele É, tá ele inventou essa história para dar corte assim, ó. Eu não tenho até hoje. Eu não tenho até hoje a vacina. Vai dar o corte. Eu não bola, tenho até hoje, assim, cara. Ah. A gente entrou Pronto. por causa que mandaram. Foi nem você, tô falando. Alguém <laughs> mandou a porra dos da... os pilotos. Alguém arranjou para nós, cara. Bicho, aí fomos para porra do não-alá. Gente assim, ó. <laughs> não dorme, eu. mano. É um negócio muito absurdo porque teu corpo desliga. Não é você que quer. Você uhum. pode fazer a força que for, cara. Eu não durmo. Você não nasceu não. Você está acostumado. Eu, o frango, assim, ó. <laughs> Não, mas é uma merda. E dava uns tapas na cabeça. Mas é o único pá! jeito, é. É uma merda. É, aí você é uma falou, merda. não dói. Aí dormimos a noite. É horrível. Aí começamos a pegar o, o ticaracatica do esquema. Mas, meu, era o que ele falou. Você saia do quarto, juro por Deus. Você passava manteiga de cacau. Eu falei, mas não tá frio, a boca sangrava. Assim. É. A umidade. É tipo, vegas, uma puta, quando... uma puta... Quando... Eu, tenho, eu tenho as luvas que você me deu até Se hoje. você sai de noite aqui no Brasil para chegar em Vegas, você chega 7 horas da manhã em Vegas com 6 horas para trás. É, é uma bosta. Você quer dormir 7 da manhã. É. Não, aí fomos embora da Malásia domingo chegamos no Brasil domingo. <laughs> aí você dá um bizio em você, cara Como é que é essa, que essa porra desse essa jet lag é, doido aí? Essa puta é vida, cara Você é anda num que... ritmo? Como é que é? Tem não, um, tem que você tem ser... um, se prepara fisicamente? Tem que, assim, o preparo pra, pra correr tem que ser alto e não tem jeito Então, mas o sono, a melatonina ajuda bastante pra você induzir, né, um pouco e daí você tem toda toda a história de chegar de manhã e passar acordado para ter sono de noite, não tem jeito. Não, você é horrível, falava, não isso. dorme. Mas é assim, horrível, já horrível. teve vezes que eu fui, levantei três horas da manhã para academia, você encontra todos os pilotos. Caralho, três horas da manhã? É mesmo. É, encontra todos. Do mesmo jeito que no banheiro antes da corrida você encontra todos, o, o a academia no primeiro segundo dia de, de fuso horário você encontra também. Três horas da manhã? Com certeza. Todo, todo mundo. mundo dorme. Não, ninguém dorme deve ir pra academia. É, mano. mas é isso. Boa, Rubinho. Cara, que louco, cara. É, aí você foi pra Brown. Que ali. tinha certeza que você ia ser campeão mundo, do mundo, cara. Todo mundo. Puta teve merda. É, eu também. Porque o, o Ros Brown, né? Arroz Marrom. É, a Brown, <laughs> o, a o, o Brown. Marrom. O Ros Brown que tornou a Mercedes nessa potência hoje que ela Sim. é, né? Sim. O tiozinho lá hoje está colhendo. Antes aquele era o que? A Brown? Era a Honda? Era a Honda. Honda, né? É, a Honda virou Brown. E é... eu fui. Mas aí acho que ela teve uma. Se não me falha a memória, teve uma mudança na regra em que o carro ficou muito bom. O projeto de redução de pneu. É, não, é, teve, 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 um, um, teve o ó, ó, difusor triplo, teve o, a o regra, pneu. A regra, né? O pneu voltou para seis slick. Então teve, teve uma série de coisas, o motor é verdade, funda, época virou, era mer mais virou na Mercedes, e aí tudo... <laughs> não, não, mas não é isso, houve uma alteração na regra... Que eles já estavam adaptados. Não sei, acho que o Brown previu... Não, não é, assim, a, a alteração na regra naquele ano foi a redução mudança do pneu. Redução de traseira, pneu, não foi só isso? Teve. Teve, teve redução aerodinâmica, uh -huh. e que o Ross conseguiu... É, olhar a regra direito e fazer do jeito dele. Uhum. A Williams também fez, a Toyota também fez, mas o nosso era o melhor carro. E ele, ele assumiu mesmo, ele pegou a Honda e falou, vou fazer a Brown GP. Sim, esse foi tinha os um patrocínios. O, o carro era meio sem patrocínio. Era tinha Virgin, né? Lembra? Lembro. Ah, Virgin, aliás, é aliás, muita gente me pergunta assim, eu fiz, é, eu me in inscrevi para fazer o voo, para ir pro... É para dar uma visitada Passear lá, lá para cima. cima e e assim eu lembro de ter é, eu falei pô mas para pagar isso ele falou não você paga com o teu trabalho só que o ano durou um pouco né porque a Virgin ficou um ano só tal e foi agora verdade, que, que ele verdade, foi, é. foi pro... você, você vai conseguir... ou não eu então mas eu preciso ir contra... agora eu preciso contatar para ver porque eu ainda preciso fazer algum trabalho promocional uhum. para finalizar o pagamento do voo mas eu, eu iria fácil Me encara Encaro fácil, ele Boa. foi voltou. Ele foi voltou. Ah, pai do céu, eu só precisava disso. Aquela puta jabiraca, meu. <risos> <risos> Jesus amado. Porra, mas ali a Brau foi foda, né? Porque o carro. Eu tinha certeza que você. Não, o carro, o carro tava muito além dos outros, assim. Tava tipo. Tava, tava tipo a Mercedes há três anos aí, vai. Né? É, Escroto não, tava... até de ver. É que assim durou muito, durou pouco tempo, é. porque no meio do ano a Red Bull já tava já estava melhor. Mas eu, puta, no começo do ano eu tinha certeza que a gente ia ganhar muito mais e não ganhava, não ganhava. Eu tinha problema de freio até eu testar os freios que o Button usava, que eu não gostava da Ronda porque eram freios diferentes e eu não, nunca me adaptei. Mas diferente de é composto dois é, né? é pastilha, ah. é, temperatura, trabalhava tudo diferente. Eu não acostumava, não gostava. Eu tinha as minhas, andava melhor que ele na Ronda com os meus, só que não funcionava na Brown. E aí, só quando eu fui para o freio dele depois de seis provas... Porque você que falou, é putz, ele tá com caralho. essa vantagem, eu me ferrei. E aí, a gente já estava meio que perdendo espaço para a Red Bull. Eu ainda ganhei duas provas, que foi Valência e, e, e Monza, mas aí já não deu mais tempo. Tá, legal. É, essa equipe durou o quê? Um, um ano? É, aí a Mercedes foi lá e comprou. Isso. E botou quem na né? Mercedes? O Hamilton. Não foi o, Sch o Schumacher? Ah, não, foi o Schumacher e o Rosberg na Isso. época. É? Não, o, Schumacher. O, o, o Hamilton, Hamilton era é McLaren. É. O Hamilton verdade, era o McLaren. É. O, o Schumacher. O Schumacher te tirou da, da porra da equipe ou não? Não, porque eu tinha assinado para correr de... Na verdade, eu assinei para correr de Williams. E, e na, é. na hora H, assim, a McLaren queria me contratar. E aí seria Hamilton e Barrichello. Só Caralho. que eu, eu quis honrar... O contrato com Você tinha com a, falado com o Williams. Williams. Não tinha jeito, mas... Puta, ia ser mas sensacional, dá, hein? dá dozinha. Dá dozinha. É. Ser da McLaren ia ser demais. É. Eu acho Porra. que, assim, dentro da, do que eu acho, assim, da tua carreira, se de repente desse uma merda ali naquela treta com o Schumacher, da McLaren, gente, aí ia ser show de bola, hein? Era. Sabe, assim. o carro andava bem com o Mika Hackney né? e o Então, imagina fazer, pega um para lá, joga um para cá e deixa o pau torar. É isso aí. Faltou ir. Mas você se dá bem com o Ron, De Ron Dennis, porque a galera. Não, o Ron Dennis já saiu faz tempo. Nessa época, época, já não era o Ron Dennis? Ainda? Nessa época ainda era. Então, mas todo mundo fala que é. o Ron não, Dennis era, gente... era difícil. Não, o Massa era, falou isso aqui Não, não foi era o um cara falou, fácil, falou, não. Falou, Hã? Não falou era um que era, fácil. era difícil, é, falou. Mas, mas você tinha um relacionamento não, com ele ou Zé? Mais ou menos. Nem ele nunca, trocava ele, ideia. Ele, ele, não, ele, não, ele não tinha nem com a Ayrton, para te falar a verdade. É mesmo? É, ele tinha, tinha as tretas dele. Sério? Ele não falava male male com a Ayrton? Não, falava, mas eu digo. Só o não, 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 era, não era amigão, não, é. é 100% profissa. É, assim, eu tô te falando de algo que eu ouvi falar, né? Entre. É... Assim o Rondênis era uma pessoa é uma pessoa do meio ali considerada como difição. Então, é, é o gente... Massa que falou isso aqui pra falou gente. Falou mesmo. O Massa falou isso aqui. Cadê e a, a gente vê a Fórmula... A véia? véia? Oi, desculpa, é que eu não, não sei... Chega... A... Só eu como encosto? é o nome dela? Véia. Não. Andréia. É. Andréia, Andréia por favor, um pouquinho E é aí, a que tá ficando metida. Andréia, eu queria Daqui um pouco... cafezinho, Daqui a pouco, pouco ela vem com a bundiquinha assim. Ela né? vem pro Robinho Bola. Já, já. Vem pro roubinho. E deixa eu te falar, dois a Fórmula 1 a gente vê esse puta glamour, né? O caralho. Tem alguma coisa chata na Fórmula 1, irmão? Que você fala, puta, isso era um saco, velho. Não, o um saco era chegar na pista e ter o escrito que você podia falar e o que você não podia, né? Tinha muita muita dessa, assim. Esse era chato. Essa era a parte chata, era, era essa porra. Era, era. Até que depois... Que a gente eu, vê, você eu fala, fui, caralho, fui, fui, dos caras é Na verdade, hoje né, aqui, meu? a gente falou de tanta besteira, Falava, né? de, tão, de tanta coisa que a pessoa... Assim, eu sempre... Meus amigos sempre falaram assim, você é, não é conhecido ainda como você é. Sim. as pessoas têm uma imagem de você sim, certeza. como certinho como isso como aquilo tal e eu sempre fui um cara respeitador é, uhum. para mim os princípios uhum. que meu pai me passou eu nunca, perfeito, nunca perfeito. perdi mas eu sempre fui muito zoeiro muito brincalhão sim pô mas o legal pra o, caralho solt, Eu soltava aquele peito de véia lá no meio Nossa. do briefing assim Começava a ver os caras <laughs> olhando do lado assim, meu. <laughs> tu dava é, umas peidadas uma no brinquedo. Botava é os peidos meu... de véia e botava e, e o, com o <laughs> barulhinho na... Cara... Eu Pulpa botava ninguém. embaixo da, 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 do show que já nem aguentava mais, cara. Ele falava. Ele, não, ele, dá. não, dava aquele aguado. Já... Nossa, velho! Aí ele fazia assim. <laughs> tipo, tá bom, Vai. já sei que sou eu. <laughs> Não, Maravilhoso. A gente se divertia. O Rubinho, é... entrevista ao vivo, assim, se tirava o cabo na hora, assim sei. é. <laughs> Puta! Meu. Como vocês eram morféticos? Véio. Cuidado que ele vai esmagar você na parede. <laughs> eu tô vindo. Já já. Tô chegando mais. Não, é. não olha Puta só, teve uma pariu, polêmica velho. recente na. Ah, depois você quando... pode perguntar? Depois que você Então, ele, vai, não, vai, ele vai, salvou cara. minha vida uma vez. Fala, conta, conta agora. Na motoca. Que eu ia dar no um para-choque do carro Lá <laughs> na pista. Que você deu uma pesada na Honda Cubs. Esse fia da mãe eu dando volta, achando que quero o Valentino Rossi, né? Hum. E acelerando, já perdi o controle da moto. Eu ia dar num carro estacionado. Mas onde isso, Bola? No sítio dele, aonde? O que tu de barbaridade lá, meu? <laughs> sítio do voo, Rubão. É, Bicho, o... ele deu uma pesada, a moto desviou. Falei, puta, obrigado, meu. Quem capotou o carro, o kart lá uma vez também? O frango. O frango, o frango. Capotou um carro. Capotou. capotou. Como capotou. é que não? Porque é de brabo, né? O kart... É, kart cross. Ah, tá. E aí... Deu uma puta capotada. Eu véio. lembro que você fez alguma coisa com ele numa gaiola. É isso, no aí, caldeirão. É isso aí. Ah, você é isso gravou aí. caldeirão, ah, mano. Foi vez. essa gaiola. O bola entrou e demorou dois dias pra sair. Pra sair. Mas ele entrou. Eu saía do carro, velho. Eu lembro dessa gaiola. Gravamos né? pro caldeirão do Hulk. Eu você, o, o, quem era? O Burt, não era o Burte? Não lembro. Eu você. Era o Zonta, não lembro quem que era, cara. O Luciano. Não lembro, enfim. Você sabe que você foi responsável. É, eu c... Caiu uma ficha interessante, porque a gente tinha a, f... a nossa fonte de informação, eram jornalistas que cobriam a Fórmula 1. Né? Você entrava nos sites, antigamente antes, eram jornais, a televisão, né? Regional do Leme e tal. E quando Massa sofreu um acidente não é? na Hungria, porra, a Hungria tem história, essa Hungria tem, aí, tem, né? Porra, uhum. é. é, Parece a mola, que tudo acontece lá, que né? Que caiu a mola do teu carro. Sim. Deu no zóio da goiaba. Obrigado, Come. André. Obrigado, André. Que deu a mola do seu carro. André, que que, que incrível. Que, que coisa absurda, né? Insana de você falar para puta que pariu, sabe? E eu lembro de estar tá muito preocupado e você era a minha fonte de informação. Porque você acho que entrava dentro do hotel, dentro do, do hospital e você botava no Twitter. Uhum. eu falo, caralho, olha, Era o começo, é. meio começo do Twitter. É. E eu falei, cara, olha que foda, né? não tem mais o jornalista o rubinho o próprio piloto né claro puta fonte quente então eu ficava ah, mais que tranquilo tem, né, que cara. você era o cara que tranquilizava os fãs do massa é. não era um a, o jornalista pegava de, das, do seu post cara ali eu acho que quebrou um pouco essa é. a informação o que, foi ruim tava, tava no começo isso e, e é engraçado né porque Ali você tinha 40 caracteres para tentar uhum, colocar... 140. 140 caracteres é. para tentar colocar o teu claro pensamento. O texto, né? é. Às vezes saía tudo sem ponto para dar para falar. Para é. dar para não dar... Vc! É. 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 Mas é o que eu falo, no, no boot, eu, fiquei, eu tava no Rio... A gente estava fazendo caldeirão quando o boot deu a panca, eu só fiquei, fui, fui me informar com o irmão dele. Uhum. Aí liguei, não tinha Sim, nem. Sim, mas que... você tinha como fazer? Eu estou falando. É, não. é liguei eu estava preocupado, cara, não é você, né? Cara. E, a, não, atualiza, não tem informação. E você dando post, eu falei, cara, olha como é que a vida é. Hoje é, não precisa mais do, da mídia, que é o um meio para você poder ter a informação. Sim. O Rubinho estava praticamente dentro do quarto do hotel com ele. Você estava muito... Não tinha nem família. Estava o Dudu lá e você. É, não, tá, ele estava... Tá, tinha o, o Dr. Dino Altman. Estava lá. A família estava lá. Já estava? Ah, no dia do acidente? Ah, não. No dia do acidente, então, não. Então, é isso. É. Não, acho é. que o Dudu estava lá. É, o Dudu estava é, tá lá. Tava Dudu lá tava e lá, você. É. Então, eu Dudu... lembro do Dudu Massa, né? Não, do Dudu Barrichello. É, o Dudu Massa tava lá e isso, eu lembro é. de você já postar no Twitter. É. Então aquilo já tipo, porra, tá tudo bem, o cara tá fora de perigo. É, é. Você era o, a fonte de informação. Agora voltando para a Fórmula 1 atual, Robin, teve essa última polêmica na Inglaterra do Hamilton com o Verstappen. Com o Verstappen. Da punk? Como é que é? Como é que se avalia isso aí? na verdade ali eu fiz. eu estou fazendo no Instagram uma live que eu faço um ba chama ba batendo roda com o Regi que eu falo com o Reginaldo uhum, Leme para muito legal para você no trazer, Twitter no Instagram. no Instagram no Instagram no Instagram e aí é, toda segunda-feira uma hora da tarde a gente sempre faz tá e tá cada hora mais legal porque assim a gente tem convidados a gente tem né, uma chance uhum. da, de, de explicar um pouco o que está acontecendo porque é duro eu que fiz televisão é, pra, né, sofreu assim, né você, você não, se sentiu pânico ali não, né você não consegue <laughs> você não consegue <laughs> às vezes explicar em tempo tudo aquilo que tem para explicar é, e no é, dia seguinte é. é muito mais fácil então ali a, a condição técnica dos carros era muito diferente porque foi declarado que você faria o teu setup na sexta-feira de manhã e depois você classificaria e não poderia mais mudar então tinha uma previsão de vento, de chuva e não sei o que. A Red Bull entendeu que eles tinham que andar com muito mais asa. Então o carro fazia muito mais curva, mas não andava de reta. O Hamilton, sabendo disso, já pelo dia anterior, falou: a minha chance é a primeira volta. É do ou dai. Entendeu? Então eu vou ou não vai dar. Vou para cima. E aí, quando ele viu que o Verstappen deixou o espaço para ele. Ele, porque se o Verstappen perde a posição ali, ele não recupera também, porque ele é rápido nas curvas, mas ele não conseguiria passar na reta. Uhum. Então, cara. Foi... Quer os pontos de ultrapassagem? De ele uma. fez o que você é. fez, fechou o e. Não, ele assim, ele Socou deixou um espaço, mas o Hamilton alargou um pouco demais. É. O Verstappen poderia ter levado a curva um pouco mais longa também, porque mas não ia saindo... para fora ali, não ia para fora. Pode... Ele sairia para fora, mas ele ainda conseguiria manter a ponta na, na minha visão. Mas de qualquer forma. É muito fácil apitar depois que o pênalti foi batido. Então, ali, os dois têm responsabilidade pela coisa, mas a minha ainda, eu falo que o Hamilton poderia uh, ter, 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 ter tido um pouco mais de tranquilidade. Deixou a colisão, né? deixou bater. Não, não a deixou. Famosa, a malandragem, deixou o não, pezinho, para ver se ele tropeça. Não, não, não deixou bater, não. Ele, ele, ele só calculou a entrada de curva, porque o muro estava ali também, e ele alargou um pouco demais. E o Verstappen não estava esperando por isso. Não sei, eu, eu acho que muita gente também ficou puta. Eu, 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 eu achei que ele... Deixou foi o... meio não, sujinho? Não, não. não, deixou o carro, não. deixou, deu dei uma dar cor, deixa ela Então por que ele tomou uma punição? Só para fazer a... Porque, porque ele ah, aniquilou um companheiro de, de prova. Então, ele não, então foi um acidente, não foi ele. Não, mas é que o acidente foi com ele. Então quando você bate e tira um outro competidor da prova... É, independente se seja um, um acidente de prova, se os dois ficam na pista pode, pode ser calculado. Se um sai da prova, é quase certeza que um é culpado, que vai ser analisado como um tendo culpa. Entendi. Só porque se, ele acabou se, se dando Silver bem, Stappen né? Porque volta o Hamilton o em terceiro, se o Verstappen, na escapadinha em volta em terceiro, pode, a, ali poderia ter sido analisado como um acidente de prova, uhum. entendeu? Mas como ele Mas bateu? Como tirou ele, né? E, não. É. E, essa, e essa discussão. Meio que pra não. Deram a punição pra. Essa discussão vai, vai longe ainda. É. Vai longe. É porque eu achei que 10 segundos ficou barato pra ele. Eu acho que ele tinha que, ter dado, um, tinha que ter dado um stop and go. Vai longe, vai né? longe. Tem essa coisa do stop and go, que aí a punição é braba. Porque além. Braba. É porque aí além mais dos 20 é. segundos. Tem que né? passar ali, parar, odiar. Não, apesar que essa não, né, Rubens? Ou essa pode dar na hora que o cara vai pra não, boxe. você tem 5, você tem 10, aí você tem drive through, daí você tem stop and go. Entendeu? Você tem toda uma uma. Você uma... acha que a punição foi justa? Então, você não foi barato, ficou Agora, barato. Ficou se, barato. Ele, se ele não tivesse ganho, você fica, você ganhou e o outro ficou na parede, deu uma sensação de que, meu, ele puta, se beneficiou. Puta sacanagem, entendeu? É. Então tem gente lá, os dirigentes falando que assim, então beleza, eu tenho meu carro, tenho 19 competidores, eu mando todo mundo para a parede e eu vou tomar 10 um, é, mais 10 mais 10. Mas não tem mais ninguém na pista. Duas horas, eu vou é, dar tempo é, de, eu, de eu fazer isso é. ganhar a prova, entendeu? Então, mas é que você está falando do negócio porque o Hamilton teve a sorte do mundo de não ter é, quebrado o carro dele. E outra sorte do mundo, você viu a, a última sorte dele? É, mas é que ele Do ele carro é, do Fett agora? Ele é muito competente. Ele foi competente. Em segundo, caralho. Ele é muito competente. Sim. Ele, ele corre Sim. demais, né, velho? É Essa competente. última corrida, é você bom, tá de brincadeira, é bom. né? É assim, eu calculo, eu faço assim: tem pilotos de Fórmula 1 bons, muito bons e fenômeno. E o fenômeno entra numa regra de 1 a 10. Uhum. O Hamilton é o fenômeno 9. Você acha que ele é o maior piloto de todos os tempos? Então, é difícil você comparar ele com o Senna, porque agora a gente fala, pô, como é que é? O Senna é o maior e tal. Então, nós somos brasileiros e a gente sempre vai falar por isso. É. Mas, enquanto você não colocar é, o o piloto Alan Prost da época sentado no mesmo carro que o Senna para ver, uhum. a gente não pode falar que o Hamilton pode ser melhor Então não dá para medir. Não dá. Não, eu, dá, eu, não dá. Eu acho que tem um jeito. Se o Hamilton ganhar o oitavo título esse ano, ele é o maior de todos os tempos. E acabou. Por, por Como ganho, o Fangio é. era. Ah, Exato. o maior. Ou o Senetri. É mas o Fangio é penta. Mas por exemplo, quando, quando Senna, na sua época. Se for né? por quando, título, é isso mesmo. Quando, quando o é. Senna é. falava do Fangio, por exemplo, ele falava com orgulho de que ele viu aquele cara sem cinto. Não tinha cinto. Sim, os caras rodavam e caíam fora do, Exatamente. do, Sim, do, mas do, do carro. Exatamente. Dentre todos os outros pilotos, ele era o melhor. Sem dúvida nenhuma. Mas o Senna falando que nunca ninguém ia chegar no nível. Do fangio. O Senna não se considerava no nível do fangio. Você não entendia então, pouco, né? Você entende? É uhum. difícil fazer um. Ele fala, pô, o carro era muito pior e o que o, o, o feito do cara, né? Exatamente. Né? Mas e aí, esse ano você vai apostar em quê? quem? Eu em quê? acho que para, para o bem da, da Fórmula 1. É, seria o legal Verstappen. Que o Verstappen ganhasse. Também acho, eu acho. também, tô na mensagem. Porque aí quebra um. Hegemonia, um, é, aquelas coisas. acho que seria legal. Eu acho que pode acontecer. E você soube do episódio do. Puta, eu fiquei sabendo disso aí. Ficou um dos bastidores. Estava eu jantando. Do ano passado, que o Hamilton obrigava os pilotos a ficar de joelho com a mão pro alto e o. E o francês mandou ele. <laughs> O Grorgian, numa dessas aí, falou: fez um dia, no segundo, que o Hamilton ele começou, por causa do Black Lives Matter, ele começou a obrigar os pilotos a ficar de joelho com a mão pro alto. Toda a corrida. É mesmo? É na segunda, você não ficou sabendo disso? Não. Eu não. Isso é muita política, velho. Eu tô. Ah, então beleza. Então não porque... quer tocar nesse assunto. Não, do... não, não, não. Não, não dá para saber. Não, não, eu não... Mas você não soube dessa história? Não. Puta, o que chega de, de notícia no Brasil. Mas é um... foi na TV que eu vi isso aí. É, então eu não tenho certeza. Que teve uma treta do Grogian com o Hamilton. Agora precisa é, saber você se me é falou, verdade. Gente. Eu te falei, não falei? Falou. Que o Hamilton ele tava fazendo um, um tipo um rito pra que todo mundo Sim. ficasse de ele joelho, é bem... Ele é bem Engajado. É. E o Grosjean, tipo, falou: Mano, vai pra puta que pariu, mano. Fica aí fazendo seus bagulhos. Aí deu uma treta dos dois do Grojean com o com com, Hamilton, com Hamilton. É. é, mas cada um tem que seguir a sua, cara. Eu Desde que acho. todo mundo seja educado e Mas obrigar o próximo sim. a fazer os bagulhos. É não, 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 não pode, E aí não tem. Um é a história, a história, história é essa que chegou, viu, Rubinho? Tá essa tá foi a história que chegou. Agora, o boleto uma... vai, por favor, você como... Não coisa? pode, ir, pode. Ir. Não só entender, tipo, você vê que é nítida a tua alegria quando você vê teu filho dirigindo. Uhum. Você fica numa felicidade e tal. E o Fefo não quer saber de correr. O Fefo, o Fefo gosta. O Dudu ama. Ele gosta de futebol muito, né? Um corintiano roxo. É, não gosta muito, então. E, né? e aí, puta, ele, ele teve a, assim, a força de chegar para mim e falar meu pai? Porque que ele eu... começou uma época a andar também. Não, ele andava muito. Andava muito de kart. Né? Ele vai fazer um treino de fórmula agora, porque ele vê o irmão andando e dá hum. vontadinha, entendeu? Mas eu falo para todos eles, cara, não faça pelo seu pai. Não seja o que Você nunca foi um cara não, que meio Nunca. Nunca. O cara tem que fazer o que ele gosta, vontade entendeu? Dele. Até porque quando o Dudu foi convidado para andar de estocar, eu falei para ele, cara, a bucha é, é pesada, hein, meu, não é. Você vai ter que, ir. entendeu? E, e para eu ter certeza que você pode aceitar isso, eu não posso ver você triste, eu não posso. Você tem que estar tá engajado e com raça, com gana. Pra ir pra cima, entendeu? E hoje, então... qual que é o caminho tipo, pro Dudu chegar numa Fórmula 1, 2? não é tentar arrumar. A Toyota me ajuda muito, uh -huh, muito. Uh -huh. Então, tentar ingressar... Ajudou, ajudou também tá o massa. A, a Toyota ajudou o massa. <laughs> Aonde? Aonde? Esqueceu, pô? A Toyota ajudou o massa. Na junção, o que aconteceu? Ah, Foi a Toyota. Toyota. Ah, Foi o Batoyota. Do, do, do Glock. Timo Glock. É verdade. Mas a Toyota me ajuda muito, principalmente a Toyota Argentina, junto com o Brasil. Então, a, o próximo passo o Dudu é andar de Fórmula 3, pra, que é. É um passo antes de andar, chegar. É vai, dois passos uma, antes vai de. vai Europa. Fórmula 1. Ele tá na Europa já. já é tá o, ele tá de Fórmula Alpine, é. É uma, uma antes da Fórmula, 1, da Fórmula 3. Entendi. E aí, Fórmula aí, aí vai hein? ser F2, aí que vai um ser show de bola. Né? Mais um e o um moleque lá chique, tá apanhando, hein? tadinho, o filho do Schumacher, né? Tá sofrendo um pouquinho. É, mas né? o carro é ruim, só que assim, ele tem um, um ah, companheiro o... de equipe ruim. E aí, isso, é, Engraçado, e é. na Fórmula 2 ele era tão bom, aquele moleque, né? Mas então, a gente aí tem que buraco. Esperar é mais embaixo, o cara andar de carro é. bom, né? Não dá para saber. É o que eu sim, falo, mas eu eu nunca aquele me esqueço, Mas aquele moleque era bom. Acho que até queimou quando o Zonta foi a Fórmula 1. A primeira corrida, o Galvão, mas falou tanto dele. Mas tanto, <laughs> secou, Secou. Acabou a carreira tem do cara. Tica. tem rica Olha, esse o maior moleque, piloto ele fez Cidão. Exatamente. Olha, esse cara vai esse ser um monstro. Esse moleque veio não sei de onde, fez isso. Puta, esse fenômeno. <laughs> Deu três voltas, quebrou. Não fez mais nada na vida, cara. Falei, puta Ele tá na não tá ou não? O qual? O Zonta, o Zonta já correu, né? Os Zonta? Hoje em dia. Não, o Zonta corre. Corre. Tá vendo como é que eu assisto? matar matar né? de que opala não ele tá na estoque lá <laughs> o zonta tá <laughs> ele tá... O, o não Jorim. mas aí que tá mas aí não, é, o bola corre, isso, eu acho que se aposta né Rubi? porque se dá certo tá vendo eu falei eu é, não falei é, mas tem muito disso é cara. mas tô dizendo, mas você não pode pô caraca espera espera ver um resultadinho né irmão é mas é que isso aí é, é muito difícil né quando você tá lá eu, eu realmente provei é, né? assim é. vou te falar teve teve assim a minha primeira Abertura, quando eu fui fazer assim, bom dia, amigo da Globo e tal, não sei o tinha dois pontos. Um era do é Bahrein e é o outro desgraça. do Rio. É uma desgraça. <laughs> e aí o cara falou assim: 5, 4, 3, 2, 1, é com você, boa sorte. O outro veio e falou assim: não, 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 não. Não, já fudeu. Aí eu fiquei dando aquela olhada, eu falei assim: cara, eu vou dar um sanduíche xixi ou vou ficar parado Isso e é uma o cara bosta. lá na televisão falando: vai, vai, vai. Isso fala, é uma bosta. Fala. Então eu falei: vou falar. E aí falei, e o cara falou: puta, mandou bem porque. Entendeu? É difícil pra o caramba, Rubinho, né? eu, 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 toda vez que eu via você de manhã ali né, com a Mariana, né? Com uhum. a Mariana, eu olhava para você ali e eu falava assim, caralho, eu, eu tô me identificando muito com o Rubinho. Por quê? Era a nossa dificuldade na porta das festas. Ah, eu me, você, eu você falava, não sabia se falava não, ou o não? o teu, o seu... Não sei te explicar. É, o seu, Eu captava o teu sentimento. E uhum. eu falava, caralho, o que o Rubinho tá sentindo agora é o que nós sentimos na porta das festas. Porque você tinha horas assim, bom, ele tá ali, eu não sei se eu posso falar com ele, Que o piloto tá sentado naquele momento, faltando cinco minutos para largar. É que o cara ficava apitando, devia ficar apitando para você também, fala com Não, ele nosso não jeito. tinha pito nenhum. Não, a gente, isso eu não sabia. É, o cara falava, fala, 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 fala. Aí eu falava, não, o cara tá ele concentrado. Tinha ponto, ele tinha ponto, ele É, porque o cara falava para mim é. assim, porra, vai, fala com massa, pergunta se ele já assinou o contrato. Eu falei, cara, eu não vou perguntar. Tá cinco minutos do. Largada, é, que é porra. Largada, se Eu vou perguntar que o cara assinou o contrato. vou tirar a puta falar, atenção do Então cara, ele é. Tava igual a gente mesmo. O diretor acelerava e a gente tava naquela situação. Então aí eu via, eu falava, cara, que merda. O Rubinho tá muito numa situação de merda porque ele é amigo dos caras. Só que esse momento era tão complicado. Situação de bosta. Situação de, de, bosta, de bosta. De bosta. Porque aquele momento é tão complicado porque o cara não quer falar. Né? Ele não quer dar uma entrevista. E ali parece que você foi um, um cara usado para furar essa, esse ritual é, mas ali é do que eu piloto. Sou, como eu sou muito amigo da galera, então eu conseguia. Você, vocês não sei quantos a gente não é amigo de ninguém não mas então não sei quantos inimigos vocês muitos viram, né? mas muitos, eu... muitos não sei se tinha inimigo mas ninguém falava eu com nós. Me... eu eu mesmo é... nossa eu entrava pela porta dos fundos total quando eu sabia que vocês estavam lá que eu falei Sim. Nossa <risos> senhora <risos> eu imagino fora eu imagino. e eu não sou de sair muito né então... Eu imagina é, ali ali a gente colecionou com você várias emoções várias esquisitas. emoções Sim. bom Vamos fazer o seguinte, Bola, tá chegando lá. aqui no final. Vamos ler aí o superchat da galera, a pergunta opa, da rapaziada. Opa, ah, daqui opa. a pouco eu tenho uma surpresa pro Rubens. Tem, tá? Eu quero que ele eu autografe meu. Minha aqui pra minha irmã, mas eu tenho uma surpresa. Daqui a tem pouco. Tem uma surpresinha pra boa, ele? Vai te dar um cachorro. É, dois. É por Cada um cachorro tá presente de igreja. já avisou? cara leva um cachorro pra casa. Você já avisou? Puta bosta cagando, mijando. A pessoa vai te dar um É, O cachorro já caga no carro. Olha, esse é um cachorrinho Puta pra boa. você que mora sozinho. Olha que ótimo. Que legal, o cachorro um gato, que gostoso. Puta na Comendo a sua bosta. casa. Então você que participou do Super Chat chegou a hora. Vamos aqui, a mensagens. Deixa cadê azul. Ah, da live passada, boleta. Ah, perfeito, perfeito. As mensagens em azul foram que. Ficou da live passada. Fica, ficamos que a turma não botou o texto. Não botou o texto? Isso. Acho que foi um, um problema ali do YouTube e a gente já tá aqui para resolver e sanar Isso todo. mesmo, isso Bruno mesmo. Bruno Fontana Moraes, parabéns pelo programa, está sensacional. Ô oh, Brunão, obrigado, irmão. Abraços. Valeu, Brunão. Tá bom, Brunão, um abraço. Bruno Gustavo não é Lopes, fala, Carica, sou fã de todos vocês. Carioca, adorava quando você ligava para os artistas imitando Silvio Luiz. O diálogo era sensacional. Mara. E o pessoal. Mara. Caiu igual a Pato, tão perfeito quanto você imitava. Henrico Bueno, bola as duas aí, pode ir Henrico Bueno, fala boleta carica, sou muito fã mando um feliz aniversário pro meu irmão Vitor Bueno, Vitor Bueno feliz aniversário para você, tudo de bom valeu, e dá a xingada nele também por favor, Vitor Bueno você é um corno maldito, filho de uma cadela <laughs> muito bom ver vocês juntos abração, muito obrigado meu velho Henrico Bueno, valeu Fer Silva, salve bola queria poder ser rico para poder doar mais se fosse rico, te daria um avião. Porra, obrigado, Fer. Mas você já doou muito aqui. Seria ganhar um jatinho meu. Ah, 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 ah. Tem dia piada. <laughs> um jatinho, é. Branco. é. Um jatinho, é. Uma, é uma besta, né? Dá um... para sua mãe que ela gosta, Fer é, tem, Silva. Tem, tem um gato ali na respiração do, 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 do bola, você viu? É, uma pigarra. Fumei pouco tempo. <laughs> Rafael. Fumei só 750 milhões de cigarros. <laughs> Rafael Hubble de Oliveira. Rubinho. Por muito tempo eu entrei na onda de parte da imprensa, mas hoje, mais velho reconheço que você foi um puta piloto e que você merece mais respeito por parte dos brasileiros. Boa, boa. Monstro da F1. Obrigado por tudo, Rafael. Obrigado. Rafael, pode mandar um abraço, Rafael. Pro Rafael. Obrigado, não Robô de Oliveira. Eu, eu me emociono quando, quando eu ouço uma coisa assim. Eu é acho, legal, é legal. Acho que na vida a gente a gente pode acertar, a gente pode errar. Todos nós, né? É, os nossos momentos são, são diferentes, são, são todos assim, mas é, a gente reconhecer algumas situações nos engrandece. Então, obrigado e parabéns. Valeu. Boa. Karen Borchalz. A Karen, Karen é nossa Puta, querida. Do choro ao. Olha a pergunta. Rubinho, você já peidou dentro do cockpit? Peidou? E a sua cagou. equipe ouviu pela rádio? Você já Não, só... não aí eu tenho que abrir <laughs> o rádio e. E botar no, no toba, né? Não, e botar o microfone não, no, no briefing. Porque no briefing você. Mas cagar e mijar já? Não. Cagar c... não, mas mijar. Não, já? cagar não dá, porque você está apoiado, não tem como. <laughs> não vai <não, não risos> cagar não tem... na roupa. <laughs> Você não lembra o que é impossível, Mas... impossível. É cagar de bruxa. É, é verdade. É, ele é. falava, não, é, tipo, é nossa, não, não falava ele pure que é ele é. um o pano. tá assim. isso aqui o carro, aqui, o volante aqui. Aqui foi caguei. <laughs> Já Pô, soube não de chorro. Né, alguém que se cagou dentro carro, não? não dá não, muita chapada a história. Né, Mijadinha, beleza. Não, eu agora no rally, por exemplo, eu, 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 eu fiz o rally dos sertões, uhum. na, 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 A cadeira tá boa. Arrebenta mesmo. Mas não sou eu, a cadeira é boa. Murilo, agrato, obrigado, Murilo deixa o cartão é <laughs> deixa, deixa. quando quando eu tava no rally eu saí na, na, na segunda hora de prova assim eu falei pro, pro navegador falei irmão me fala uma coisa quando é que a gente para para fazer um xixi ele falou não aqui não para ele falou: Ó, manda aí que daqui a pouco tem um, um rio. <laughs> ah, Foi você assim, lava no rio. Aí, e, nossa, tá quentinho. Assim, dá pra... <laughs> ah, é. Gostoso, falei, oh, né? Rapaz, delícia. Do céu. Aí passei no meio do lago. Nossa, você sabe que eu tava com um amigo meu voltando de uma viagem do Pantanal. A gente veio de avião, um motor. Você sabe como é que os caras fazem xixi, brother? Abre uma... a porta. Não levam a fralda. Mija na fralda. Mija na fralda. Olha que bonitinho. Cara, bota a fraldica, bonitinho. dá uma mijada na fraldica Joga a fralda fora? Não, a fralda daquela inchada bonita ele guarda Puta, no lixo. Que nojo. Que não, nojo não. Vai mijar é, na roupa? Não dá, é. Bota a linguiça na Ou fralda. Ou compra um avião melhor, <laughs> um avião melhor não, que um banheiro. Não, avião. Cara. monomotor com banheiro? Não Pô, tem, não como tem, não tem. não Então, pronto. O banheiro é mais pesado que o avião. Aí eu falei, é. porra, quando tá de fazer xixi, ele falou assim: temos a fraldinha. Ah, falei, Olha lá. que maravilha. Show de bola. Temos aqui, ó, Pedro Pedrão. Rubinho, andei nas 500 Pro com você nos últimos dois anos. Você é fenomenal. Você acha que o Alonso, hoje, com um carro ponteiro, brigaria por título? Sim, sim. Obrigado, Pedro. É uma, é uma honra correr as 500 milhas, estar lá com meus filhos e correr com, com, com muita gente. Eu me sinto realmente um brasileiro, assim, sabe? Correndo com, com todos vocês. Mas a minha opinião é que sim. O Alonso, hoje, num carro competitivo, com tudo que ele já mostrou com a volta dele, ele estaria lutando por título, sim. Ele correu muito domingo, hein? Mudou muito. Nossa né? Senhora. Achei que ia até pegar um podzinho eu ali. Eu também achei. Porra, torci muito para aquele. Mas ele é arrogante também pra caralho. É, Quem né? ele tem o um jeito dele? O Alonso. Né? Puta piloto ah, arrogante. É. Arrogante pra caralho. A treta dele com o Hamilton, lembra? Os é. dois jogaram o título fora. Jogaram mesmo. Acho que eu quero que a Ferrari não queria, de repente, com você e com o Schumacher, né? É. Olha que legal, dois pilotos quebrando, acabou o título, perdeu o título perderam, e os dois perdendo. Os dois perderam o título. E tinha tudo para pro Alonso ganhar aquele título, é, né? É. Carrinho bom aquele carrinho, acelerava. E o Hamilton nem aí. Era o primeiro ano dele, né? Então já deu umas mega merda. Ele é. o Alonso toda a corrida se batiam. Temos mais uma aqui, Michael Almeida, Rubinho, você lembra da o, o da 80ª vitória do Brasil na F1? É um dia que eu nunca vou esquecer. Octagésima, eu não sei, eu, eu ganhei a centésima. Centésima, ele mandou errado, centésima. Duas semanas atrás assisti toda a corrida com meu filho de 13 anos. Fale um pouco sobre esse dia. Então, eu não sei se ele está falando da primeira vitória. Que a Alemanha, com Alemanha pode ser a octagésima, é aí, tá eu, tenho, é pior, eu não tenho certeza, né? porque é, vamos pensar, eu ganhei 11 e o Massa ganhou 11. Isso. Você sabe o nome dele? Não é piada. Nikael. É. É, então não, eu não tenho certeza, mas assim, de qualquer forma eu te agradeço. Se você estiver falando da, da prova da, da Alemanha, né que foi no ano de 2000, essa foi uma prova muito marcante, porque foi ali que eu tomei a decisão de peitar. Então o diretor falou assim: cara, vem pro box que tá chovendo. Eu falei, não, não tá chovendo. Ele falou, bom. Você é bem doido, mas se você for doido consciente, você vai ganhar. Beleza. E foi assim. Entendi. Boa. A, a, a equipe também fez uma dessa e o Fettel desobedeceu o domingo, né? Você viu isso aí? Domingo ele deu um. Ele, ele deu, deu uma. Um... Não, vem pro boxe. Não, vamos pro boxe, não. O carro tá andando muito. Eu tô numa vibe boa eu não quero perder a vibe. É, pode e ser. Deu certo, mas aí alteraram o combustível, né, bebê? Pois é, teve alguma. Era uma, uma mijadinha no, no tanque. Era é. azulada... essa história ainda vai, vai vir à tona. Não sei, não sei exatamente o que aconteceu ali, porque normalmente tem combustível tem não tem não tem agora o carro está é... tá na mão da Fia que eles estão fazendo outros tipos de exame entendeu não tem não faz muito sentido aí é você que quer dizer é tudo bem o estocar ele tem dentro do tanque ele tem umas esponjas entendeu então você aperta ela sai sai combustível então você tem como provar alguma situação uhum. mas o Fórmula 1 eu não, não sei como é que é hoje, hoje em dia, mas é tá esquisito. É, disseram que o combustível estava alterado e por isso que ele está desclassificado. É, qual foi aqui Cássio Botelho? Qual foi o grande diferencial entre pilotar um F1 e um Fórmula Indy de chassis da Lara? Olha, Cássio, são carros muito diferentes, né? Tem um peso muito diferente. Um carro, o um carro de Fórmula Indy é um carro muito pesado, não tem volante, não tem hidráulica, não tem Não tem hidráulico? Não. É aquele aquele é pesado. Dura um ferro não, mesmo? Dura é no não, ferro. E assim, a experiência do oval é uma coisa... É, é muito doido, assim. Você caiu muito, fora muito logo, doido. né? Você é, falou, vou morrer eu, aqui eu, nessa eu, porra. Eu, assim... Eu gostei, mas não, não me apaixonei. E aí, quando, com os convites da Stock Car, eu falei, cara, esse é o meu caminho. Eu sempre queria. Sempre Você chegou quis. a ter convite para Stock Americana dois anos? Não, não. não. não na, Nascar é muito não americano. Jeito. Você viu, tá. o Christian foi lá, é, andou bem, é, mas, é. meu, anda um ano, dois anos. O Nelsinho também andou lá. Nelsinho. Já vaza. O, é. o, o Nelsinho nem chegou, acho que, na top. E, assim, o Montoya andou um pouco mais, mas, meu, é latino. Mas o cara manda, manda vazar. É entre eles, é né? uma coisa meio caseira, né? Meio caseira. É um, uma corridinha caseira que o cara para o home. É, mas o cara corre um... todo fim de semana, né? Todo Engraçado fim de semana, isso. É. Cê, entendi. Bom, tá aqui, ó. Tem mais aí, Carica? Temos! Hum. Se você não se importar, Rubinho, tem umas perguntas aqui. Eu, eu preciso só daqui a pouco fazer um xixi, mas tá bruto. Mas já tá acabando, tá acabando. Vamos lá, pra tá. gente encerrar logo. Fala, Carioca. Quer fazer agora não, ou não? Não, não, Eu não, leio não, não. os anúncios aqui. A gente não, vai não. lendo. Pode ir com anúncio não, não, aqui. Pode ir cagar. Não. Tá... Também não tem erro. Meu. Fala, Carioca. Bola, Rubinho. Manda um salve aqui pra equipe de automobilismo virtual VEX. VEX Racing Brasil. Vem correr com a gente na Gran Turismo Esporte, Carica. Rubinho, um abraço. O André Pise, é bom saber, Vex. Eu tô querendo voltar a correr. Eu tô desde setembro do ano passado, parado quase um ano. Eu tive uma lesão, Rubinho, de nervo ciático no asiático. do cockpit. É mesmo? Nervo asiático. Pois é, cara. <laughs> nervo asiático. Eu, eu, Pegou. Eu, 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 a perna esquerda eu é freio, certo? E aí, eu, eu, eu pinçou o nervo bem no meio da bunda, velho, no cockpit. Caramba, que parado você fica, ainda. É porque você fica tenso ali, às vezes, naquelas corridas. Depois você entende porque o burro saiu mancando. Imagine, tadinho. É, é. Eu tô com o nervo até hoje, desde setembro é do ano passado, eu não sentei mais no cockpit. aquela cara. pinçada. É, cara. mas então você mude a posição de, de guiar, tá? Porque a gente. É o é um movimento repetitivo. Machucando sem você entender uhum. Entendeu? Aí toma um remedinho e fala Não, tá beleza tá. tal tô Mude errado. a posição, entendeu? meu eu, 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 Fica de ponta cabeça Até hoje eu tô sentindo Eu, tô, eu olho pro cockpit assim, eu volto ou não? Uhum. Aí lembro da dorzinha que até hoje me atrapalha E eu falo, cara, não, não dá pra voltar Mas eu quero voltar E eu vou correr lá com vocês na race Eu vou fazer o Bruno do Carmo Postinha? Postinha? Com o Antônio Canaã E a gente vai correr na race junto. É nóis Postinha de cortar o cabelo ou não? O que que é? Postinha? Eu não posso Cortar mais apostar que ele não nasce ah. nunca mais. Ah, mas você fez transplante não. como eu? Ah, mas tô bruto. Você fez transplante? Fiz. <laughs> eu fiz também, mas você fez há muitos anos, Muitos né? anos. Na época do talho aqui? Talhão. É, eu já, graças a Deus, dei sorte Estamos de pegar Estou muitas verdades aqui. Que bom, glória a Deus. <laughs> é, glória, é. glória a Deus. Uh, bora tomar uma. Olha, eu conheci o Rubinho em uma gravação de um comercial da Nokia, uhum. na região do Alfaville. Era um comercial que ele fechava a capota de um carro conversível e dizia que ia chover olhando a previsão do tempo no celular. Sou o André. O André, obrigado. Eu fiz, eu, eu trabalhei bastante né, com, com essa coisa. Hoje eu tenho o meu canal do YouTube, o Acelerados, e eu devo muito a todo esse aprendizado que eu tive é, com, com os comerciais, com as coisas. Eu fiz bastante coisa né, de televisão, então me identifico bem. Beto Lacerda, ele fala aqui, ó estar correndo na categoria mais competitiva do automobilismo nacional em uma ótima equipe com o Tony na mesma equipe é o tal chegou lá e hoje está curtindo frutos deve ser legal demais trabalhar com o que gosta com um brother que ama verdade verdade pura assim, sabe eu, eu também o é um filósofo hoje assim mas você está eu... fazendo um padre. está emotivo é? mas é isso aí o bom da vida é a maturidade <laughs> é. É o nome disse é maturidade eu tenho eu tenho tanta gratidão por é, viver momentos expressivos, né? E, e eu acho que é, tá com o Tony na equipe e com meu filho correndo junto comigo, Por... opô, não tem não tem coisa que um pai pode possa almejar mais. Botasso Rosini, que ele fala o seguinte: Salve Bola Carioca, Salve irmão, fã demais dessas três lendas. Minha primeira emoção na Fórmula 1 foi com a vitória em Hockenheim em 2000. Rubinho, você acha que teria tido mais chances de título? Se tivesse ido para McLaren. Eu vou falar é, Então, isso, isso a gente tocou né, nesse assunto. A gente. O C na vida, é. ele pode. Se minha tia tivesse pinta, era meu tio, né? Então, <laughs> Exato. É. Então, mas eu. Cara, você tem chance a chance de virar para a esquerda ou para a direita. Né? Essa é a tua decisão da vida. Então, é, quando você toma a decisão errada, você tem que arcar com todas as consequências. Eu fui muito feliz na Ferrari. Muito feliz. Aliás, eu, eu, eu fui muito feliz com tudo aquilo que, que, que eu fiz dentro da Fórmula 1. Então, se tivesse que refazer, mas você sabendo já o resultado, putz, eu não teria ido para o Williams. Daí eu teria assinado com a McLaren, entendeu? Ah, é, pô, daí eu ia é. correr com o Hamilton. O cara era, era melhor que o Schumacher. Bom, aí. Mas a nunca a gente... te procuraram lá nenhum sinalzinho não, de fumaça? Antes, da, quando eu assinei pelo Williams, mas eu já tinha assinado. É, foi Não, não mas na eu, eu... época, lá, no meio não, daquela lá, confusão. Lá em 95. Teve, teve um, um lance, um Garagateca. o contrato era muito ampassante cara. Porque você lembra que o Mika Hakkinen é, era terceiro piloto e só entrou depois que o Michael Andretti Eu lembro, deu voltou. merda. O é, meu contrato poderia fazer isso. o Michael isso. seis voltas numa temporada, né? Então... Porra, lembra que merda isso aí? Não, eu só poderia batia. Foi eu, meio mico eu, né? eu poderia mico guiar total. como poderia é. não guiar. Então eu falei, é, cara, eu não mas quero mas isso. Eu acho que o, o, o André te olhou, foi como você viu a Nascar, é melhor eu voltar lá pro meu carrinho duro. Ele falou certinho. Exatamente. Né? e falou, isso aqui não é pra mim, isso aqui é uma outra galera, é uma outra tribo aqui. É isso aí. É outro carro, é outra concepção, né? É isso aí. É. Ó. Fala, Carioca, Bola, Robinho, vocês são ícones no Brasil. Eu queria mandar um beijo pros meus amigos, o William Formigoni... E Diego Nunes, um abraço para vocês. Diego Nunes. Guilherme Batista. São figuras, velho. Quer mandar aí. O William Formigoni e Diego Nunes, um abraço aí para vocês. Sei, Será valeu. que o Diego Nunes é o Diego Nunes? É, Eu acho que ser, né? sim, deve ser, né? Deve ser, né? Um 70, tá deve tudo ser. certo. Um beijo, o <laughs> 70. <laughs> Gustavo Matheus, o Rubinho é um exemplo de pessoa que o brasileiro precisa aprender a valorizar e ter como referência de como vencer na vida. Exemplo de perseverança e boa, personalidade. Boa. Obrigado, Rubinho, bola e carioca, Gustavo Matheus. Valeu, Gustavo. Obrigado, Gustavo. Tá bom? É tá isso aqui, aí, ó. irmão. Gênero gêner Moreira aí. Gênero Moreira, Rubens, exemplo de piloto esportista, homem e pai. Sou fã incondicional. Obrigado por tudo que você fez por nós brasileiros e pelo nosso Brasil. Obrigado. Gêner. Gênero. F. Obrigado. O nome um, que não ajuda muito. O né? gênero é um nome... uma peça, né? Troca o gênero. Gêner. Gêner. Troca o gênero do carro. Fubu, esse aqui é o Fubu. É. Fubu, salve! Falando de cena em Brasil, nessa música tem uma revelação bombástica. Só jogar piquê Jorge bem no YouTube. Sei lá o que ele quis dizer, ser <laughs> desgraçado aqui. Ele deve ter uma paródia. É, uma paródia. Uma desgraça ele fez aqui. <laughs> Leonardo Pessoa. Rubinho, durante anos foi motivo de humilhação e de chacota indevida. Estão te ligando sem parar. É, filho. eu sei. Acontece, vai, vai, vai. É do poteiro, é do poteiro. <laughs> Rubinho, que louco, porra. Humilhação é, e chacota indevida. Eu Nunca destratou ninguém. Sempre honrou o Brasil. E esse cara, como piloto, é um monstro. Mas como homem, ser humano, pai, ele é incrível. Um dos maiores exemplos do, de honradez desse país. Porra, irmão, tá, Tô bonito, hein, você tá mandando você pra caralho, hein, bicho? Tá vendo, é, mano? Pô, que bom. Eu, tá vendo como é, fico... é que eu. Eu fico feliz pra caralho fico também. Feliz. É? Pô, eu acho que, eu eu que te no... admiro o cacete. No... F... no final, assim, a gente tem que... tem que. Eu sempre falei, né? Não vamos... O Senna teve que morrer pra gente puta, mandar carro de bombeiro pra fazer e tal. A gente gostava muito, todo mundo curtia muito, mas não vamos esperar amanhã é. pra gente ser feliz hoje, né? Eu claro. acho que, que não tem nada a ver comigo diretamente, mas tem a ver com o nosso país, tem a ver com, com uma série de coisas. Então... Eu acho que o momento é agora, não é amanhã. Boa, sim, é. muita coisa está acontecendo, muita transformação nesse país. É. Eu lembro do Manolo, agora ele me fez lembrar, né? O nó, nós vivemos num país de silvícolas. Você lembra o que ele falava O Manolo falava. Manolo, Manolo é do ele era do espanhol. Barzinho, lá é de Você lembra, lembra do Manolo? Eu tenho uma Eu, assim, foto. Querido, ele era espanhol. Querido, o você o... é um silvícola. O homem homem, o homem o <laughs> homem, é dele. Homem, homem. Eu tenho uma foto, eu, o Emílio e você, no bar comendo enroladinho. É, não. É. Eu no o bar do Manolo. Eu lembro de vocês falando. No Ele bar do Manolo. Assim, Querido, vocês são é sensacionais. Bom, agora vamos para os anúncios rapidinho. Leone Júnior tu fala... muito. Tá dando um problema no asiático, irmão. Certo? É, o asiático dói. Nossa, a é Morfética. É, Morfética. Cadu, Cadu, Cadu. Cadu. Renato, Cadu e. Chama os advogados. Fala bola, Carioca, Robinho. A B2. É, os anúncios aqui, Rubinho, a gente apoia o pequeno, pequeno negócio. Micros, e grandes negócios é aqui, ó. Fala, bola, carioca, Rubinho. A B2 TI Solutions é uma empresa fornecedora de equipamentos de informática e TI para empresas. Temos logística para entrega em todo o Brasil. Não importa o tamanho da sua empresa, nós podemos te atender. Entre em contato com a nossa equipe. Arroba B2, B2 TI Solutions. Tudo junto, arroba B2 TI Ti Solutions, tá bom, bola. Mais um anúncio aqui, eu vou fazer o segundo, você faz os outros dois. Tá bom. Fala bola, carioca, o Rubinho queria divulgar o insta de um asilo chamado Instituto Pro Mais Vida, São Sebastião, fica na Vila Carrão, zona leste de São Paulo. Rubinho deve se lembrar, já ajudou e visitou a casa. Ó, oh, que legal, cara. Eles, eles estão precisando de doações, tanto em dinheiro quanto em mantimentos. Então, já de largada, vamos dobrar a dose lá pro asilo aqui da Parada. Aqui é a porcote de papai aqui. É isso aí. É, eles estão precisando de doações tanto em dinheiro quanto em mantimentos. Arroba. Então vamos ajudar Anota aqui. Anota aí, galera. Ajudar. Anota aí. Lar Divina Providência. Arroba, tudo junto no Instagram. Arroba Lar Divina Providência. Eles estão precisando de ajuda para esse asilo. Boa, vamos, vamos Agora ajudar. Agora o bola. O O Itesc. Desempregado ou buscando uma fonte de renda? Faça um ticaracatica -tica extra realizando tarefas para grandes marcas no itesc.com.br. A startup que, que para você dar uma volta por cima, tá? Então, ó, você está precisando de fazer renda, aumentar sua renda, fazer um negócio bacana? witesk.com.br. O TESC, o Itesc, é W-E-T-A-S-K.com.br, tá bom? O Itesc, valeu, rapaziada. Oh, quem tá aqui, carioca? Quem tá aí? Aquelas Scute. coisas sex shop. Aquelas coisas. Eu, eu Você gosta muita de coisa. sex shop, Rubinho? Você compra uns perus, uns machocas. Eu voltei do Japão uma vez com. Não. Você não lembra? Eu, eu, <laughs> Você eu, eu, falou? Eu, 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 eu fui no, numa parte lá de, de homem, <laughs> rapaz do céu, mas tinha uns, uns é. trem... É, até esquentava, era legal demais. <laughs> o Itesc, o Itesc, eu tô eu meio é, até errado. Aquelas coisas, sex shop. Fala, pessoal. Todo dia é dia de prazer e sensualidade. Inclusive no Dia dos Pais. Muito bem. Por isso liberamos frete grátis para todo o Brasil nas compras acima de 99,90 em produtos até o dia 8 de 8 de 2021, tá? Parcele em até 12 vezes. Sem juros no cartão ou 10% off à vista. Corre lá, aquelascoisas.com.br, que é daquela pimentadinha? É, e a galera, na Relação? É, e a galera? Tem tem garacateca. Garaca os caras garaca cara mandaram um peru pra nós, pareceu o um cacetete da tropa é, mandaram, de choque, mandaram, velho. Mandaram três quilos de bengala, choro. Eu que rota de estádio. Que porra é essa, mandaram tá, tá chegando porra, aqui, a tropa de choque aqui. Porra, velho. mandaram um quilos de bengala, porra, peruca. A avó da avó levou embora, porra. <laughs> mandaram um double, um ópera. Porra, também. bonito, bicho. Vamos lá. Onde tava? Tá você levou embora, eu tô ligado. E você veio mancando dia seguinte? Me liguei <laughs> já. Anthony Moreira, Carioca, Rubinho e Bola em homenagem ao Dia dos Pais. Compre pneu continental. Cara, dá pra um pneu, Pô, eu tô, eu Maravilhoso. Passa tá com o carro zoado. Compre pneu continental com frete grátis acessando itamaratyonline.com.br. Itamaratyonline.com.br. Compre hoje mesmo o seu pneu continental na Itamaraty. boa, itamarati. boa. Ó, oh, o Diego Nunes falou que é ele mesmo, tá, Olá, irmão? ó Diegão é gente boa demais. ele mesmo, cara. Bola? ele mesmo. Ó, oh, o Ender Campos aqui, Rubinho, você é meu ídolo desde criança. Vou estar na Flórida em setembro e gostaria de tirar uma foto com não, você. Também não vai encher o saco Wender, do cara na Flórida, né, Ender Campos, San Francisco, Califórnia. Eu... Arroba Ender, underline, Campos, underline. É, é, só precisa estar tá lá, né, porque né? É. Agora, agora é, é Brasil. Tá aqui, ó, PDK Motors, fala bola, Carioca Rubinho. Somos uma loja de veículos Premium na boa, zona sul de boa. São Paulo. Então você vai anotar aí. Você quer conhecer carro premium? Curte. Arroba PDK, PDK Motors. Tudo junto, PDK Motors. E o salve final, o boleta vai passar aí. Salve final, mensagem nova chegando. Ah. Hugo Fonseca. Fiquei engasgado de 94 a 2000. Sua vitória épica na Alemanha me fez chorar muito. E sentir alegria de novo. Obrigado por ser um dos maiores pilotos e pessoas da história. Forte abraço. Depois do chefe é você. Obrigado. Aí, eu, quem mandou eu... foi o Hugo Fonseca. Obrigado, Hugo. Bom, Agora é surpresa. surpresa. Acabou de uma surpresa. De surpresa pra, ah, é? pra você aí. Deixa eu pegar oh, aqui. Vai. Isso aqui, bicho. Fala bola, pega lá pra ele. Traz aqui, Renato, Renato é, na trânsito, é na de casa, traz aqui. É irmão. do bola essa surpresa. É. Esse cara é muito gente boa, cara. E ó, ó, ó o careca. trabalho que esse Brilhou cara faz. A careca do Renato Vai ligado aqui, se liga, carica. Opa, mostra aí. Car... Ah, 6, 6, 1, que mesmo. lindo, velho. Olha que legal. É o lhe faz, ó. Olha que Olha lindo. Olha isso velho. aqui. Meu Deus. Esse obviamente é meu, né? Você vai autografar. Ah, tá bom. Ah, você não vai dar pro roubinho? Dá pro roubinho, bola. Irmão, você tá com uma pressa. Calma, caralho. Puta sangria desatada, <laughs> velho. Calma. Toma um remedinho de sucesso. Vai, dá tudo certo. <laughs> Então, Ricardo Barburo faz isso aqui. É um trabalho sensacional do Ricardo. Ele me deu um do Senna e um do Piquet. Foi o do Rubinho que era no dia. Tá bom. E Eu vou ganhar um. Você vai ganhar um. Muito obrigado. O Renato comprou um, o Ricardo. E tem mais dois para você levar para o Instituto Baiquelo, para você leiloar, fazer o que você quiser. Oh, obrigado. É, meu, é tudo com certificado. São obras assim. Ele faz, fez seis e acabou, não faz mais. Que legal. Cara. É numerado. Muito, meus parabéns é um pra tá muito Trump, bonito tá muito lindo, cara. Muito então, lindo. daqui a pouco você autografa. Esse aqui você tem que autografar pra minha irmã. Tá bom. Aqui, minha irmã ó. me liga e fala, ô, pede um autógrafo pro Rubinho. Eu falei, o Rubinho Pô, não é sabe nem escrever, vai, mais. Cara, mas, cara, quem dá autógrafo, é velho? Aí, aí, ó. Eu tô com a caneta. É, Os Oscar Schmidt me deu na Flórida. Puta, ó. essa caneta cheira a bosta, velho. Cheira a bosta, mas é, é mesmo. Mas puta, o cheiro passa. Esse é meu, dois, Ah, Esse é ah, meu. Tá aqui, não, não. é Essa é melhor? Essa é melhor? Então vai com essa aí. Essa cheira bosta, mas fica bom. Mas, é... Mas ela é permanente, né? a aquela... é caneta de cocô. <laughs> puta caneta ferida, né? ela cheira mesmo. Mas cheira infância, não é? Um pouco um é... colégio, Infância é tua, comia bosta, eu não. <laughs> Nossa. Pô, Nossa. cheira infância. Não, de hidrococô. infância né? do cara, o cara passou a infância na merda, velho. <laughs> ah. que que cheira infância? <laughs> ah, eu passei mesmo bola. Não, você não. Não você, cara. Eu passei. Bola na merda Não, direto. não. Não, é não. Vala família, família, cara, cara. com Vala -negra. Ô, irmão, obrigado, cara. Aí, Robinho. Se foder, Nossa. mano. Eu preciso fazer um quadro. Tem uma bandeira autografada e tem as luvas oh, que ele correu na malada. Aqui o que eu te falei, ó. Dá merda. Aqui, aqui o que meu amigo Gênesis. Depois ele pega de do céu. Olha ó. Aí, ó. Ah, ah. Olha lá. É, Corsa Pilota. <laughs> Corsa Pilota. O massa o já Celta autografou. Pilota. Aí dentro. dentro, não. Dentro, dentro. Aqui da, é é massa... pra ninguém ver. Ah, tá. Não, não é pra ninguém ver, pô. É pra ninguém ver. Não, Isso. não é pra ninguém ver. O Massa fez aí, você faz do outro lado. Dá a canetinha. Cadê a canetinha? É a branca ou a preta? Não, agora é a de bosta. a de bosta. Onde você quiser, Rubinho, fica à vontade. Rubinho e Vem de Rubinho. Pô, Ricardão, o mandou bem demais. Olha que puta quadro bonito. Ô, oh, oh, Rubinho, como é que você vê enquanto você vai assinando aí esses carros novos aí que não fazem barulho mais? Porque o teu carro era barulhento pra porra, né? Era bonito. Qual? O bonito. ronco da, da Ferrari. Os roitão, os V10. Ah, é. E hoje o carro não faz barulho, é só um... É, chiu. o povo não gosta. Eu, eu fui na e Hungria. Eu não o carro não faz barulho, cara. É só, é só barulho de vácuo. É só... que foi... Pra cê, húngaro ringue. Cê, tá, a Hungria foi, foi, foi a nossa co a conversa do dia, aconteceu tudo lá. Pois é, eu, eu tive a honra é. de não apurrar em massa de ir no Brasil, porque vai os amigos, aqui nem tem como. É. Eu falei, oh, oh, a fé. Cheira é bosta mesmo. A cheira bosta. Cheira é. a bosta. Olha que desgraça. <laughs> mas fica fedendo, mas passa, esse cheiro passa. Aproveita que, que dá aberto. pra minha irmã. Oh. Aqui, ó. Oh. E para mim Silvia. também aqui, ó. Para mim também aqui depois. Vai, Vem. Silvia. E eu fui, o Massa me deu, de, tive o privilégio nas férias do Pânico, falei, Massa, minhas férias aqui cabe, calham certinho com o Grande Prêmio de Húngaro Ring, que é o último final de semana de julho. Ô, Maninho, pode colar. E eu fui e ele não correu. Depois de 30 anos, não teve nenhum grid do Brasil. Foi Por que Aquela... Porque ele passou mal. Aquela corrida, lembra que ele ficou tonto? Ah, é verdade. Eu tava lá. Então quer dizer, eu fui na Fórmula 1 e não fui na Fórmula 1. Não, vai você apareceu lá. Não, mas não fui na corrida, eu fui não foi só no treino, ele ah, passou mal, foi embora, eu não fui na corrida. Eu fui ia na, na corrida amarradão. Não, cara. com a credencial de aço lá, obrigado, aquela irmão. porra, mas não, Ô, massa, o Marcel bicho, vai lá ver a corrida, eu falei, eu não vou, cara. Aí fui andar para Budapeste, que é sensacional. É bonito Ô, é obrigado. Obrigado vocês, irmão. Muito obrigado por tudo e que bom Oi, que a gente te amo. Zeramos O zerar também essas te amo, porra irmão. Aí, tá tudo certo. Não, obrigado pelo teve zerado, na verdade, a gente foi, foi, foi muito gostoso, é uma, é uma honra poder falar um pouquinho de, de Fórmula 1, poder falar das brincadeiras, das poder, história. poder falar da história, poder agradecer, poder ouvir muito o que, que a galera tem para falar, obrigado Isso tudo, é demais, por tudo. Você é demais, cara, tá louco. Rubim Barrichello. Aqui. Acabou. Obrigado, malvão. rapaziada. Até, até, até quinta-feira tem quinta. delegado Palumbo aqui. então vai ser bom também. Delegado Palumbo. Quinta bala vai comer. A bala vai comer aqui dentro do Tecaracaticast. E até a próxima, pessoal. Valeu, até quinta-feira, às duas da tarde. Beijo. Valeu,